this is full Vamos começando mais um Flow, eu sou o Monark, do meu lado, como sempre, o grandioso Igor. Salve, salve família! <laughs> e hoje nós vamos conversar com o cara que já derreteu muitas... tudo, na verdade, e já experimentou é, guloizemas e... Ai, experimentou o quê? Guloseimas Gulozaima. esquisitas e coisas do exército e fez experiências malucas e. e... agora tá pintando tudo de preto. Você viu? da hora isso aí, cara. É o <laughs> Vlad, da Hora secreta, e aí, cara. Satisfação, satisfação tá aqui. Finalmente, né, rapaziada? Eu é. vou falar pra vocês que eu sou um cara meio. <laughs> É. Eu dou uma fugida dos podcasts, geralmente, meu irmão. É, tá tem, certo. tem muita gente falando que não é uma boa aí no podcast, né? Que às vezes. Depende do podcast. É. Depende. É. Mas, mas a minha não é nem por isso. É, eu vou falar a sinceridade, é mais por preguiça mesmo, Tá certo, <laughs> tá, certo, tá que, mais certo ainda. Se locomover até lá e moto de cabeça. hora assim, <laughs> ah, Eu entendo, não né? Eu deprê. É Pô, mas obrigado demais por ter vindo aí, aceito o nosso convite. Eu, eu que agradeço o convite. É, desculpa ter demorado tanto pra vir. É, tu já aceitou faz um tempão aí ver a pandemia, é, é, eu, né? Eu acho que tinha marcado. E aí no... tu ficou doente. Foi, fiquei mal, é. e aí eu acabei, eu... vamos cancelar sim, aí. Sim, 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 sim. E aí depois sim. a gente tentou remarcar e nunca deu muito certo. Mas agora deu. Agora deu. Isso que importa. Da hora Ainda demais. É Obrigado, cara. Eu que agradeço. É, antes a gente continuar, preciso falar que a gente é, está sendo patrocinado hoje pelo iFood. Então, se você nunca pediu no iFood, o que eu conheço poucas pessoas que são assim, mas existem. Vai que tá chegando o iFood na sua cidade aí no interior agora, tá bom? Então, pô, confere lá se chegou e se tiver chego. Pede por 99 centavos apenas, se for seu primeiro pedido. Seu primeiro pedido sai por 99 centavos, cara. E tem várias comidas muito fodas, vários restaurantes selecionados, pica. Vai lá, pede o teu waifudão e manda ver. E outra, se você já pediu, continue pedindo, porque a gente sabe o quanto salva a nossa vida, né? Pois é, inclusive dias. vai salvar hoje, né? Nós vamos pedir aqui um sandubão. Traz um sanduba para nós aí, galera. Então, tu vai comer o quê? Tilápia? Tilápia. É. E você vai comer o quê? Tilambo? Hum... E... Olha aí, do nada, o cara vinha me, não é me é, assediando. Aí é ele, ele foi tentar me sacanear, sacaneou, é, se sacaneou botou, mano. cara. É. Cê, cê falou ah. que você falou que foi eu... louco. É, é porque, na verdade, era tilambu... Quem nasce em tilambu que é <coughs> o quê? É o quê, mané? Tilambuquense. é verdade. Bom, é isso. Outra coisa, a gente está lançando a nossa coleção uh, produtos Flow inclusive a gente presenteou o Vlad aí o Jean, os outros cadê? aí é no seu pé Ian. tá aqui no meu lado. pé aliás agradeço o presente viu <laughs> sensacional cara Boa. gostei mesmo valeu mano mané. É, essas camisas essas roupas na verdade são feitas em parceria com a Prove e estão disponíveis em loja.flowpodcast.com e essa, as camisas são numeradas eu, significa que elas são únicas é tem número de série ah, ó, aqui ó a bom. minha é a camiseta que eu estou usando é da, da nova coleção a minha camiseta. 138. É número 138. Então pois você é. tem uma camiseta, você sabe qual é o número da sua camiseta. Então, ó. O Vlad vai ganhar essa daqui. ó oh. Que é a cinza, que é igual a do Maná que tá usando. Caralho. Coisa pra caralho. Oh. Eu vou, vou ganhar mais coisa? Isso aqui é tudo oh, teu, cara. cara. Que... Aí. <laughs> Eu vim no dia certo. <laughs> tá de moletom. Tá de moletom. Aqui tem a calça do moletom. Um monte de coisa aí. Um monte Gostei. de roupa aí. Tem preto, tem azul. É bonito Esse pra caralho. Esse moletom é da hora demais. Esse moletom é de. Esse casaco ele tem uns um bolsinhos, tem um bolsinho secreto. É. é. Tem vários. Pra esconder é. a baga. É. Eu vou falar, a qualidade aqui do, do moletom é. Não, é, maneiro, é, top, é, maneiro, é top, é top. Não, é. O produto a gente pegou a melhor qualidade possível. É. E a Prove só faz tá fazendo é a foda. Prove, é. né, cara? Não é. Gostei. É, é a Prove e acabou. vou <laughs> Deixa deixar aqui no cantinho, ó. Beleza, beleza, beleza. Oh, oh, e se você quiser. É, é... Tem também na sua coleção de outfits fodas, ah, os camisetas e moletons e tudo mais do Flow. Tem boné, essas outras coisas? Boné, shoulder bag. Por que, que a gente não eu... tá mostrando aqui? Tem a minha shoulder bag ali. Pera aí. Pega lá, pega o boné também, pô. Quero ver. Então, e se você quiser comprar ali, ó, no site, aí temos vários modelos. Ó, moletons. Caralho, moletão, olha os modelos, mané. Olha os modelos ali. Na moral, na moral, bonitão, mané. Ó os bonézinhos, pá, tem a shoulder bag aqui, a shoulder bag. Pra quem curte, agora eu tô nessa, né? De ser jovem, <risos> <risos> tentar, né? Pelo menos <laughs> é... ah, me dá aí esse bonezinho, me dá aí esse bonezinho aí, Banezinho do Flow, boa, maneiríssimo, boa. maneiro, aí, paradinho raizinho, pá, toda tá estranhada, e aí é qualidade pica mesmo, porque é no Aprove. Então vai lá, cara, compra lá. Qual que é o site mesmo? Loja.flowpodcast.com. Loja Vai lá, tem várias coisas fodas, a qualidade máxima. Compra se você quiser e puder, tá bom? É isso. É Tô confortável bonito. mesmo, viu? Tô bonito. Tá bonito. Tô escondeu, bonito. Escondeu a obra de arte que você fez aí. Verdade. Vou gastou um dinheirão aqui, você tá escondendo agora aí. Não, não compensa. Ué? E se quiser mandar mensagem? Ah, não, tem falta falar da plataforma. Assim, se você quiser virar membro do Flow, é totalmente possível, cara. Virando membro do Flow, você ganha quer... acesso ao nosso concurso de sorte. E o que, que eles dão? Dão to... coisas todo dia, muito foda. A nossa moto elétrica aí que vai... Tá terminando, hein, o concurso. Vai acabar dia 2 aí. Quer dizer, tem um mês ainda, né? Tem bastante tempo. Clica aí pra participar, para você tentar ganhar aí a moto. Acho que quase todos os membros já devem ter clicado participar, provavelmente. Mas tem também agora um gift card do Battlefield... É... O novo 2014, Battlefield é isso. aí, né? É. Isso aí. E é, e, é um, e é um presentão aí, viu? É, que, tá, que, tá, que tá, tá, tá pesado, aí, tá salgado mano. os jogos hoje em dia, realmente. E a Nuvem que você deu graciosamente, esse gift card pra gente. Obrigado, Nuvem. Tem também ali o iFly. O iFly é uma empresa que te... Uh, é aquele faz ver, de evento, né? É. Tu voa é. de mentirinha. Exato. Né? E se você quiser ganhar um voo desse, é só clicar em participar ali que você pode ganhar. O ser humano é foda, inventa voo indoor. <laughs> né? Ah, tá. Eu acho, é. acho legal. Não, acho. Eu também acho muito do caralho. Acho do caralho. Vocês chegaram, chegaram nem... aí já nisso daí? Nisso eu nunca fui, cara. cara tenho uma vontade. É legal pra caramba, mano. É? é legal pra caramba. Eu é pulei de paraquedas. Não, aí, aí eu não tenho coragem, irmão. <laughs> não, eu, não tenho mesmo, cara. Não <laughs> é nada, nada velho. Aqui, se der merda, a queda é de 2, 3 metros. Vai é. né? ser é uma merda rápida. Acho, né? acho que, né? acho é. que não, não acontece tão fácil, mas. É, né? No máximo vai dar um arranhão ali, Mas como é que é um ventiladorzão no chão? É um ventiladorzão. É um tubo de. é um túnel de vento, né? Aí ele vai vem um ventão mesmo assim que te levanta. Vai que, tipo, as, ele vem, venta tanto, sai as grades, aí você cai e ah, cai no não, ventilador. <laughs> que isso? Tô pensando no oh, pior cenário possível. <laughs> Desculpa, Fly, isso nunca vai acontecer, eu acho. É Fly. que nem é possível isso. Não, não Eu é acho possível. que não tem como. Não tem é é. como, não tem como. Mas seria muito louco um filme de terror que pensasse... Qual que era o nome daquele que tinha o... Premonição? Era uma coisa assim? É! Isso aí do, é uma morte filme. absurda é, que não é, é possível, cara. É, total. Bom, então vai lá, vira membro, que é, que é da hora pra caralho. Manda mensagem pra gente também. A gente tem um limite de 10 mensagens por episódio. Custa 400 spikes, que se traduzem em 40 reais. E, e você pode mandar é, áudio e vídeo de 20 segundos. Parece sua cara na tela ali, a gente pode ver sua graciosidade. Então manda pra gente. Se quiser mandar uma propaganda também, é a única propaganda no final do episódio, custa 50 mil spikes. Você pode mandar é, um minuto de vídeo e áudio da sua marca aí. Tá bom? Manda aí. Yeah. O emblema. E o emblema de hoje, qual que é, Genzão? É. Porra! Que isso, mané Isso sou eu. Esse é tu. Caraca, Por que, que o cabelo que não que... tá branco, meio branquinho, Pera aí, mano. Quem que fez a imagem aí? Valeu. Pô, aí. Ó, e se liga, a camisa tá com banda aí, Sim, ó. Tá, tá certinho aqui. Pô, curti pra caramba. Para... Legal, cara. Como Ficou foda mesmo. O que legal. que, é que foi isso aí mesmo? É o PH Freitas, um dos novos. Dá, dá, tá o nome é bom. Beleza, então, ó. Se você quiser resgatar, é área secreta, o código, só nas próximas 24 horas o emblema vai estar disponível, depois não vai estar mais. É isso. Depois não vai dar mais, tá bom, galera? Então é isso. É isso, então. Fique esperto. Vai lá, resgata e pronto. Boa? Acabou. Acabou. Ô, oh, segue a gente no Instagram, segue o Vlad, siga meus bons. É isso aí. Ó, oh, o Vlad já é famosão, pô. A área secreta é grande pra caralho, pô. Ah, mas ele quer sempre mais, pô. pô mas... não. Segue lá, pô. <laughs> Pera aí. Tá, Pera aí tá, não, tava cara, meio tá parado aí. Pô, aí segue lá, segue lá. Tava, tava meio parado? Como assim? Não, eu dei um tempo no canal, o meu principal aí, tirei um Postando bem menos, né? Que eu fiquei cara, quase quatro anos aí na frequência de postar todo dia. É, isso é consumidor de, ah, de almas. É. Consome mesmo. Satura, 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 Sim. assim. E é um conteúdo que, por não ser uma gameplay, alguma coisa assim, não dá para fazer muita frente, né? Então sempre correndo atrás de conteúdo. E... É difícil, né? Ter a ideia é difícil, porque tem que ser sempre alguma coisa muito. É. Acho que é, assim, começa a saturar aí. E aí você começa a fazer vídeo só por fazer pra estar tá no, no cronograma lá, e aí acaba cansando desse outro lado também, né? Sim. Porque quando você faz a parada que você não tá com, com o coração ali, acho que dá uma cansada, né? Com certeza. Aí eu tava com outros projetos, que a gente tava com um canal novo ali, que eu faço com, com o Balian, que é mais de degustação de comida. Da hora demais, então eu, eu vi te, um vídeos. Então eu te dedico um pouco, eu me dediquei um pouco esse ano a tirar esse projeto do papel, né? E aí eu Sim. parei um pouquinho com a área Secreta, tô voltando agora no final do ano. Aproveitar o AdSense de... De final de, de ano, final de tá ano. certo, cara. Veterano <laughs> tá já. <laughs> e, e vamos ver, agora vai voltar, vai engrenar os vídeos e vamos embora. E voltar a crescer. Num... O Balian é o parceiro perfeito para tu, cara. Porque é. ele é maluco. É. E é. assim, a gente... Ele é, ele é maluco, mas a gente bate muito nas ideias, assim, né? E... Eu acho, assim, é um cara extremamente leal. Assim, a gente faz as paradas junto. Sou leal a ele, é leal a mim, assim. Então, cara, a gente não tem dor de cabeça nenhuma tocando as nossas coisas juntos. Vocês é. moram perto? Então, ele mora na minha antiga casa, que não. é minha casa ainda, mas ele mora lá. E eu moro eu, É na Granja Viana. E eu moro em Alphaville. Dá uns 25 minutos ali. Entendi, não é tão de longe, É, De boa de, boa, de boa. boa. Não tem trânsito. É e aí, assim, eu vou para lá quase todo dia. Na verdade, eu tô indo pra lá todo dia. E aí eu gravo meus vídeos lá, ele grava os vídeos dele lá e a gente tem uns um estúdiozinhos também, separados, onde cada canal tem seu espacinho lá, né? Então, o hora época tem o Legal. estúdio dele lá, eu tenho meu um estúdio lá. Uma versão bem miniatura do que vocês têm aqui, que aqui é um. Que é, que é grande, é. tem gente. É, Aqui tem 14 programas, é, então. né? Então a gente tem que comportar muita gente. Verdade. É. 12, na verdade. Mas, você, deu 12. você deu spoilers aí, mano Que vai ter mais coisa aí? Vai, pior ter, que vai. Vai pior ter mesmo. Vai. <laughs> vai ter mesmo. É. É, mas, pô, é... e você tava nos Estados Unidos até pouco tempo atrás, né? Eu fiquei um bom tempo lá, cara. Fiquei 2018, 2019 e eu vou sempre pra lá, cara. Eu vou sempre pra lá. Por que, que você tem essa conexão forte com os Estados Unidos? Eu, eu, sou, eu sou americano, né? Você é americano? Eu sou, sou americano. Eu sou nascido aqui no Brasil, mas a minha família é de fora, né? Entendi. E... Seus pais são americanos? Não, meu pai é argentino hum. e minha mãe é americana. Tá. Então, assim, eu, eu nasci com a cidadania americana por, por é, seu... direito de sangue, né? Sim. E, então, assim, eu tenho a facilidade de ir pra lá sempre. Meus irmãos moram lá, os dois moram na Califórnia. Então, sempre que eu posso, eu aproveito para ir visitar eles, aproveito para fazer conteúdo, porque tem uma, um, um nicho do meu canal que é o que eu realmente gosto, que eu realmente tiro de dentro de mim, assim, do meu coração, que é fazer esses vídeos de, com uma temática mais de acampamento, de sobrevivência. Então, para fazer isso, cara, não tem lugar igual no mundo. A estrutura, a infraestrutura que os caras têm para acampamento, para conteúdo de sobrevivência lá, é É inexplicável, Interessante, assim, não cara. sabia disso. É absurdo. Ah, pô, os americanos têm a cultura do camping, sim, né? Sim, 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 sim. Cara, de... mais forte do que qualquer lugar no mundo, assim, diria. Da hora, e é, e é legal lá dos Estados Unidos porque você vai no Senado Decathlon, não sei qual que é o nome das lojas lá, mas tem tipo tudo. Tem. Tem, tem tudo tem. pra você sobreviver. Você, você sai lá é né? uma né? Tem. Tem umas lojas que é aquela Bass, Bass Pro Shop, que é uma loja meio que de coisa de artigo de pesca. Mas tem tudo, cara. Tem absolutamente tudo, cara. E até detector de metal os caras vendem dentro da. Uhum. aquele Sabe aquele que os cara fica uhum. na, na praia brisando isso? Assim? É, é. Tá ligado? Então, tem assim, uns tipo... caras que ganham dinheiro com isso, velho, achando ouro aqui ah, no Brasil, é numa cara... fazenda. Tem... Sério? Sério, tem. muito um canal no YouTube. YouTube. Tem, é, tem um nicho disso aí, cara. Eu já fiz vários vídeos disso. Eu preciso ser sincero, tá? Tem, tem... Você acha que é fake? Ah, eu não acho, né, mano? <laughs> tem certeza. <laughs> Sim, tem, tem gente que acha uma coisinha ou outra ali. Mas, pra você conseguir ganhar alguma coisa, o lugar ideal é, por exemplo, você vai na praia depois de um, de um carnaval, você vai na praia depois do Ano Novo, aí o cara deixa eu cair relógio, deixa cair a aliança. Aí você consegue achar uma coisa. Mas, pô, no meio do nada, assim, é... você pode até achar, mas é difícil. É, imagina. É. Eu Será que a pessoa? Tipo, é, dia 3 de janeiro. Vagabundo... Dia, 3, Dia 1 de janeiro, vagabundo na praia. Assim, tipo, um monte de cara na praia. Irmão, sai briga. Sai, é, sai briga. Não é, é, não é brincadeira, não. Sai briga. Isso acontece todos os anos. É real, viagem, É real, cara. Real mesmo. Lá nos Estados Unidos acontece também? Briga, por quando tem o... É que lá, assim, o Réveillon não é tanto igual a cultura que a gente tem aqui de, de vai, vamos pra praia e tudo mais assim. Os caras geralmente vão pra um, um canto, faz a queima de fogo deles, enfim. Pode não é tão na praia. Mas você é, vai na praia, é impossível você ir numa praia nos Estados Unidos você não vê um cara passando ali com um detector. Caralho. Tem, tem mesmo. E os caras têm uma cultura muito forte disso aí. Pode crer. O, o vídeo que eu vi... Desculpa, você falar? Oh, não, Pode falar. O vídeo que eu tinha visto no YouTube era de um cara numa fazenda de um barão. E aí a família do, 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 do barão tinha, é... pe... tinha pedido para ele achar umas paradas que ele sabia que eles tinham. Tipo, os livros dizendo que... Ou as ou histórias que ele tinha escondido, paradas. Mas, mas assim, a partir do momento que você consegue criar uma narrativa legal, não é mais fake. Quer é. Dizer... É uma é. narrativa, é uma história. Sim. Ninguém fala que os vídeos, o filme da, da, da Marvel é fake. É só um universo criado ali, né? É. É isso, é que... você acreditou na história do Barão? Ah, cara. Porra, confesso que acreditei. É. <laughs> é o, deve ser o, o cara do Paraná lá, gente boa também. Aliás, esses caras do, do detectorismo, tá todo mundo gente boa demais, cara. Tem umas outras modalidades, né? Que os caras fazem a, a pesca magnética, não sei se já. Pesca viu isso. magnética? Você amarra uma, uma, um imã na ponta de uma corda e você joga no lago, você joga no, no mar, você joga no rio, você vai puxando, né? Aí vê o que vem. Vê ah, o que tá, vem, Que viagem, mas. Eu mania, acho que man... eu fui, fui um dos primeiros que trouxe vídeo disso aí no Brasil aqui, cara. E já Valeu. achou alguma coisa? É, tu pegou alguma coisa. Que vale, que, tipo, dê dinheiro? Não, não. qualquer coisa. Ah, porra, coisa pra caramba, cara. Âncora. Vergalhão de ferro, um monte de coisa assim, cara. Porcaria só. Não, mas pera aí. então tu, tu, tu joga um, um imãzão sinistro. É, tem, tem, acho que tem não, até uns de, que tem, aguenta até 500 quilos ali, assim, os caras vão puxando, mano. Vai Caralho, puxando, e tem umas vara vem. de pesca também que. É na vara de pesca que. Não, é na corda. Geralmente você joga numa ah, faz amarra numa corda faz e, e joga ali, assim. Então os caras sobem em viaduto, sobem em ponte. É, vai naqueles pier, Lá nos Estados Unidos, os caras vão muito naqueles pier, sabe? E aí, assim, o cara tá pescando, o cara deixa. Deixa cair celular, deixa cair câmera. Às vezes os caras acham uma coisa assim, mas pô, ficou tanto tempo no lado que já não, não tá funcionando não vale mais. Não, porra né? nenhuma é, mais, né? é Mas é nesse sentido, vai é legal pra caramba, não. Caralho, que pira! Pô, isso aí deve ser maneiro pra tu fazer numa tarde de sacanagem, tu fazer uma pesca magnética, ver qual é. Você curte pescar? Não muito, cara. Você tem paciência pra pescar? Ó, eu, eu tenho um certo trauma com pescaria, porque é, eu meio que era forçado a ir pescar hum. quando era molecão. Porque assim, Eu ela... queria ficar em casa jogando internet na superestação aqui. <laughs> a, a pesca magnética, você tem que ter mais paciência do que a pesca real, porque você só vai puxar nada e lixo, cara. É, eu nunca achei nada de valor. Rapaziada, acha coisa assim interessante? Mas daquele jeito também, né? O cara, o cara assim, aqui no Brasil você até consegue tirar umas moedinhas, porque a moeda é, tem ainda ferro, né? O imã só vai atrair coisa que, que é magnetizada ali, coisa de ferro, né? Então, ouro, outros, outros metais assim, não puxa nada. Então. O cara ainda consegue achar umas moedas. Mas lá na gringa, que as moedas não são é, magnéticas, não são atraídas, você não acha nada, cara. Você só vai achar a porcaria. Aí ah, tem os gringos, cara mete metem louco, né? Pô, achei uma arma, achei sei lá o quê. Entendi. Alguma hora eu vou fazer isso e vai ser real, não vai ser fake, não, viu? <laughs> é, da é, partir do momento que a narrativa é real. É. É. <laughs> mas é muito louco. Oh, tem uma história que aqui é nesse ponto, nesse ponto, teve uma guerra há muito tempo atrás. E muitas pessoas morreram <laughs> e, e mais armas ficaram no fundo desse rio. É, aí quando aí ele, quando é ele for pescar, vai sair o quê? Uma ak 47 Imagina, isso é uma bazuca <laughs> do negócio. Você vai numa ponte ali e fala assim: é, aqui tem a história de que o pessoal comete crime ali na cidade e vem desovar a arma aqui. Aí você puxa uma faca. É. Né? é, uma é legal, aí, é, pronto. É. É Mas é, é, é muito interessante como o ecossistema do YouTube é diverso, né? Como várias ideias que a gente nem imaginar que poderiam ser lucrativas e rentáveis são, né, mano? E esse. É que... e dá, pra caralho, uns bagulhos. Cara, era milhões e tá, milhões caralho. de views. Esse cara dá que viu. achou. É, ele tinha é. 3 milhões de views o vídeo. É. Eu, eu, eu fiz acho que uns. Talvez uns 10 vídeos de pesca magnética no meu canal. Nenhum deles tem menos de um milhão de views. Caralho! Nenhum, nenhum. Detectorismo menos assim, porque já tem bastante gente fazendo. Vai tem que fazer um, um beitão na thumb, achar, achar as coisas absurdas. Mas a pesca magnética, como não tem tanta gente fazendo ainda, ainda dava bastante view. Entendi, mas porra, de onde tu pega a inspiração pra fazer essas paradas? Tem uns gringos fazendo isso? A pe a pesca magnética não tinha tanto, não, cara. Eu tava procurando na Amazon é, coisa para comprar. E aí tem uns, aqueles monster magnets, aqueles imãs gigantes, que é uma coisa que eu sempre trago no meu canal. Aí eu tava procurando imã e eu vi um imãzinho. Que era para isso, vendendo na Amazon. Aí eu fui procurar no YouTube, só tinha um gringo, um cara fazendo, que e ele nem tava com tanta view assim. Mas aí do nada, explodiu isso daí, com muita gente começou a fazer. Mas quando eu trouxe, não tinha muita gente fazendo ainda, não. Mas é sempre assim: referência de lá de fora. Referência lá de fora, acho que é o, é o caminho para quem quer criar coisa aqui no Brasil, porque é muito fácil adaptar, né? É, e eles têm todo um outro ecossistema mais avançado, porque eles têm a, a possibilidade de criar pro mundo, não só pra um, é uma cultura específica. Né? Falando é. nisso. Falando é, tem uns gringos que estão agora entrando no Brasil com o canal dublado. Vocês chegaram a ver isso aí já? Não. Sabe o que é o MrBeast? Sei. Tá sei. com o canal brasileiro. Sério? Dublado, dubladão. Dublado? Dublado. Os vídeos dele dublado em português. Cara, cara. isso é bem genial, né? Cara, minha opinião. Isso, é, isso é. Isso quebra paradigmas, né? Não, cara? isso é genial. É. é genial mesmo. E o cara, o fato dele tá olhando o Brasil, é muito genial. Eles fizeram um teste de, de mercado lá no, no, no México. No México, não, né? No espanhol. E o canal dele estourou. Tá com 6 milhões de inscritos ali, dublado, né? Então, vamos, vamos reproduzir isso vamos aqui. Vamos é dublar o Flow, mano. É a fórmula. Porra. É vamos dublar o Flow. O dublador é caro. É, o negócio é caro. Né? É verdade. Vamos legendar o Flow. <laughs> não tem ninguém legendando ainda, um, de vez em quando, cara, os podcasts algum... de vocês? Acho que, na real, não. Tem uns caras que, que eles legendam podcast gringo. Gringo, mano. isso já vi. É. O do Joe é. Rogan tem... É. Eu vejo direto, até. Parece pra mim direto. Talvez se algum dia a gente trouxer um... Se bem que o, o Glenn que a gente trouxe é o Glenn é um cara com relevância internacional, porque ele ganhou um o Pulitzer e tal, não sei o quê. Aí talvez convidados com relevância internacional vale a pena. A gente pode chamar o Glenn, conversar com ele em inglês e aí alguém legenda em português. Mas ele fala português tranquilo, né? Fala, fala, Tipo, fala. tem um sotaque carregado, mas normal, né? É, igual, a minha, igual a minha avó. Ela falava igualzinho a minha avó. É? Ah. Mesmo sotaque, cara, é engraçado. É aquele sotaque clássico do, de, um gring, de um gringo. De um gringo, é. É, é. Igualzinho. E, e tu, é, você fala que você tem cidadania americana, mas você nas, é, morou lá muito tempo quando você era jovem, criança? Não, não. Eu fui pra lá. A primeira vez que eu morei lá, eu tinha 20, 21 anos. Ah, entendi. Aí eu morei um ano lá, em Nova York, quebrei parede, enfim, trabalhei em concessionário de carro. E aí tá. depois eu fui pra San Diego, morei mais uns. Quatro, cinco meses lá e voltei pro Brasil. E aí depois eu só fui quando não tinha canal. Eu ia lá viajar, enfim, tudo mais, mas depois eu só fui quando não tinha canal. E tu curte eu... os Estados Unidos? Cara, eu curto, cara. Eu curto, curto bastante. Pra também. A, a galera assim tem. Acho que assim, uma visão um pouco talvez deturpada do americano médio pela mídia e tudo mais, assim. Cara, comigo, assim, minhas experiências sempre foram muito positivas. O pessoal sempre me foi muito receptivo e carinhoso, assim. Então, eu não, eu não tenho do que reclamar. Tá, a é minha percepção de mundo, né, não é a verdade, né? É claro, mas pô, se pelo menos alguém é tratado bem, quer dizer que de todo mal eles não devem ter. Não, não, assim, é, é, é um povo que se você vai num, num lugar, num bar, alguma coisa Você assim, vai sentar alguém do teu lado para trocar ideia, você vai no ônibus, vai sentar alguém do teu lado para trocar ideia, você tá fazendo alguma coisa diferente, o cara vai te perguntar o que você tá fazendo. Pode crer, então, é um pessoal que conversa assim, sabe? É legal assim, não é tão fechado quanto o pessoal imagina. O que, que tu fazia antes do YouTube? Eu trabalhava em uma mineradora. Eu era gerente de vendas e marketing em uma mineradora. Caralho! Que da, é. que da hora! Era da hora. Era mano. da hora, era da hora. gostava e... pra caramba, do meu É cara. muito louco, assim. É nada a ver com o que nada, tu faz. Nada, nada. Nada a ver total. Absolutamente nada a ver, cara. <laughs> qual era a sua rotina lá no, no trabalho? O que, que tu fazia? Você conversava com Eu cara? Vendia... Eu vendia pedra. Não, real mesmo. <laughs> aí o, <laughs> o, o sacano que é geólogo que tá lá embaixo ele os vai estavam falando o pedra, cara ficar... fumava muito fumava é. muito é. fumava bem é. <laughs> não ele te vendia minério de manganês é... liga de ferro níquel ferro manganês também que assim é meio que vamos, vamos supor você tem um aço tá mas não é só ah é aço tem diversos o aço, tipos é uma... de aço é feito tá. de liga né é de, de liga. O e aço é um, minério, é um negócio composto, composto com vários metais. Né? Então, assim, depende do tipo de, de uso que você quer ter por esse aço, você vai ter uma composição de liga diferente. E a composição de liga é, você literalmente ter uma, uma receitinha de bolo, vai tanto de tal ingrediente, tanto de tal ingrediente, vai sair esse resultado, tá? Então, eu vendia Partes que compunham essa receitinha do bolo para trazer diferentes tipos de aço. Para quem, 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 quem era o cliente? A, as siderúrgicas aqui no Brasil, a UZI Minas, a CSN, é. o pessoal da CSP, lá, lá, lá em perto de Fortaleza, lá. É, Todas, cara. É, a, você negociava os preços e falava assim: oh, esse minério aqui tá barato, porque em, em, teve uma exploração nova aqui na França. Então, é. a minha A empresa que eu trabalhava é uma joint venture em. Inicialmente, meio que entre o governo francês e o pessoal do Gabão, tá? A mina de manganês era lá no Gabão. Então. E a gente era líder de mercado nas FerroLigas. Então, na verdade, eu vou falar com sinceridade. Meu trabalho era mais um pouquinho na parte de fazer um social mesmo. Era isso, eu botava um terninho, e ela trocar uma ideia, levava o cara pra almoçar. Gente, lá, de terninho lá, falando assim. Não, esse metal aqui é pica. <laughs> e era mais nesse sentido, cara. A gente tirava os pedidos. A gente, é lógico, a gente fazia um trabalho é, técnico por trás, porque você convenceu o cara de que, entre a sua pedra, que é um pouquinho mais cara, é melhor do que a pedra que o cara vende aqui. É, é um pouco mais, é um pouco tem esse lado. Mas como o nosso material era o. o a gente era o líder de mercado mundial. A gente tinha volume para jogar no mercado, então dava para disputar preço e a gente tinha uma qualidade superior. Então ficava. Não, não era tão difícil assim tirar os pedidos. Mas eu entrei na empresa e a gente. Assim que eu entrei, a gente pegou uns 5, 6 clientes novos assim. Que o faturamento da empresa. É, e quando é um cliente desse tipo de, de empreendimento, é, é um é, cliente, é, tá ligado? É, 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 e é parceria de, de longo prazo, assim, né? Então, você, você entra no negócio, você só vai sair se você fizer uma cagada ou se tiver alguém que tá vindo muito forte. Então, a gente, acho que o pessoal, eu não sei, faz tempo que eu não falo, o meu ex-chefe, muito gente boa, Daniel, se tiver vindo por acaso, estamos junto. É, ele foi pra França, então não sei mais muito do dia a dia do escritório aqui. É um escritóriozinho pequeno, cara. É, tinha cinco pessoas, mas a gente faturava muito. Tipo, centenas de milhões. É, chegava a centenas de milhões. Caralho. Porra, e com, o que é que tu viu na internet, pra te tirar disso aí? Eu, irmão, eu tava... Eu sempre consumi muito YouTube. Mas eu, antes disso, eu sempre tive muito, muita conexão com a internet. Eu jogava competitivo quando era, quando era mais velho. Jogava o quê? Cara, eu joguei de tudo que você mais FPS. Eu jogava CS. Antes de CS, eu joguei Quake. Quake Cara. é foda. Sabe o, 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 o Muca Morisoka Sei. Uh -huh. Irmão, eu conheci o Muca, acho que eu tinha uns... 14 anos ele já era um pouco, já tínhamos 18, 19, assim, 20, sei lá. E jogando Quake. Aí, depois disso, eu passei pro CS. E depois do CS, eu joguei Battlefield, COD. E aí eu parei de, de competir mais ou menos no COD. Mas era aquela época, né? Sei lá, 2005, 2006, 2008, que você ganhava primórdia o campeonato. Do da... Como era teu nome no. Qual era, era? Adrena Adrenaline. Adrena é, ah, é o cara... Ah, ah. Veio do e... Quake, né? Acostumado com rapidez. É adrenalina pura o Quake. O, o Muca, o, o nick dele era impulso. Impulso. Ah, hum. E a gente. E aí, assim, no, a gente sempre competiu com, com, com o pessoal ali. Mas naquela época você ganhava um campeonato, você ganhava uma medalhinha PNG pra você imprimir na sua geladeira e falar: Ó, oh, mãe, ganhei. Aqui, aí? Ó. Porque Para de me xingar que eu tô, não tô estudando. Ó, aqui, ó mãe, Ganhei aqui. Tem esse PNG, porra. <laughs> aí eu fiz time. Eu cheguei a montar, isso um pouquinho depois, uma org de, de esportes. Tinha time de quase tudo, cara. Sério? É, a gente participou até do, do primeiro CBLOL. chamava tá Next Impetus. Tem uma galera do LOL ah, aí é. que acho que tá nativa até hoje que, que deve ter começado a primeira organização profissional comigo e nem sabe. Então acho que, cara, que tá nativa hoje só tem o Tino's, uns caras assim que. Ah, mas que legal, mano, que tu foi para essa área aí é, e foi, mas... foi divertido? Porque... Foi divertido, mas eu perdi dinheiro para caramba. É. Nessa época eu não dava porra nenhuma de dinheiro. Eu botava do meu bolso, já tinha um empreguinho legal, então eu botava do meu bolso, era uma parada que eu curto. E aí, assim, mas chegou num ponto que eu tinha um sócio, o cara não quis mais. Tava botando dinheiro no bolso dele. E parou. E eu falei, ah, mano, não vou continuar. Aí o pessoal debandou, né? Foi embora. Foi embora. Entendi. Mas eu jogava Battlefield com o um Zigueiro, conhece o Zigue Sim. Eu jogava junto com ele, ele era do meu time. Foda. É. Os pica. é então, tem uma galera que tava aí no, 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 no Battlefield que tá até hoje aí fazendo conteúdo. Então, eu sempre consumi muita coisa na internet, YouTube inclusive. Só que eu sempre consumi o YouTube mais lá de fora. E aí, cara, eu vi esses gringos. Não sei se vocês conhecem, tem um canal que chama Crazy Russian Hacker. É um cara que faz uns vídeos. É um vídeo de experimento. E eu falei, pô, cara, isso aqui é da hora pra caramba, pra fazer, pra me divertir. Vou fazer aqui, vou ligar a câmera ali à toa, não vou nem falar nada. E aí eu comecei a gravar os vídeos ali. Você lembra qual foi a primeira experiência? O primeiro vídeo que eu fiz, cara, foi derretendo uma vela com um maçarico. Caralho, Radicó já. Não falei nada. Tu botou uma vela e. liguei o maçarico, botei uma musiquinha de fundo, não falei nada. Foi assim, um dia que minha esposa tinha ido, tinha ido viajar a trabalho, e eu tava de férias no trabalho, tinha uma semaninha de, acho que mais ou menos depois do carnaval, que eu tinha emendado. Falei: ah, "Cara, porra, tô então, me tinha tomar uma cerveja. Falei, vamos gravar aqui, vamos dar uma zoada". E aí eu gravei e nem soltei, cara. Nem soltei. Gravei uns 10 vídeos assim, nem soltei. E aí eu fui viajar, é, acho que eu fiquei uns 15 dias fora, e quando eu voltei, falei: "Ah, mano, vamos, vamos fazer, fiz a, saber mexer um pouquinho na no, no Photoshop, as coisas assim, fiz umas artes lá pro cara, falei: "Vamos soltar aqui". E soltei os vídeos Soltei o primeiro vídeo. No YouTube. No YouTube mesmo. No YouTube. E, cara, foi, foi bizarro. Porque no primeiro vídeo, sem divulgar nada, sem falar nada, só soltei o vídeo. Eu lembro que eu fui dormir e quando eu acordei no dia seguinte, eu tava com 500 views. Pode parecer que não é nada, mas, assim, orgânico. Porra, do nada. nada? É. Então, assim, eu falei, pô, que da hora. Tem 500 caras aí. E, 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 assim, hoje em dia você vai falar, pô, 500 views. A gente que tá acostumado hoje em dia, não é, não é muita coisa. Mas na cabeça, na minha cabeça, pô, imagina 500 caras. Dando um suco na minha cara, velho. Não dá pra tentar, né? <laughs> é muita gente. Aí, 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 cara, eu falei, pô, vou soltar outro. Aí já tinha gravado uns 5, 6 vídeos já, né? Aí eu fui soltando. Fui soltando. E do nada, um, um vídeo começou a viralizar. Assim, é... começou a pegar view. E eu comecei a acompanhar mais de perto o que os gringos estavam fazendo lá. E veio aquele bagulho lá, é... Faca quente. Uhum. Você lembra aí, né? Famigerada. Eu fui o primeiro cara que fez vídeo aqui no Brasil de faca quente. <laughs> tô ligado, tô ligado. Isso é foda, mano, porque isso foi uma. Prensa hidráulica, né? eu fiz de é. tudo, cara. Eu trouxe tudo esse negócio de faca quente foi uma trending mundial. Foi uma das. acho que uma das primeiras trendings, assim, desse negócio de. É, objetos quentes, experiências, assim, não sei. Posso estar falando. A, merda, a primeira né? trend foi com o Maçarico. Com o Maçarico? Com o Maçarico. Mas assim, não... teve um vídeo meu de Maçarico que, foi, que começou a pegar, viu que foi um que explodiu uma lata de desodorante. E. Porra, mas isso deve ser legal pra, Pô, é legal cara. pra caramba. Legal, é legal, pra, legal cara. pra caramba. É, é, legal, é, legal, legal, é legal pra caramba, velho. Porra, é tem legal. uma vela aqui, vamos ver quanto tempo ela leva pra eu derreter ela inteira. Deve ser rapidaço. É Rapidão, não demora acho que nem dois minutos no vídeo ali. É rapidinho. Porra! Pô, uma série de... Então, é um videozinho que tu faz ali, pá. Pra... É divertido. Esse é o segredo da parada. Quando você vai se propõe a fazer algo e você pensa, puta, isso vai ser divertido demais fazer. Dá certo. É isso. Dá certo. É, eu, acho que, eu acho que é isso. Assim, e se você tiver fazendo uma parada que não tem ninguém fazendo ainda, melhor ainda, né? Mas aí eu comecei a fazer esses vídeos e de faca quente. E eu lembro, cara, na época, o, aquele negócio do em alta recomendava muito, né? Sim. Então eu lembro que eu fui dormir, acho que eu já tinha uns 4 mil inscritos. Eu acordei no dia seguinte. Eu acho que tava com uma parada tipo de 25, 26. O meu vídeo tinha ficado em primeiro em alta e ele ficou acho que uma semana quase no primeiro em alta ali. Porra! De eu, faca quente? De faca quente. Eu lembro, eu lembro que era bizarro que o, o que cara... que tu cortou nesse vídeo aí? Cara, foi uma coisa muito boba. Acho que eu cortei borracha escolar, uma coisa assim. Eu não lembro agora. Acho que foi borracha escolar. Nossa, mas deve ser muito legal cortar uma borracha <laughs> é, escolar. E pior que é, eu acho que... É, é, não sei se você fez de propósito, mas é inteligente a escolha do, uma, da, do objeto para você cortar. Porque eu acho que para esse vídeo viralizar, tem que ter todos os elementos certos. E eu acho que a borracha de material... A borracha... Quem nunca já quis cortar a borracha no colégio, tá ligado? Eu acho que é algo que remete a algo da nossa infância e, e por isso viraliza mais. É, não, e, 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 o, e o resultado é legal, porque ela pega fogo, ela derrete, é da hora, é da hora, é legal. E aí no dia seguinte, eu acho que eu fui dormir de novo com os 25, 26 mil inscritos assim e acordou com quase 100. Caralho, eu Tem algo aí. Opa, 100 mil inscritos? É quase 100 mil inscritos é é muita gente Sim. eu comecei o canal em no dia 20 imagina 100 mil pessoas te dando um soco na cara é, já não dá para imaginar <laughs> é, é muita gente você irmão. Morre. não tem como cara. eu acho que eu comecei o canal em novembro é, eu virei o ano com quase 300 mil inscritos já assim orgânico 100% ah, então foi uma explosão meteórica foi do foi, foi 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 é que você pegou uma tendência muito forte muito no começo né que não tinha ninguém fazendo que não tinha ninguém fazendo aí o pessoal começou acho que o resende fez um monte de vídeo de desse estilo, o dia começou a fazer também e aí deu um boom isso aí, e assim, quando tem muita gente fazendo conteúdo parecido, acaba alavancando todo mundo, né? É cara? verdade. Então a pessoa sempre fala, ah, tá copiando meu vídeo, tá copiando sei lá o ok? quê irmão, copia, vai embora levanta o meu rei também é. é isso aí mesmo, ah. total. Esse é o pensamento e cara, esse lance de pintar as coisas de preto é legal também? Eu, eu devia ter trazido aqui, cara, mas é, é, esse negócio dessa tinta mais escura é o preto infinito, né? Cara, é é Assim, de verdade, você tá. Você, uma luz meia luz, você já não vê, cara. Você não vê. É real mesmo. Absorve acho que 99% da luz, uma coisa assim. Você é louco, né, mano? Você é, fizer é uma roupa disso no escuro. Então, eu. eu fiz uma roupa disso aí, cara. Fiz uma roupa. Um moletomzão, assim, com um gorro. Nossa, deve ser custado muito caro esse moletom. Não, os caras mandaram de graça, cara. Ele, assim, fazer o moletom foi, mandou uma costureira aí, só para fazer a roupa. Mas né? o material, eu imaginei, que deve ser caro. Então, é uns caras pequenininhos lá no Japão. Que tem a, a, a patente dessa. De, dessa chama Muscle Black desse, desse produto. E eles mandam, eles fazem pano, fazem tinta, fazem um monte de coisa. E aí eles é mandaram. Demais, cara. Isso aí. mandaram 6 metros de tecido, um monte de tinta. Ia ser muito louco uma, uma mesa de podcast com esse pano assim em cima. Será que não vai dar um, Dá pra pintar um efeito foda? Que tem que colocar isso daí num sem fim, sem fim. Total, um buraco tem. negro. E aí a gente põe umas luzinhas aí e tá tal, o universo ali na mesa. Cara, e, e, e é escuro mesmo. Assim, você vê um, um preto que você tem aqui, você coloca do lado parece cinza. É bizarro, é bizarro. Gostei dessa ideia, hein? Anotem aí essa ideia, por favor. Caralho, legal demais. Mas aí é maior trabalho pra conseguir essa tinta? Eu acho que não, eu acho que não. Se o tem umas tintas lá pra pintar uma mesa, deve estar, irmão. Tô nem brincando. <laughs> pô, vamos fazer eu um collab eu, aí. Vamos eu, fazer. eu mandei pra vocês. É mesmo, Sim, não. Né? Vamos fazer um collab, quando, quando. Tu não tá pintando as coisas de preto? Vem pintar, vamos pintar a mesa aqui. <laughs> o o Sérgio falou pra, pra, pra colar no, no, no podcast dele aí. Quando vier, eu trago, eu trago as tintas aí. Demorou. Aí acho que dá pra fazer mesmo a mesa. E esses negócios desses materiais novos que a ciência tá conseguindo é, descobrir, barra, inventar, é muito legal, né? Tem esse negócio desse all black, tem aquele... É o grafeno, né? Grafeno. Que é tipo, é um material ultra resistente, ultra leve. Que tipo, você pega um fio de grafeno, você coloca um 30 quilos ali e você pendura. Tipo o cabelo do super-homem, tá ligado? Sério? Aham. Uhum. Eles têm tem, tem uma... Essa estrutura de carbono ali, assim, que tem uma, uma resistência bem legal. Põe um vídeo aí de grafeno aí pra gente dar uma olhada. Eu, eu, eu tu tem o, um? Eu fiz um vídeo Põe de grafeno. Põe um do não vai dar strike na gente. Opa, tá na minha mão agora. Não, mas sabe quem tem um muito bom? O Pedro... Pedro Loz do Seja do Dia. Pode ele, crer. ele tem um vídeo muito bom do grafeno. Mas no teu mostro mostra o grafeno e então. tal. Cara, não não lembro se eu peguei um pouquinho de grafeno. Eu acho que sim, mas eu não lembro, cara. Eu já gravei tudo Grafeno eu sei que é caríssimo. Não, é mais difícil de, de arranjar do que o preço, assim, na verdade. É, é, é. porque quem que consegue fazer é, então, um grafeno? Assim, é uma, é, é uma meio muito experimental ainda, assim, muito. Muito tão desenvolvendo ainda. Fico as pensando que os caras vão fazer né? um. Colete de gafeno, uns um negócios muito loucos, mano. É, né? Precisa ficar menos caro, né? O processo todo. É. É, eu acho que assim, a, a, as pesquisas vêm nesse sentido, assim, não só de aplicações, mas também de como você trazer em uma produção em massa, Sim, né? Sim, deixar o bagulho acessível. Isso, é, que, é o, que, é o mais, que é o grande, assim, grande limiar do que é aplicável no nosso dia a dia ou não, né? Se você conseguir trazer isso num preço que seja, faça sentido, né? Sim. Que mais materiais você, você fica. Eu imagino que você fica pesquisando essas paradas sem fim. É, eu, eu, eu já fui mais ativo em pesquisa, mas, cara, assim, já mexi com todos os tipos de ácido. Todos, todos, todos. Até inclusive fiz coisas que não se deve fazer no dia a dia, de até joguei na minha mão os ácidos pra ver o, o resultado. Caralho, é maluco. Como assim? Mas você sabia que não era lá que ia te matar? Não, não assim. Te mata, mas você tem que ter ali assim o, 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 a forma de lavar rápido, né? E uma exposição muito pequena e muito rápida, entendi. né? Entendi. Mas aí você jogou o ácido, começou a arder, que que aconteceu? arde, arde. arde. Tem o um ácido nítrico que eu joguei no meu dedo assim, meu dedo ficou amarelo, um tem pão. <laughs> que pira é. também, cara. Mas ideia. Você sabia que não ia acabar, seu dedo não ia cair fora. Não, sabia, sabia, entendi, sabia. Entendi. Dá, dá tempo pra você neutralizar, você joga só um pouquinho, uma gotinha, assim. E se você não neutraliza, o que, que acontece? É. Faz um buraquinho, né? <laughs> Entendi. Não, não vai ser uma experiência tão agradável. Não, mas dá, dá, é, tá. tá na, é parte da ciência também saber o... O, o antídoto é, da, é. da parada, né? Que viagem, cara. Bom, mas tu falou que tu fez o canal em novembro, é isso? Novembro de 2016. Daí tu virou o ano já com mais de 100 mil inscritos. Quase 300 mil. Quase 300 é. mil inscritos. E, é, foi nesse momento aí que tu deu tchau pros amigos? Não, não. Eu fiquei trabalhando. ó eu t... Como era uma empresa eu trabalhava na área de vendas, marketing, assim, e era um escritório muito pequeno, eu tinha um horário mais tranquilo, então eu comecei a soltar vídeo todo dia, acho que em abril de 2017, tá? Antes de soltava uns dois, três por semana, e aí em abril de 2017 é... eu falei, Pô, vou virar a chave aqui, tá dando um dinheirinho, eu vou virar a chave aqui, vamos começar a postar todo dia. Aí eu acordava, sei lá, seis da manhã, ia pro trabalho, saía umas três e meia, quatro, chegava em casa, gravava, editava o vídeo, fazia thumb, postava. No mesmo dia. E aí, assim, chegou um ponto que o trampo tava atrapalhando a ganhar dinheiro, né? E era, mas assim, era uma parada que eu curtia pra caramba, meu trampo. Lá. Era legal pra caramba. O ambiente era bom, o salário era bom, é, a, é, a perspectiva de carreira também era muito boa. E, então aí chegou. Chegou em abril de 2017 eu falei, é isso, né? Vou, vou sair. É uma aí, escolha difícil é, essa, hein, cara. O é, é, que, é. que pesou para você mais? Sendo sincero, tesão em estar tá fazendo os vídeos. E o dinheiro também. Acho que assim, um, um combina com o outro muito, né? Eu acho que se você tá colhendo um resultado na parada que você tá fazendo, colocando no seu coração, você sente que. Que não é só que você tá sendo recompensado, mas que tem muita gente se identificando com o que você tá fazendo, né? Tu já eu tava último... casado? Não, já tava namorando. Eu tô com minha minha mulher, já tem quase 12 anos aí, quase 10 anos. Mas agora. tu não tava casado. Não, ainda não. E tua família falou o que dessa porra, cara? Cara, eu demorei um pouquinho pra falar. De é largado. <laughs> Mas eu já morava sozinho já, né, Entendi. então é mais de boa, mas assim, meu, meu pai foi uma pessoa que sempre fez, trabalhou carreira executiva, assim, então... Nossa, ele deve ter ficado maluco. Cara, meu pai, ele, ele estranhou, né, ele, assim, acho que fica receoso, mas não, não chegou a querer dar lição de, de moral, não chegou a dar bronca, nem nada. Nem, assim, foi de, foi de boa, minha família foi de boa, e a minha mulher, minha esposa sempre me ajudou em tudo, cara. Sempre me apoiou em tudo, então, assim, nesse sentido foi bem tranquilo, cara. Assim, mais tranquilo do que eu achei que seria, porque eu acho que eu tava mais em dúvida do que a galera que tava ao meu redor, né? Que já tava vendo que o negócio tava dando certo. Mas eu, porque eu pedi as contas, eu tava com quase 3 milhões de inscritos já. Não, 2, dois, 2,5 dois Entendi. E meio, né? Caralho. Você pediu as contas grandes pra caralho. É, então. você pediu dáço já. Ah, cara. Você fala assim, ah, mano, 2 milhões de é, inscritos. É, eu acho que eu tô <laughs> tranquilo aqui. <laughs> tá, tá tranquilo, tá tava, tava dando um dinheirinho legal já, enfim. E aí eu tava pensando, pô, cara, eu tô, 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 tô me ferrando aqui. É. Tô conseguindo dormir, tô correndo risco de me machucar, e. Porque fazendo tudo sempre corrido, né? Não tô entregando o melhor conteúdo, eu vou pedir as contas aqui. Se não for, depois eu peço emprego de novo, né? Pro procuro outra coisa, né? Na área. Sim, você já seu tinha o um é, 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 Seu currículo não vai embora. o currículo não vai embora. Tá. Tu é, se arrependeu, mano, dessa decisão? Claro que não, cara. Não. Não, não, <laughs> não, não. Assim, todos os meus objetivos de vida que eu tinha. É... Graças ao YouTube, graças à decisão que eu tomei, eu já consegui atingir, né? Então. Bem de boa. Chegou o rango aí? <laughs> Chegou o rangão aqui pra nós. De quem que é esse do Igor? Acho que a gente pediu igual, né? E o do Monark é uma... Uma tilápia? Uma tilápia. Ô, oh, obrigado. É oba. O iFood que fez a boa pra gente aqui? Ê, é, iFoodão! Sim. Ó, tem, tinha purê de batata nesse aí. Ele tá falando assim: Caraca, o <laughs> Borga te chamou de burro aí. Ó. Não, mas ele mostrou lá, não tinha no, naquele não. restaurante que ele pediu. Sim. Longe não, de mim chamar qualquer dia. pessoa de burro, né, cara? Se hum. tem algo que eu não posso fazer, é chamar os outros de burro. Hum, comer é bom. Os caras pegando no teu pé, tá bonzão, hein? Cara? <laughs> ah, pega e não pega, né? Não assim pega no pé os caras pegam no teu pé direto não pega mas eu também eu, eu falo eu, eu, eu não tenho muito filtro mesmo entendo <risos> <risos> hum. mas hoje em dia você ainda se importa de você cancelado no não cara realmente não me importa você quer sinceramente eu vejo cancelado e falo caralho olha realmente as pessoas ainda se importam comigo de alguma forma tô tô relevante né é tipo isso que eu penso eu, eu pergunto não dá, que... dá um incomodadinho de nada não é eu, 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 o que me incomoda é que normalmente eu tenho muitas coisas pra criticar em mim. Hum? Mas eles pegam os troços mais é, é injustos. O pessoal distorce é. as coisas também é demais, é. né, meu? É, sim. Recentemente até que não foi tão injusto ó, o cancelamento. <laughs> foi um negócio... Foi um lá. pouco justo. <laughs> entendi, entendi. Tu já foi cancelado alguma não, vez? Cara. Mas eu também não, não, não dou espaço pra isso, né? Porque eu, não, eu nem tô ativo na, no Twitter, essas coisas assim, nem... Não, a melhor, melhor coisa... coisa. Irmão, eu, eu vejo, assim, de verdade, eu vejo todo mundo se estressa pra caramba lá. Por que a galera continua indo lá, cara? Fecha, a, camp... ideia. fecha a campanha lá? Fecha a job lá? Real. Não talvez fecha. complementar? Pior que não. não então, por que eu vou estar lá, cara? Tem tanta outra coisa pra pensar, pra ganhar dinheiro, pra fazer coisa que eu gosto. Não, nem faço nem questão. Pra não mentir, eu abro uma vez no dia pra ver se eu fui cancelado por algum motivo. <laughs> pra poder me defender. O cara vão te cancelar porque tu pintou não sei o que de preto. Aí é sacanagem. É. Né? Não, teve, teve uma vez ou outra que. que tentaram levantar uma bola assim, alguma coisa assim, mas não não foi para frente, né? Que é... bola que eles levantaram? De que o meu conteúdo não é educativo. E eu tô fazendo as paradas ali que pode ser perigoso, alguma coisa assim. Falei, irmão, eu respondi essa mensagem. É entretenimento puro, cara. Eu nunca nunca tive a pretensão de ser um canal educativo, tá ligado? Nunca nunca foi o meu foco. Tanto que qualquer abordagem que eu faço na de ciência no canal é super superficial, né? Não, não entra em detalhe, não dou explicação. Nunca, nunca tive essa pretensão de ser um canal educativo, é só de entretenimento. Aí o cara, assim, se você pega e não tá uma bola de neve, não tá um negócio muito grande, você só comenta, pô, cara, ok, mas não é, minha, não é, não é meu objetivo esse. Geralmente você consegue desarmar ali, né? Porque o cara só quer um pouco de atenção, eu penso no, assim, né? É, não, você tem razão, total. É, é isso, os caras estão ah. muito sedentos de atenção, infelizmente. Hum. Mas beleza, tu falou pra mim que tu tem outros projetos aí, além do Área Secreta. É, é. O Área Secreta tá quantos inscritos? Tá com 10 milhões e 700 mil, Caralho, se eu não me engano. É muito legal. Tá aí, tá aí. Já chegou que... a tua plaquinha? Já chegou o. o de dia botão. Pô, é legal pra caramba, cara. É legal mesmo? Você é. já viram? Já viram um? Não, pessoalmente Caralho, não. Irmão, é pesado. É pesado mesmo? Pesadão. Pesa... Ah, deve pesar uns quase 5 quilos ali, viu? Entendeu? Legal. Quase 5 quilos, é pesado, cara. Tu é pesado. deixa onde ele? Tá num. Tá na. Minha... Assim. Entra em casa, tá num hack, assim, logo de frente, assim. Legal, melhor que a placa, a placa é de fissão. Derrete né? tem que... ele, cara. <laughs> Sabe que se <laughs> você faz essas paradas aí, o YouTube não te manda outro, né? Mas dá pra você comprar outro, não dá? Uma réplica? Um negócio Sabe assim? quanto custa essa réplica? Quanto? É, uma, uma graninha, acho que é uns 1.500 dólares. É, mas dá pra, tá, dá pra comprar. Dá pra você comprar antes, porque se você fizer isso, você não vai conseguir de novo, não. Não? Ele fecha a porta? Tá, o Zóio não recebeu até hoje o, o de diamante dele. E tem... o Zóio já tá com 10 milhões também? Ele... Acho que ele tá com 12. Caralho, o cara tá gigantesco. Caralho. Mas o que, que ele fez com a placa dele que eu não sei? Eu não lembro, acho que ele quebrou a. a de ouro dele. Se eu não me engano, ele quebrou a de ouro dele. Entendi. Vídeo. Não sei se foi ele ou foi o irmão dele, uma coisa assim. E aí, eles nunca mandaram. Por exemplo, aquele outro menino lá, o que cerrou é, Acho que ele não recebeu até hoje a de um milhão dele. Não? Acho que não. Agora é um desses que marca desmarca, marca desmarca. Caralho, o cara deu uma indireta aqui ao vivaço, mané. <laughs> Eu vim direto, não foi indireto, indireto. Não, mas. Pô, não, é ele... tu não, tu não entendeu o que ele falou. Ele falou, o Aruan é outro que Mark de Maca, marca É, Eu tava falando mal. do Vlad, né? desmar... <laughs> Ó, em minha defesa, eu só desmarquei uma vez, viu? Eu... Tô tô só uma. <laughs> mas o que é que. Eita, quase cuspi. O que, que são esses outros projetos aí, cara? Tem esse do Balian. A gente tem um canal juntos que chama Hora Épica. Que a gente quis trazer uma... Conteúdo mais vamos dizer assim, mais enlatado mesmo, sabe? Que a gente conseguiu enca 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 encaixar quadros com vídeos diários. E acabou casando muito com degustação de alimentos: comida, é, experimentos com comida, essas coisas assim. E que agora tá com 450 mil inscritos quase. Se foram no Jacan, não foram? Não, quem foi no Jacan, você deve estar tá confundindo com Gaba. Ah, não. A gente trouxe a comida do Jacan para a gente experimentar, mas a gente não encontrou com o Jacan. Tá. É, isso, a gente foi em todos os restaurantes do Jacan. E do Masterchef também. Pode querer. Tá. É, mas quem encontrou com o com, que foi o Gaba. Tá. É, e eu tenho outros canais, cara. Tem um monte de canalzinho assim que meio, meio no automático, que eu só, só dou uma, uma mentorada ali, uma supervisionada pra ver como que tá rolando. São daqueles canais que você não precisa aparecer? Eu não apareço, eu não falo, eu não sei o que estão postando, só acompanho, cara. Mas o, tem alguém que aparece é. no não, canal? Não, não, não. Corte. Muito obrigado. Mais Toma, uma aí. Vez, Toma aí. Valeu. É, tem canal de. Lista. De lista. Tem agora. Tem uma coisa que vai começar a pegar muito aqui. Que é de. Cultura pop, assim. De cinema, essas coisas assim. Meio buffidado, sabe? Aqueles títulos clickbait pra caramba. Tá rodando, cara. Tô com um canal desse daí. Acho que tá pegando uns 3, 4 mil inscritos por dia, cara. Caralho. Caralho que maneiro. Tá fazendo quase um milhão de views mil por dia já, cara. Caralho. Canalzinho aí. Caralho. Viu então assim. Assistir? E, e, e vai no automático. Contrato, tem umas equipes, cara, editor. Agora eu tô com uma, uma dubladora também, que ela tá fazendo a dublada. Esses canais tem, tem que ter alguém, mas não, não aparece, só a voz, né? Uhum. De lista também, né? Tem que ter um dublador, né? E... Não dá pra pôr a voz do Google? Até dá, até dá. Mas é, é, me, é meio. Fica é, meio merda. Impessoal é demais, sabe? Pode crer, pode ter. É Porque assim, quando é uma pessoa realmente falando. E você cria pelo menos até aquela a sensação de aquele gatilho meio que de descoberta, de mistério, que o cara quer. Que é, é isso. Ainda mais, pô, querendo ou não, com voz de menina, ainda também. Você oh, nossa, você é uma gostosa, que é também muito inteligente, tá me dizendo várias coisas legais. <laughs> Imagina assistindo o Netflix ali com ela. Já, aí já. Vou me escrever, eu quero ouvir de novo a voz dela. Tô, tô maratonando seus vídeos. <laughs> Não, é, mas eu acho isso muito louco, esse fenômeno de canais que não são. Porque, pô, eu vindo da época que os YouTubers, né? Sim, você, sim, sim. Pra você ter um canal, você tinha que, pô, pôr a cara. Mas a gente tá vivendo uma era que você não precisa pôr a cara e é muito lucrativo e rentável. Tipo, até mais. Se for uma pessoa sozinha, provavelmente a rentabilidade do cara vai ser maior assim do que num canal grande. Porque se você vai ter um canal grande, você vai ter bastante custo. Sim. Tá? E vai te demandar um tempo também diferente, né? Então, hoje em dia acho que um cara sozinho consegue tocar uns 3, 4 canais desse aí sozinho aí, com vídeo quase diário, porque é mais corte, então é um pouco mais fácil. É, esse, o Talk Flow, por exemplo, a gente conversa com ele, ele começou fazendo Talk Flow, uhum, explodiu. Uhum, sim. Mas agora ele também tem vários canais, pô. E ele hoje em dia ele falou pra gente, pô, o Talk Flow é legal, da hora, mas é não um é. dos meus projetos, não né não é, é o que mais. Tá rodando. É. Eu. eu... Eu, eu senti que, cara, que. E te dá menos dor de cabeça isso, sabe? Porque você não tá se expondo, né? Então não tem. Não vem o cancelamento, não vem. A única coisa que é ruim é que você não consegue fechar patrocínio, né? Você é, consegue, porque não Você tem... consegue, assim, sei lá, por exemplo, tem o pessoal que faz aqueles. É, hotmart lá, que pega o link pessoal ali pra vender como afiliado e tudo mais. Mas não, não direto, não vai vir nenhuma marca querer te patrocinar, né? Sim, sim. Então, nesse é mais nível, o AdSense o é, game, né? É, mesmo. Você, não, você não monetiza. Não tem todas as vertentes de monetização ali, né? Hoje para você o seu jogo é mais adsense? Mais AdSense. Mais AdSense. Pode crer. E é por isso que esses canais são muito bons em AdSense, né? Tem pouco, são, são. pouco custo. São, são muito bons. A margem deles é altíssima. E monetiza bem? Ou o CPM é bom para canais assim? Ah, depende muito da demografia, né? Canal de corte é bom. Monetiza legal. Ah, é? Legal, interessante. Não, não é igual, por exemplo, um canal de finanças ah, ou um claro, canal mas de. Essas são as mais de... Maquiagem, essas coisas assim maquiagem, que moriram. Dia... Não... Tá, que pariu, cara. Na minha opinião, ele é o segundo, tá? Entendi. É, é, brabo. é bom, a gente sempre soube. É que, pô, uma das coisas que surgiram no início do, do YouTube foi vlog, gamers e maquiagem. Uhum. Maquiagem, nossa, muito forte, sempre foi, né? É porque o público feminino já é menor na plataforma. Então, quando você quer atingir essa demografia, você tem que ir nesses lugares assim. E aí acaba sendo. A CPM acaba subindo bastante pelo leilão mesmo. Uhum. Agora o que for direcionado ali, né? Que o pessoal fecha muito no, no reservado, né? E é interessante que esse lance que tu tá falando dos canais de corte. Que o Jean mandou no grupo esses dias aí uma parada dizendo que, mostrando que o Brasil, nossa, consome podcast pra caralho. Pra caralho Ele... Mais que um monte de lugar no mundo. Mas, assim, esses canais de corte de podcast é um fenômeno meio isolado aqui do Brasil, né? É. Porque geralmente o pessoal tem um cuidado muito grande com a ID deles, né? Com a. E assim, eu agradeço é. a Veia cap do Monark por isso. Valeu! <risos> <risos> Porque assim, mas querendo ou não, foi um negócio que deu certo. Pô, cara. Eu, eu, não, eu não vejo tanto tanta gente consumindo podcast como aqui no Brasil. Podcast lá fora é, ainda é um negócio, vamos dizer assim, um pouco elitizar, elitizado. Aqui não. que assim, tem tem podcast que conversa com todo mundo numa boa. Sim. Que tem um alcance legal, né? Então, é, eu acho que é muito resultado também dos cortes, né? Que querendo ou não, vocês bugaram o algoritmo com isso aí, né? É, a gente meio que, infelizmente, dominou. É, não a gente, mas o nosso método sim. de postar. Sim, meio sim. que virou um novo modus operandi é. do YouTube. Sim. É meio louco pensar isso, né? Mas a gente comprou os gringos também, né? Os gringos estão tá fazendo isso já. Só que a gente. Acho que por essa, esse vez mais encap nosso, a gente conseguiu. E também porque o Brasil. É um país meio pobre. Uhum. Então tem muita gente que precisa de uma oportunidade e não tem muitas oportunidades. Então, quando surge uma oportunidade dessa, muita gente vai abraçar. Que vai pagar em dólar ainda? Porra. Né? É. O Brasil é um. Por isso que o Brasil é ruim e bom. Porque é um país muito pobre, com muitas dificuldades, muitas desigualdades, mas também com muitas oportunidades. E, e é, uma, é um povo muito empreendedor, assim, cara. Muito. Se tivesse mais espaço, empreenderia ainda mais, cara. Também acho. Eu acho que a gente só não empreende mais, não é o pica do empreendimento, porque o governo não deixa, né? Mas aí é o meu lado, eu falando, <laughs> novamente. Entendi. Mas vocês nunca pararam para refletir, assim, pergunta honesta. Enquanto, talvez, vocês percam de receita, com espalhando tudo isso? Já fizeram essa conta? Cara, é que assim, a conta passa pela receita, com certeza, mas ela tem um, tem um outro lado que na nossa cabeça é mais importante, que é o Comunidade. de alcançar todo mundo, sim, sim. tá ligado? Então assim, a gente tem uma equipe de uns caras que estão, que eles levantam esses dados para gente, para gente saber quantos, quantas visualizações tem em todos os vídeos. A gente tem um software, ah, legal. A gente programou um software que pesquisa o YouTube... Pega num episódio nosso, pesquisa no YouTube e vê todos os cortes uhum. desse conteúdo e agrega e Na hora que a gente vai nas marcas. A gente consegue. Vocês levam esses números também. Exato. Hum, tá sensacional. Sensacional. Então, para nós é, é. A gente stocks. só ganha. Sim, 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 sim. E outra, se a gente não tivesse isso, não teria tanta gente fazendo canais de cortes e. E, com... e tanta gente que tá gerando economia com isso aí também. E o Flow não teria explodido. Se não, não fosse... eu, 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 eu acho isso é, que é uma das coisas que ajudou ah, muito. Né? Com certeza. Deu uma, deu uma bugada mesmo no algoritmo ali. Estourou. A gente, no começo. Hoje, hoje a gente incentiva menos, mas no começo a gente falava todo episódio: eu oh, uso, uso o conteúdo aí, pô. Ganho dinheiro aí. E vocês nunca tiveram problema com o um cara postar que vocês ali, né? Não hum, tivemos, mas a gente, a gente impôs umas regras que os caras seguem. Respeitando. Quando não eu... segue eles é, estão é, é, me uhum. É uma regra, entendeu? É uma regra. Não posta antes da gente. É tá. essa, e não mente. E não seja um filho da puta. É, é, mais é, de uma, na verdade. É, é. Então, essa, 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 assim... São três regrinhas: três regrinhas. Não, é, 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 é. não mente, não seja um filho da puta e não poste antes da gente. Três <laughs> regrinhas. Porque os caras tava vacalhando também no, no, tá. nos bait ali, tá. né? Que dá dinheiro, né? Bait ah, dá sim, dinheiro, sim, né? sim, sim, sem dúvida. O cara, porra, coloca um, um clique que. A thumb é totalmente mentirosa, o tiro é totalmente mentiroso. O cara clica, assiste, ele ganha dinheiro e foda-se. E, e, é, e clica, e clica. E dá view, né? Dá view pra caramba, dá dinheiro, dá aquela. Adrenalina de você tá trazendo o número, né? Isso é legal uhum. pra caramba, cara. É, é um caça-níquel, né? Pra tá. algumas pessoas, né? Não. Mas a comunidade eu acho que tem amadurecido, né? Eu não sei se o Dube um dia vai. Acabar com isso. De cortes? É. Já não estavam tendo um movimento nesse sentido? De tirar a monetização? Não acabar com a postagem, mas de tirar a monetização? Estavam, mas eles, eu acho que eles estão sentindo que são tiro no pé deles. E eles não estão tão com medo de fazer é, é, Eles isso. nunca contataram vocês e falaram: olha, faz só o corte oficial de você. Eita, tá. não. Não. <laughs> o, YouTube, o YouTube tá cagando e andando pra gente. É real cara. mesmo, cara? Real total, tal, porra. Ele acabou de banir o corte do Flow durante um mês. Mas vocês, tem, vocês têm contato lá dentro? Não, cara. Né? Ninguém fala com a gente. Pra falar que ninguém fala com a gente uma vez. Teve uma numa reunião que conseguiu, foi um, um, um amigo que conseguiu. Lá no prédio do Google, lá. Não, não, foi pela internet. Puta. Ah, foi é <laughs> que foi agora, né? É. é. Aí com, tava conversando com os caras aí, e, mas não resolve nada, não acontece não nada. Quero. É, não querem ajudar a cara, gente. Cara, a gente ficou um ano sem conseguir tirar dinheiro da AdSense. Por causa do, do, do código e O ali? Pino chegou tá. e a gente não conseguia falar com ninguém. Tá ligado? Uhum. É isso, o YouTube... E a gente estava... Nessa época, a gente estava ativamente correndo atrás do, do YouTube. A gente... Todo mundo que podia, poderia ter um contato com ele, a gente acionou para pegar o contato. Chegamos a mandar é, e-mail e mensagens para as pessoas que, eram, que nos eram indicadas. Uhum. E ninguém nada. Ninguém na... nunca nada, foda-se. Ah. É tipo... Parece que eles, porra, cagam para gente. E outra, não dá para negar que a gente impactou a, comu a comunidade do YouTube. Ainda, né? Assim, eu acho que... Existe, no momento, assim, um YouTube pré que vocês fizeram e, e depois. Hoje em dia o ambiente é totalmente diferente, né? Total. Mas é. Assim, porque o YouTube é. é legal que eles têm até um time comercial ali que, que, que vende. Tu tem contato com o YouTube? Já conversou com eles? Como que é isso? Tem os programas né, do YouTube, né? O que eles chamam de Google Preferred, o Top Creator, essas coisas assim. Nunca eu já que... ouvi falar disso. Quer dizer, eu sei que eu já ouvi falar, eu mas nunca, nunca ela chegou em mim, tá ligado? Esse mas 10 assim, 10 o AdSense é outro, né? A parada é diferente. Ah, é? Tá. O AdSense de vocês não tem nada de, re... de anúncio reservado? Nada. Quanto que tá o RPM, mais ou menos, ali? É, uns 2,40? É, deve, ah, ser... deve ser por aí. É o do você pega esses anúncios reservados aí que tá no portfólio do YouTube que ele oferece pras marcas como portfólio mesmo para, ó, anuncia aqui no YouTube que eu tenho esses canais aqui, ó. Aí o cara fala: "Pô, põe 80% no leilão, 20% vai pro cara." Cara, às vezes vai para uns 15. Porra! Entendeu? as vezes com o watch time que vocês fazem. Pô, estão perdendo dinheiro no YouTube. Ah, mas foda se É, YouTube não, vocês estão tá um dinheiro para caramba também, cara, não, tem... <laughs> não é que eu já desisti do YouTube. Não dá pra, desisti. não dá para, não tem contato, não tem conversa. E, e assim, eles, querendo ou não, eles são muito cuidadosos nesse negócio de onde que a gente vai apostar as fichas ali, né? Ah. Então assim, eles têm os campeões dele lá, né? Tem, tem então, o... A patotinha. Então pega essa porra e enfia no cu, filho. <laughs> É, é meio triste. Eu queria que tivesse um concorrente do YouTube, mas não vai ter tão cedo. Ah, não tem como, né? O pessoal fala do conteúdo na vertical aí, o TikTok da vida, mas... Mas ele não paga a AdSense, né? Então, o pessoal monetiza trazendo pro, pro, pro Insta. E agora tá os shorts, né? O YouTube não falou com vocês nem de shorts. Cara, o YouTube não fala com a gente. Não existe comunicação. Não tem contato, mano. A gente sabe que são shorts, porque, porque apareceu os shorts lá. Uh -huh, uh -huh. Mas falar não tem, não tem cara. Falar? Tchê. <laughs> não, não é bizarro essa porra? Assim, com todo respeito a todo mundo aí. Trabalhar na plataforma, caralho. Mas, porra, não falar comigo é foda. Não, porra, irmão. Você tem que ver no final do mês quanto que vocês, como Flow, não só o podcast aqui, mas tudo que vocês trazem, lembrando, quanto dinheiro vocês põem na conta dos caras, mano. Entendeu? Porque eles ficam com 40% do AdSense, né? Quanto dinheiro você põe na conta dos caras? Entendeu? E o cara não tem um... Não, não marcar uma reuniãozinha, opa, e aí, meus queridos, como vocês estão? Quer, quer vir num evento aqui? Não ter uma palestra aqui de falar o Tal cara vai falar logo aí no. no no, no, no link, Só aí? dele dar acesso a gente ao Content ID. Sim. Nossa, faria uma diferença de vida pra gente incrível. Primeiro que a gente não tem ter que programar um software imenso pra fazer esse compilado de quantas views tem do nosso conteúdo no, na plataforma. Mas acho que agora também, é. tanto que a gente já mandou eles tomar no cu, acho que agora eles já foram tomar no cu mesmo. tomando é, no né? cu agora. O cara tava falando aqui, ó, me mandaram tomar no cu quantas vezes? Né? É. Não, e vai tomar no cu mais uma. Não, Porra. mas eles não estão nem aí, cara. Assim, você é legal pra eles pra caramba enquanto você tá colocando dinheiro no bolso. Se você dá uma parada, se você dá uma diminuída, ó, valeu, amigo, próximo. Entendeu? Então, assim, é meio, meio, meio nesse sentido. Ah, assim. total, é. Na época que eu falia, eu senti bastante isso. Você faliu que você parou de fazer vídeo? Mais ou menos. Uma... Então, eu é. fali Não, que... você mudou um pouco é... a parada que você fazia. Não foi tá. só parar de fazer. É tipo. Eu tive uma ideia errada de que eu achei que eu ia conseguir, no mesmo canal, converter um público de Minecraft para política. Não, não tinha como. Eu, eu achei que eu ia conseguir alcançar a mesma relevância. Não tinha como. Mas você saturou também do, do, do miner. Ah, saturei pra caralho. Mas conseguiu... Desculpa a pergunta. Você conseguiu juntar um dinheirinho bom nisso aí, né? Juntei um milhão de reais, cara. Ó. Tá. Pensando hoje em dia... Não é nada. Não é nada. Ah, um milhão de reais, tipo... Tipo, um milhão de reais é muita grana. Sim, sim, Mas sim. Mas pra. Eu, eu sou um, Naquela época eu era um moleque de, sei lá, 25 anos. É, quando o meu canal começou a. Sim. Pô, 25 anos, um milhão de reais? Mano, não vai durar vai, mais vai, a minha Não vai durar nada. Não dura então, nada. Eu, é, Não tava tão confortável assim naquela época. E você tentou fazer muitos outros tipos de conteúdo? Você tava saturadaço do. Tentei fazer todos os tipos de conteúdo possível. Fiz o Monarquia Hub. Fiz VR. Monarquia Hub era um. Tipo uma tela. tela... Era tipo um vídeo de lista. Ah, tá. Pode crer. E é, fiz, um, pô, fiz vlog, fiz daily vlog, fiz tudo. Tudo que você possa imaginar, eu fiz, cara. Mas eu nunca acertava mais, tá ligado? Não conseguia ter, criar um algo que me pagasse o que eu ganhava sim, antes, sim, tá sim, ligado? Sim, sim, sim. <laughs> então, era, era, basicamente, eu fiquei frustrado durante uns quatro anos. Hein. E você pegou uma época muito boa também, né? Que tinha um evento pra caramba, né? E dólar de CPM fixo, de dois dólares. Ah, né? pode crer. Era... O que que era aquela... Como que era o Machinima. nome? Machinima. Eu peguei a melhor época do CPM do YouTube, tirando os caras de finanças hoje, né? E tem uma época melhor. O meu canal de comida a RPM é maior que isso aí, cara. É mesmo? Maior? Sério? Ah. Comida dá muita grana? Aparentemente dá, eu não sabia, mas aparentemente dá. Interessante. É legal. Interessante. É, um, é um nicho legal. Bom, faz sentido comida dar muita grana, né? Todo mundo tem que comer todo dia. Sim. Tem. É busca tu, ativa, né? Tu come umas paradas muito bizarras também? Ah, pô, cara, já comi, assim, umas paradas bem bizarras. Tipo o quê? Acho que a parada mais bizarra que eu comi... Tem um ovo que, acho que é milenar, centenial... Ah, eu sei já como. vi um negócio Irmão, o negócio dele. Irmão, o cara... Acho que é um prato chinês, uma iguaria chinesa. Né? O cara pega um ovo. Acho que o original, a receita original é com ovo de pato. Ou de ganso, não sei. Ele enterra. E deixa um tempo enterrado o ovo. Aí o ovo apodrece. Mas no que ele apodrece enterrado, aparentemente, ele dá meio que uma cozida. E aí ele cozinha, né? E aí você tira ele. Ele tá preto. Todos cursos assim, com cara de podre. O cara come. Assim? Não, tipo, aí... não passa nem na frigideira? Não. Ele geralmente coloca o <laughs> dentro de uma sopa, alguma coisa assim. Eu comi, ele, eu comi ele sem nada. É bizarro. E é ruim pra caralho? É ovo podre. <laughs> não, tem, não tem outra explicação, é ovo podre, cara. Tu comeu, só até maluco, cara. Comi, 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 comi. Comi um pouquinho, comi um pouquinho pra não dizer que eu comi, tudo. Eu comi tudo, não lembro, cara. Eu comi, comi. Não mas pintou? tem uma parada que eu comi que eu passei... não essa não mas tem uma parada que eu comi que eu passei muito mal cara eu tinha uma série eu tenho uma série né que eu trago o, o, comida militar né É, um é negócio é, de ração famoso. operacional assim e tem alguns é, é, não é leg... assim é proibido vender comercializar em quase todos os países tá então geralmente tem duas formas de você conseguir hum. é, ou alguém desviou tá ou você tá com um produto que tá quase para vencer e aí o cara meio que vai jogar fora alguém pega e, e leva embora também Tá? Então, eu peguei alguns que o cara tava vendendo faz tempo e eu não tinha me tocado, mas já tava vencido há mais de dois anos assim. Aí eu peguei um do Japão que me deu intoxicação alimentar, que eu fui parar no, parar no hospital, cara. Sério? Sério, real, real, real mesmo. Comi caralho. um fungo que tava podre lá, cara. Bizarro, bizarro. Caralho, e você ficou malzão no hospital? Cagou pra caralho. Fez, fez lavagem. É? Fez lavagem de tomacão. Que maluquice, mano. E, mas tudo pelo. Ah, não, não, não. Se, tivesse, se eu soubesse que ia ficar eu não assim, a Não, pudre, é, a é, não, não faria, nada. não faria. Mas é muito louco, eu vi esses vídeos assim, eu ficava com uma vontade de comer, porque é bonitinho, umas caixinhas, é, tudo... É tudo organizadinho, é, né? É, é. Tem, tem umas paradas que é, que é bom, assim, que tem, tem alguns países que fazem, fazem um negócio legal, mas tem uns que são abacalhados. Qual foi o melhor que você comeu desses aí? Cara, o do Brasil, por incrível que pareça. Ah, assim é, é, é que assim, eu acho que querendo ou não, a gente tá muito acostumado com a... Nossa comidinha. O com que nossa que comida. tem na ração militar do Brasil? Tem, tem, vários menus, né? Mas o que eu, eu já experimentei quase todos, mas o que eu mais gostei era feijoada. Caralho! E mano. é uma feijoadinha responsa assim, não é? Não é avacalhada não. E aí tu esquenta no microondas? Não, você tem um fogareiro para fazer, né? Você tem um negocinho de, de metal assim que você põe tá em cima Tá ligado que não tem micro-ondas na selva, é, né? falar essa observação. É, uma verdade. <laughs> foi mal, né? Eu esqueci desse detalhe. Aí você coloca, você esquenta ela. Teoricamente, você abre, o do quintil e você esquenta ela, né? Mas assim, ela vem em pacotinhos individuais, assim. Então, é legal para E é boa. É boa. E fora isso, tem um monte de acompanhamento legal também. Mas essa, com certeza, foi a melhor. Pior que eu comentei sem ser essa do Japão. Que tava podre. Podre. caras da Rússia, Ucrânia... É horrível. É? é? Mas por quê? Porque é uma comida que não tá um eu tempero acho, esquisito. Eu, eu acho que é um negócio que a gente não tá acostumado. E é uma parada que, acho que como lá faz frio pra caramba, é tipo tudo regado em gordura, assim, sabe? Saturado em gordura, assim. Então tem um sabor muito pesado, não é, não, não é legal, não cai bem, cara, pra gente, assim. Entendi. Mas é. Cara, essa série, pra mim, é do caramba, porque. <laughs> Porque me permitiu ter contato com um monte de cultura aí que eu não fazia a menor ideia, assim. Então, então é legal pra caramba, cara. Mas é. E é difícil pra caramba de conseguir trazer esse conteúdo, né? Sim, é. Conseguir imagine... esse, esse, é. esse rango. Tu ah, falou do Brasil aí que é foi mais trabalho. fácil, fala aí. Do Brasil é mais fácil. Porque é <laughs> o único que você não precisa passar pela. Pela Receita Federal aqui, não precisa passar pelo Ministério da Agricultura, né? Que barra tudo, cara. Você não consegue trazer um pacote de fora. O governo de a gente encheu o saco nas construções do seu vídeo alguma vez? Não. <laughs> Cara, não. eu nunca tive. Cara, muito pelo contrário, o Exército me convidou várias vezes pra ir gravar vídeo com eles lá. Que maneiro. Ah, que, que... massa. Nunca, nunca fui, mas. Valeu, valeu. Ah, vai que eu vou, eles me prendem. Vai que o Bolsonaro aparece lá é, pra tirar uma não, foto, não, né? Fudeu. Eu não não, não. não porque eu não quis, mas é sempre tipo, uma, uma coisa assim: ah, tem que vir pra tal local em tal época e tal, sei lá, minha agenda não bate. Ah, entendi. Não, não vou ficar enrolando os caras também, não, não vou. Eu costumo fazer assim, não vou. Entendeu? Mas se me chamarem, dependendo da, da situação, eu vou, cara. Sem problema, porque é legal. Eles queriam fazer um... Recentemente, era treinamento de sobrevivência mesmo. Era... Ia ser legal pra caramba. Ia ficar uns, uns três dias no Tu tem no essa mar... pira de sobreviver... Tu tem um bunker, não? Na minha casa, tem. Tu tem casa um nova. bunker tem, mesmo? Tem. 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 Mas, cara, claro, é mais... É... é mais lúdico assim, mas tem, cara. Como tem. que é o teu bunker? Cara, a minha casa nova, ela... Sabe o que é um caixão perdido? Não. Quando você faz a construção, você tem que respeitar uma metragem de área construída, né? Então, vamos supor, meu terreno tem 500 metros, tá. eu posso construir até X, tá? Mas tem algumas áreas que são estruturais para casa, que você tem que levantar a parede. Isso se chama caixão perdido, teoricamente você não pode construir nada ali, tá? Ó, se tiver alguém na prefeitura de Santana de Parnaíba vendo isso aqui, não tem nada disso em casa, tá? E aí, assim, depois que você tira a documentação, aquele pedaço tá lá, não vai ter mais fiscalização, não vai ter mais nada. E... Quando a gente estava construindo, eu falei, puta cara, aqui tem um espaço gigantesco embaixo da piscina, dá uns 40 e poucos metros quadrados, que dá para fazer uma coisa da hora. E aí eu fiz a bunker. Assim, a gente colocou concreto reforçado em cima. Tem nas paredes ali, você não tem uma, uma parede que tem quase são três blocos de, de daqueles de. Aguentaria uma bomba? Não, acho que não. Em cima não. Em cima, ah, tá sim. Em cima não. Mas é, Mas aí, um, um apocalipse zumbi, é ou, né? com, certeza, com, é, certeza, é. com certeza. Tem um sistema de cisterna lá, enfim. Estarei a única coisa que viver não quanto tá... tempo no bunker? Depende do, de coisa comida que eu levar. Entendi. Tem, tem uma parada que os caras, tem um canal que é muito bom, não sei se O sobrevivencialismo, o Júlio Lobo. Já, já veio aqui, aham, né? Aham. Que o, ca, o cara, tá numa, numa pegada de mostrar aí, por exemplo, queria é tilápia em, em caixa d'água. Sim. Umas paradas assim. Se você tiver todo esse suporte para conseguir ter alimento lá, sem ser o que você tá estocado. De repor isso, você fica lá Isso é da hora né? demais, né, Porque mano? você tem um sistema de cisterna com a captação d'água em fluxo positivo, né? Que você vai entrar mais do que você consome. Só porque... Você vive para caralho lá, é, comendo peixe. É, até, um até mas... começar a dar problema em peça, né? Sei lá, por exemplo, você, não vai, você vai ter que querer ter um negócio de painel solar lá, vai, queima algum circuito, você não vai ter pra, como repor, alguma coisa Entendi. assim, né? Então, assim, tudo tem seu prazo de, de vida útil, né? Mas você não acha que o mundo vai acabar mesmo e por isso você tá fazendo não. um bunker, né? Acho da hora pra caramba <laughs> é, não, da hora, cara. é Tipo um main cave né? Não, cara é, é, é isso que eu tô fazendo lá a, Igual a sala que vocês têm ali embaixo Botar o slipperama lá Ah, será Pô, tem um slipperama personalizadinho ali Do Era Secreta que é bonitão Confesso que eu tenho essa pira também, velho ah, pô, um cara Tem um negócio de derrame é, assim Botar uma mesinha de pôquer Uma mesinha de sinuca Vou fazer um quartinho lá embaixo também Pra se for trazer um, um outro parente lá Tiver faltando espaço Ficar lá embaixo é, é, é um apartamento, na verdade Tem uma cozinha tem um banheiro uma, uma suíte lá e vai fechar com um, um tampo de madeira ali daquelas que corre sabe e, e bom então, que não deve ter barulho nenhum lá dentro. Cara não tem. Como é que é a ventilação? Ar condicionado, ar condicionado e, e tem que ficar ligado com frequência para tirar umidade. Mas tem uma, uma claraboia. no canto tem uma claraboia para entrar um pouco de luz natural e também tem essa circulação de ar, né? E até também vai fazer ali como rota de fuga, né? O pessoal o pessoal fala, né? Se ter uma bunker que só tem uma entrada é um sarcófago na verdade, né? Entendi. Tu pesquisou pra caralho o negócio de bunker antes de construir o seu. Existe a comunidade dos bunkers menos no aqui Brasil? Aqui no Brasil, não, cara. Tem, tem, tem um ou outro, mas é, o conceito de sobrevivencialismo no Brasil é muito menos apocalíptico que lá nos Estados Unidos. Então o cara aqui que tem, ele chama de preppers, né? O pessoal que, que se prepara aqui no, no Brasil é muito mais, pô, vamos fazer uma parada isolada do mundo que seja autossustentável. Então aqui vai ter minha plantação, aqui vai ter onde eu vou ter a minha água, aqui vai ter o local onde, se eu precisar é, me defender, eu vou me defender. E, e é mais nesse sentido, assim. É, de bunker subterrâneo, no Brasil não tem uma comunidade tão grande assim. Mas tem muito conteúdo lá de fora. É, eu sei que é. Bom, muita gente fala que os Ricás estão pirados nos bunker hoje em dia, né? Lá, lá na gringa, os caras. Eu estou até tentando <laughs> gravar lá. Agora que eu estou indo para Estados Unidos agora, <coughs> os caras têm aqueles silos de míssil aqueles... Hum, né? Já que, é que falar minis, disso aí. Né? Os caras transformaram em bunker ali para... Porque é fundaço é, o negócio. Em é. teoria, quanto mais fundo, mais protegido você tá de uma bomba, né? É, e esses abrigos já eram nucleares para resistir o impacto de, de... Por exemplo, se a União Soviética atacasse os Estados Unidos, eles poderiam, precisariam retalhar, né? Então já foi preparado para aguentar o impacto de uma bomba nuclear ali na redondeza, né? Pode crer. Então, assim, o negócio é absurdo. E por ser uma base militar, uma ex-base militar, tem toda a infraestrutura para isso, você ser autossustentável, né? Então os caras já estão aí, assim, é... Tu já visitou? Eu sei que tem uns vídeos do MrBeast que é, tipo, dormindo 24 horas no bunker mais secreto do planeta, um negócio assim. Não, ele, ele foi na, na área 51, eu fui na área 51, mas o que ele fez... Tem, é que, assim, você tá por lá, tem muito contato, você contato, você tira número, cara, as portas se abrem lá. Aliás, lá para criador de conteúdo, nesse sentido, é muito muito mais fácil. Imagina. O, pessoal, ah, faz parceria é o paraíso, de, né? pessoal faz parceria de tudo. O pessoal faz parceria de tudo. Eu tô indo pros Estados Unidos agora... É, só de mostrar meu canal, eu arranjei um trailer para ficar lá, para ficar viajando 15 dias, entendeu? Porra, caralho. Que, maneiro, que é caro para alugar né? O deque, carinho. Então, lá, lá é muito mais fácil. O pessoal tem essa. Isso eu imagino que essa facilidade ajudou também na construção do, do teu conteúdo, né? Pra você, por exemplo, pegar essas marmitas militares fodas. É, eu tenho que ir pra lá pra gravar. Pode crer? Então, assim, por exemplo, eu tô indo para lá agora no dia 24. Eu tô com acho que umas 20 pacotes de ração comprado já. Pra gravar. E, e aí, tipo, tem muitas diferentes no mundo, assim? Cara, praticamente todo país do mundo que tem uma, um exército profissional. Tem que ter uma uma geralmente ação tem, geralmente tem. Então tem pelo menos 190 rações aí diferentes. Tem algumas você... que você nunca vai conseguir. Do, da Coreia do Norte. Você nunca vai conseguir. Nossa, imagina um vídeo da Coreia do Seria que ir lá tentar arranjar uma. E gravar lá, mas. Eu aí... acredito em você. É. <problema>. Você é americano, eu tenho. Eu, sabe, que assim, eu tenho uma, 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 uma pilha que eu acho que vai é um vídeo do caramba: de descer em Moscou e tem um trem, né, que é a Transiberiana lá, que vai acho que até Vladivostok lá. Quem joga Wars sabe. Eu, eu... Tô ligado, eu ia é. até fazer piada se você gostava do Vladivostok, do seu é. Vlad e tal, mas eu não fiz porque era ruim. E aí tem uma, um, um, um ramal desse daí que vai até, até a fronteira Porra. com a Coreia do Norte. Obrigado pelo. Ele se esforçou, né? Ele se esforçou. <laughs> e aí, teoricamente, você conseguiria entrar na Coreia do Norte de trem. Só que daí, assim, eu fico com um pouco de medo, cara, porque sou americano e. Você tem bem razão de estar com medo. É, e meus, meus antepassados eram envolvidos com, com política. Ah, é? que fala aí da história da sua família? Não, cara. meu avô foi cônsul aqui no. Meu bisavô foi consul aqui no... em São Paulo há muito tempo, cara. Consul. Geral americano aqui no. Sério? Ah. Caralho! Bastante tempo. E lá, eles ainda mantêm contatos políticos com sua não, família? Não, acho não? que não, porque, cara, minha família lá tá engraçada, né? Mas tá meio que acabando, assim, porque. Estão vindo tudo pro Brasil? Não, é. A família já era pequena, mas tem. Primos ali, assim, ninguém tem filho, ninguém tem assim. Então, e o pessoal já tá mais velho, já tá com cinquenta e poucos anos, assim. Ah, entendi. Então, assim, meio que vai. Não vai ter parente próximo, né? Vai ter parente mais distante. Entendi. Próximo vai meio que tá. Agora não, né? Que meus irmãos estão morando lá, né? Mas, enfim, é tipo, a família americana mas... mesmo, assim. E não vai ter muito mais gente por lá. E só fato da sua mãe ser americana foi diferente da sua criação? Oh, pra caramba, porque meus dois pais são, são, são gringos, né? O, é, é o, o teu pai é argentino, é. certo? Mas minha mãe veio pra cá pequena, ela veio pra cá nova. Entendi. Tá? Mas assim, minha avó. gringaça G massa. Vieram assim. por causa do, do cônsul? É. É. Entendi. Ah, olha lá. Interessante. Aí o cara veio pra cá, trouxe a família inteira, pá. Tua Não. mãe ficou por aqui, conheceu um argentino aqui no Brasil. No Brasil. Tá, que caramba. pira, né, cara? É, Mas meu, Com... meu pai veio pra cá tipo, mais velho já, um pouco assim. E aí, assim, minha criação foi sempre, tipo. Então, teu pai é mais a gente não, mesmo? Não, meu pai é, ele fala com sotaque até hoje. Entendi, entendi. para ele é é o Maradona. Eu claro. não preciso nem pergunta cara. <laughs> <precisa perguntar>, cara. <laughs> o Maradona se foi agora, recentemente, mas meu pai chorou, né, cara? Imagina, imagino. Caralho. Hum. Que viagem. Ele é aquele argentino bem patriota, assim. É... De uma época, acho que talvez tá de ouro da Argentina, que não condiz mais. Necessariamente tanto com a realidade, né? Então ele tem assim, ele fica até um pouco chateado quando ele vê as notícias da Argentina. É, tá, vezes. a inflação tá alta Tu lá conhece a Argentina? Conheço, conheço, cara. Ah. conheço. Conheço bastante lá. Tem família lá também? Tem, tem. Tem os irmãos do meu pai. Caralho, o cara um... tem família em três países diferentes, foda-se. Mas é, o cara é o cidadão do mundo. É o cidadão do mundo. É, o cidadão do mundo. É, o brasileiro, né? O brasileiro já é um pouco cidadão do mundo, cara. Pior, Pior que é, é né? Cara. Pior que é. E outra, a gente tá em todo lugar também. Sim, sim. sim. <laughs> não tem como, cara. E assim, depois você mora um tempo fora, você reconhece o brasileiro, você não nem, nem escutar, velho. Não importa o, o, o biotipo do, do o fenotipo do brasileiro, você vai saber quem é brasileiro. Cara, cara eu acho, ma achei bom. maneiro uma vez que eu fui pra, pra Los Angeles, e aí, assim, eu não falei nada, mas eu tava na fila pra pagar uma parada lá, e aí a, a moça que tava atendendo começou a falar português comigo, e eu não falei nada. Eu... Ok, né? Só, reage, só age normalmente e falei português com <laughs> ela. Mas é louco, porque realmente ela. Eu não sabia, cara. Sabia você que era não brasileiro. Nada, já. Não sabia, falei cara. nada. É o jeito de se portar, cara, é o jeito de se vestir. Mas é tu não falou caro. com tua família, com alguém que tava lá não com você? Não falei nada. Você ficou entulacadão. Entrei lá, peguei o bagulho que eu tinha que eu queria. Foi numa. Só de olhar pra você, menina. Foi numa CVC. Aham. Uh -huh. Tá ligado? Entrei lá, fui, eu fui comprar um. Porque assim, as tomadas lá são todas diferentes das tomadas aqui. Então eu fui comprar um adaptador, universal. comprei um adaptador universal, pá. Fui lá na hora de pagar lá, tinha uma fila assim, pá, eu era o terceiro. Chegou minha vez ela já veio falando português. Eu. Ok. É, eu acho que talvez a compra pode ter sido um... Uma dica. Uma dica, é, talvez. Verdade. Talvez, talvez. Eu já sabia que não era de lá, né? Verdade. Mas, mas, mas mesmo Pô, mas assim, né? pra falar português, podia falar não, espanhol, sim, vai. Sim, sim, é? sim. Não, sim, é, não coisa Ah, então teve, teve da... uma que eu tava com a Mariana na, na loja da Victoria's Secret. Aí. Tava tendo uma promoção pica lá e sabe como é que é? Não, mas é a loja de brasileiro lá. É. Aí a gente tava na fila, quando a gente tava chegando assim, a mulher, a gente também não falou nada. A gente chegou, a mulher já começou a falar espanhol. Só que espanhol fudeu, porque eu não entendo nada. Então, falar se ela falasse inglês era muito melhor. É. É verdade, né? Mas tem algumas <laughs> lojas que, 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 se você tá em Orlando, se tá em Miami, assim, ou até em Nova York ali, que se você entrar lá, o cara vai falar em português com você, porque só vai brasileiro. A Vitória Circits era uma, que acho que até deu uma quebrada agora, mas a Best Buy, esses negócios assim, só vai brasileiro. Porque geralmente o, o americano, o cara vai comprar na Amazon, vai comprar na internet, que é mais barato. Faz ou tem outras lojas. Então, assim, o cara vai na Best Buy, provavelmente vai ter alguém pra te receber lá em português, cara. Principalmente em Orlando, Miami, assim, vai ter. Pra tu não tem nem mais o. Não, ainda tem o tesão de dar um rolé nos Estados Unidos, cara. Porque, assim, às vezes, às vezes eu sinto saudade dos rolê que que. Eu fui lá, eu fui quatro vezes, mas eu fui quatro vezes pro mesmo lugar. Eu fui quatro vezes para Los Angeles. Tá. É, três foram a trabalho e uma eu fui na BlizzCon. É, então eu me amarrava em dar um jogo tipo um dia que não tem nada. Vou para Las Vegas? Vou dar um rolé. Para Las Vegas também não, que era dali onde eu tava ali, era meio é, longe. Mas é... Mas vou... ah, faz, na né? rua, em lojas, essas coisas é, assim. É, não, dá um rolezão, pá. Rolêzão, não, pá. Tem, não tenho tesão nenhuma nisso, assim. Pois pra é. é. para mim, é, mim é como se fosse ir no não. supermercado aqui. Tá? Mas agora, assim, viajar por lá e conhecer lugares novos, nem mal. Qual que é o um rolê da hora de fazer nos Estados Unidos, fora o, o, o comercial que todo mundo faz? Cara, se você vai pra Costa Oeste, faz o, o rolê ali de você sair de Los Angeles, aí vai até é, Flagstaff, que é uma cidade que fica no Arizona, que ali tem uma parte que é, que eu acho assim, a mais bonita do Grand Canyon. tá Não precisa fazer isso. Volta para Las Vegas, outro dia As lá, Vegas clássico. Sobe até um lugar que chama Lake Tahoe lá, nos Estados Unidos. É bonito pra caramba. Maravilhoso lugar. Fica na divisa entre Nevada e, e a Califórnia. Você volta, vai para São Francisco e desce a, a Pacific Highway. Aquela que vem beirando a Califórnia assim, cara. Sensacional, mano. Sensacional. Assim, tem outras coisas que você pode fazer lá. Tem o, o, Yosemite, o Yosemite lá, o parque. O Sequoia Tree lá, o Parque das Árvores. Aquelas... Tem umas sequoias gigantescas Sim, tem, lá? Tem, tem. E pra vou pegar, pegar um. Isso é o quê? Pega umas duas semanas, vai pra lá, aluga um carro. Pra, pra ficar de boa, duas semanas tá bom. Cara, assim, eu, eu falo pra você: é mais barato se você fizer essa viagem, dependendo de como for, com trailer, cara. Com um trailer? Porque você vai ficar muito mais livre, você não vai precisar ficar. Por exemplo, você, quando você vai pegar um hotel, um Airbnb assim, você tem que ter pelo menos uma, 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 uma rota já meio que definida. O trailer te dá muito mais liberdade. O e, trailer cara, eu só paro e durmo. É. E, assim, e com... é de boa parar e dormir em qualquer lugar Qualquer lá. canto vai ter um RV Park, você vai deixar conectar na, na... Vai ter um Wi-Fi, vai deixar você conectar na tomada, vai te dar água ali para você encher a caixa e você fica de boa. Tipo, 10 dólares à noite, 15 dólares à noite. Pô, animal. Maneiro demais, né? Tá de é um carro maneiro. que assim, é, que é da hora. Pô, você vai com a sua família lá, fica muito mais à vontade, né? Você tá num lugar que. Nossa, Teor... deve ser uma pira muito do caralho, né, cara? Deve ser Sim, maneiro. Lá é. se sente falta quando você tá aqui, lá dos Estados Unidos? Desses rolês, do clima? Cara, eu, eu, eu morei muito tempo em Orlando, né? Então o clima não é. Lá, acho que lá é até mais quente que aqui em São Paulo, enfim, não é assim, clima nem tanto que eu sinto falta, assim, é da facilidade de você conseguir as coisas, cara. Que é, que é absurdo, né? Eu morei morei quase um ano com, com o Ronaldo lá, o Gato Galáctico, né? Aham, sim. Cara, a gente fazia vídeo pra caramba, assim. E às vezes a gente comprava coisa na manhã e à tarde já tava gravando, Isso velho. É. Então, era, era, era roubado, porque a gente sempre tava na frente das tendências ah, ali. Ah, sim. E assim, foi uma época que, porra, cara, a gente produziu conteúdo pra caramba, mano. Pra caramba mesmo. É, ele saiu de Portugal. Acho que ele tava lá em Portugal com os meninos lá. Eu, eu, eu encontrei ele uma época lá em Portugal. Ele o, tava com na, na casa... Com, dos youtubers? Da casa dos youtubers de Portugal. O, Esse cara é lá. O Ante... O, Ante tipo, o Venom tava lá uma época. Tinha o Dark, tinha o Pi ah, o Dark, também. Uh -huh. É, tinha uma galera lá. É, eu fui lá, Daqui eu passei tem. uma semana lá na casa deles uma, nessa época que eles estavam lá. E, e aí você pilhou porque os moleques produziam conteúdo pra caramba lá, né? Nossa, é... Tipo, eles... É, eu acho que foi uma das primeiras casas em Portugal, em Portugal que bombou, assim, o caso dos youtubers, né? E, e assim... Eles viraram um fenômeno lá. Eu lembro de sair com o Venom na rua, no, no, no mercado. Mano, a criançada louca pelo Venom, cara. Mas quando o meu canal estourou, uma das coisas que fez eu ir pros Estados Unidos é que eu não tava conseguindo ter vida aqui, cara. Eu saía para ir no shopping ali e eu tinha que voltar você passou por isso também né na época do que o mine estourou ali ah naquela época ah. eu é que eu, cara eu tenho um defeito para a qualidade que eu não sai de casa né? ah, então melhor coisa mas eu já, eu, já sofri, eu sofri já passei por situações mas era mais em eventos assim, evento, em bgs sim. Tá. Ah, Mas o evento já tá já tá meio que programado que isso vai rolar né é é mas, o... mas depois que eu é, teve momentos que eu fui em eventos que foi tranquilo também mas Será que vai voltar logo os pessoal fazendo os eventos e organizando? A... Vai, vai. Eu Como acho que, que bom, a galera não... quer, quer muito e eu acho que quando voltar inclusive vai ser um boom tremendo. Sabe aquela coisa que quando você impede muito um cara de fazer algo e aí depois quando ele tá liberto, ele vai fazer infinito vou até cansar. E, e o Flor é legal que dá para você levar os eventos também, né, cara? Dá, a gente já tentou, a gente fez inclusive um convênio lá na BGS. Ah, que da hora, da hora. É, Naqueles na, mas... de vidro assim, aqueles negócios de meio de não, vidro? Não era, era totalmente um stand aberto para todo mundo, tinha só uma faixinha, e a, só. E a galera assistindo, é, né? É, assim, hora É legal. A experiência, só sinto que eu, talvez no flow não dê, não dê tão. É porque, tipo, quando a gente tá aqui na sala, é um ambiente bem à vontade. na sua casa, querendo ou não, né? Exato, Entendi. e estamos comendo e bebendo e foda-se. Uhum. Lá no, na BGS, meio que mata o clima de uma conversa natural, entendeu? E Pode o flow dê. é meio que isso. Então, eu acho que nesse sentido a gente. É legal para fazer um evento tal, mas só de vez em quando, assim, porque não é o formato. Perde-se um pouco do formato, eu acho, no, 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 ao vivo. Não é um flow, é outra coisa. E aí, e aí, assim, depois você voltou de, lá de Portugal. Você, acho que o Ronaldo chegou a te convidar pra ir pros Estados Unidos, não chegou? Não sei, não lembro não, agora. Não, não, não. Acho que pra ir pros Estados Unidos. Ah, não. não ele, já tá, ele já tá. Eu não sei se ele tinha definido que ia sair de lá. Eles que me convidaram pra ir na casa lá, pra morar lá com eles lá em Portugal. Ah, lá em Portugal. É, tá, lá sim. em Portugal. Acho que eles já comentaram, ah, eu chamei pra morar na casa, acho que era lá em Portugal. Sim, sim. Eu lembro que a gente, eu fui lá, a gente tinha uma experiência muito legal. A casa dos caras era muito foda. Eu lembro da gente assim, subir o telhado lá e tava. Lá, Portugal tem um céu estrelado, pica. Não é aqui igual em São Paulo que você vê porra não vê nada, nenhuma. não vê nada, nada, E eu lembro que a gente sentou ali, na olhando as estrelas, muito pica lá. Eles tinham um local muito legal lá. E os caras, assim, aquela época do YouTube, esses meninos de Portugal estavam conseguindo fazer muita view aqui no Brasil, né? Aí não sei o que aconteceu, que virou uma chave. Que eles não Segregou, né? É, não foram mais recomendados aqui pro Brasil, eles caíram bastante, cara. É aquela história do YouTube, né? Ah. Muda uma chave. Muda e foda-se. Foda Mas eu sei que o WANT, pelo menos, ele tem uma carreira musical tá ele tá explodidaço ainda, eu acho. Querendo ou não, eles ainda são uma das pessoas mais influentes lá, né? Sim. Tem muito número. É, claro, muito, é. Muito, muito número. E então, até a história, né? Quando eles são os primeiros em algo, eu acho que essa história de, de protagonismo, de pino, pio, pioneirismo. Acaba sendo lembrada, Você eu fica acho. como referência, né? É. Acho que é nesse sentido mesmo. Total. Mas o. o esse pessoal aqui de Portugal ali, eles tinham uma, uma veia criativa muito legal, cara. Uns vídeos muito bons, que até assim, entre aspas, competiam com os meus ali. Muito o, o, Dark, o Dark. Do Train, Dark, né? sim, é ah. verdade. Ele tinha muito experimentos loucos ah. e. E a, o pessoal sempre fica criando rixa, né? Rixa, rixa. pô, o Iberê, sim, por exemplo. Eu nunca tinha conversado com ele na vida. E toda hora, toda hora, toda hora vinha alguém falando que, ah, por que você não grava com ele? Vocês são brigados, vocês se odeiam, sei lá, o quê, sei lá o quê, sei lá o quê, sei lá o quê. Então o pessoal inventa essas coisas. Nunca né? deu. E já chegou a colaborar, fazer alguma coisa com ele? Eu, eu participei de um, de um vídeo dele, acho que saiu no mês passado. Um, Massa, ele sai, sai truco. Sabe? É um, é um, é um quiz que, que vem um monte de perguntas de tema científico, assim. Ah. Aí eu joguei contra o Mohamed Índia Mohammed acho que é o. Um, um tu manda de ciência? Tu é um cara li, li, é, letrado em ciência? Não, eu sou, eu sou formado em geologia, né? Em biologia? Geologia. Geologia. É, mas eu não, não, nunca atuei como... Eu não me considero um cientista. Ah, mas você tá. tem uma formação científica, né? Não, mas assim, eu sempre gostei de pesquisar bastante. Querendo ou não, com o meu conteúdo, eu entro em contato com muita coisa diferente, né? Então, para não falar besteira, o mínimo de pesquisada eu dou. Como que é a faculdade de geologia, cara? Parece ser... É diferente. Eu nunca conheci alguém falar cara, eu quero fazer geologia, mano. Tem, tem outro geólogo ali embaixo, né? É. Até ah, o César, é. Só os caras pica normalmente. Mas, mas não ele... é normalmente muito. As vão... pessoas se enganam, né? Porque pensa que geologia vai ser uma parada meio. É, que o cara vai ser um arqueólogo, uma parada meio indiana Jones até tem a paleontologia. Arqueologia, Esse é o Pirula. É, o Pirula, Pirula é biólogo, né? Na verdade. É biólogo, mas ele. Ele, ele, é ele, ele, ele... ele acho que ele foi pra uma vertente mais de paleontologia. É, não sei muito bem qual é a formação uma época dele. É, é, sim, sim. Mas, cara, geologia é uma faculdade de exatas, cara. Tá? Muita física. Muita dinâmica de fluido, muita química. Você é bom com o número? Ah, hoje em dia não, mais. Mas você era? Já fui, já fui bom. Já fui bom. Então você tem uma cálculo, Física, aquelas derivadas integral, tudo mais, assim tem muita coisa. É, é, é uma faculdade de exatas. Então, assim, não pense que você vai virar o Indiana Jones, vai sair quebrando pedra e vai achar o. É a, aventura, a faculdade ah, de aventuras. Tu não já é. pirou de ser escoteiro? Cara, não. Nunca, nunca pirei. Vários amigos meus eram, mas eu nunca tive essa. essa essa pira, não, de ser escoteiro. Nunca tá. quis ser lobinho. Lobinho, não. Pior, você sabia que lobinho? eu fui lobinho? Você foi não lobinho? Foi. Na hora, nem eu sabia dessa porra. Eu fui lobinho uma época aí já fui acampar no mato. Já Achou fui... maneiro? Achei maneiraço. Que, que achei legal até. Tive intoxicação né? alimentar, passei mal pra caralho, mas achei maneiraço. <laughs> foi uma vez só, depois não foi mais. É, pior que... Não, eu fui umas, umas três vezes. Eu gostava, era é legal. Pô, pro mato você fica mó livre e tal. Tu tem que, porra cortar a própria lenha, ah. cozinhar a própria comida. Eu, eu lembro que eu estava cozinhando tipo um palito no, na panela, na fogueira. Na fogueira. Acho, eu, eu, eu tinha quantos anos? Uns 12, 13, por aí. Caralho, que pira. Por essa não Você esperava. tinha aquela roupinha de escoteiro, lencinho? Cara, lá. então, eu era... Você Pode isso? Para você ter a roupinha... Eu tinha roupinha, mas uhum. eu não tinha o lenço hum. com os negócios. Porque para você tirar o lenço, você tinha que passar uma, várias provas de nó... De saber montar a barraca, de não sei o quê, e eu nunca passei nenhum, nenhuma dessas provas. Tu tentou? Uh, você não. vai ganhar a um insígnia do bom montador de barraca, é isso? É, é exato. Você tinha que colecionar essas insígnias, e aí você ganhava a graduação, aí você põe a, o lencinho, aí você tinha uns as paradinhas, legal. Eu não consegui nada. Mas eu nunca, bonitinho. Nunca quis ver. Você serviu o Exército, não foi? Servi. Você Servi. o ano inteiro? Fiquei um ano inteiro lá, cara. Fui pro acampamento também. Mas no exército era mais relação do que qualquer outra ah, coisa. Eu, né? eu, eu peguei Itaú na Quarta de Osasco lá, né? Mas eu fui dispensado, felizmente, depois de uma semana. Sabe o que eu fiz lá no ah. exército? Cortei grama. Como vai? Limpar o meio-fio? Uhum. Uhum. Limpar o meio-fio na enxada? Uhum. Bate aí à toa. Eu lembro que o meu trote lá, tem os caras que vão limpar o banheiro, né? Lá tem a, o centro de pismo lá, né? Então, o gramado. O sargento chegou e falou, ó, oh, você tem que cortar a grama. E jogou três tesourinhas assim, ó. Aí o filho da puta ainda vinha... Que filho da Num puta! gramado de pismo. Cara, gigante. Eram os dois campos de futebol. A gente cortando assim, o cara botava uma régua. Pá, uma régua aqui. Ó, oh, não, tá alto aqui, tem que voltar lá. Caralho! Que filho da puta! <laughs> você, você limpou o banheiro lá? No, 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 Nossa, no lá eu muito banheiro. Ah, fiz muito cri-cri. Lá no... Onde eu servi no, no Forte do Leme lá no Rio e aí ele tem o tem o forte do Leme tem uma estrada de acho que 800 metros para chegar hum, no forte uh -huh. e ela é toda de paralelepípedo porra a toda semana tinha que descer catando matinho no meio dos paralelepípedos fazendo barra, cri cripa isso daí era toda toda semana Qu quantos quantos dias de disparo você teve lá cara não teve muito não cara se foi se foi uns 4 ou 5. quatro ou cinco, okay. cinco mesmo cara foi muito. E você ficava lá no. Você pegou o Polícia do Exército? Não. Não. Mas eu. O, o posto que eu ficava lá de serviço era o único posto que era armado. Então. É porque assim, eu fui o melhor atirador hum, combatente. Uh -huh, uh -huh. Tá ligado? Até, em algum lugar lá em casa tem até hoje o diploma lá assinado pelo, pelo coronel lá. Caralho, o cara é o melhor atirador combatente. vale porra nenhuma, mas fui. É aquele negócio pra você imprimir e botar na geladeira ali, ó. É, mas tá não vendo. sei onde tá. Não sei nem onde tá essa só... porra. Eu não sei nem onde estão os meus. Certificado de Cambridge? Não vou, como é que eu vou saber onde é que tá essa prova? Tem negócio de, de inglês ali? É. É, eu fiz as provas lá. De, eu, fiz, eu fiz duas pra professor. Ah, então... E eu fiz um para provar para pros caras da, da filial lá que eu sabia falar inglês. E, e aí tem um. Isso tem, tem, tem umas letras, né? Que define só a é, ciência, né? É. Eu, fui, eu tenho mais PICA, que é o CPE. Tá. E, eu, e, e tem. Os de professor, esqueci qual que é a sigla, cara. Mas eu fiz do, do que esse de professor. Ele não é. Ele. Ele, na verdade, ele. Eu fiz porque eu precisava. Eu queria um aumento. Tá. Daí eu fiz lá duas tá. provinhas que me credenciavam para ser promovido. Tá, entendi. Tá como, como se eu estivesse dando aula normal, você vai fazer, ah, vou fazer um, um curso aqui, um mestrado, é. aqui, alguma coisa assim. No Sim. caso, é fazer umas provas lá que eu esqueci ah, o nome. Esqueci o nome da prova. Mas eu tenho lá, tenho três certificados, essa porra. Você não sabe onde tá. Você não vai isso aí nunca mais, provavelmente. Coisa, né? É, eu espero que não, é, cara. Já Deus usou ajudou, muito, viu? né? Já é, foi, Mas, já foi, mas já se Deus já foi. me ajudar, vamos deixar ele guardado lá mesmo. <laughs> acho que Deus te ajudou nesse sentido. Já. É, eu acho que eu já estou tranquilo. Já nesse tá tranquilo, sentido, né? né? É. E para tu aprender inglês, foi com, a tua, foi com a tua mãe? Eu tive muito pouco contato, assim. Com espanhol, bastante quando moleque, mas com inglês, menos. Eu não conheci meu avô materno, é, e a minha avó, ela. Faleceu cedo, assim. Mas a gente teve bastante, bastante disposição à língua. Então ajudou pra caramba, facilitou pra caramba. Mas aprendi também usando, né? Entendi. Entendi, assim. Pô, tu falou que tem família na Califórnia, né? Sim. Por que, que tu foi pra Nova York que é do outro lado? Não, porque minha família foi pra lá depois. Meus irmãos foram ah, lá depois. Ah, tá. Eu fui pra Nova York porque eu tinha família lá. Entendi. Aí eu fui morar com o primo lá. O que, que você prefere, Califórnia ou Nova York? Ah, cara, são... É totalmente diferente, né? Se... Hoje em, em dia, Rio, dia Califórnia, cara. Não, acho que não, cara. É diferente. Porque eles não moram em Los Angeles, eles moram em San Diego. Entendi. É San Diego é um pouco mais pro sul. Cara. É, é, mais pro sul. É bem na fronteira com o México ali. É. A cidade é linda, cara. Animal, assim, tem muita coisa para fazer. E Nova York é aquela, aquela bagunça, né? É, então, correria é, louca. É, é. O todo o mundo atrás do não... dinheiro. É, e é muito frio, cara. É muito frio no Nova é. é, frio o clima. É, é. Eu já peguei ali. Leva menos... ah, Não leva tanto, mas já peguei menos 17 graus. Mãozinha ali, você vai quebrar uma paredinha ali, você não tá legal, não, cara. Pior que se que quebrar a parede nessa temperatura, né? Foi... Nossa, menos de 17 eu não consigo nem imaginar. Deve ser muito sinistro. Ah. E, o, e o povo lá? E o novo no médio, como que ele é? Cara, pô, cara, comigo sempre foi gente boa também. Igual, cara. Igual, assim, conversa. Mas ele é, ele é, é não, ele ligado é... em política, ele é ligado em esportes, o novo arquino, ele, ele, ele tem papas na língua, não tem? Então, talvez é? eu tenha ido para lá. Em Nova York, numa época que, vamos dizer assim, o ambiente político, já o político mundial, tivesse mais pacífico, assim, não tivesse tanto um, um lado contra o outro, assim, tão politizado, né? Então, então falava-se pouco disso? Pouco disso, cara. Você cara chegava no bar, você ia trocar ideia, os caras falando de esporte. fala aquele negócio que é chato pra caramba pra assistir que beisebol. Os caras trocando ideia de beisebol, velho. Chato pra caramba assistir isso aí, cara. Cinco horas de. Tem jogo que não acaba no mesmo dia? Caralho. Sério? Que o jogo não acaba no mesmo dia. Sério? É? Sério? Caralho. Às vezes você tá jogando, cai uma chuva muito diferente ali, muito forte ali, interrompe o jogo e continua no dia seguinte. Que viagem? Viagem, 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 viagem. Não, é, eu nunca, eu nunca nem assisti um jogo de beisebol, não mas, sei Mas mundo... tu nunca assistiu vontade de pegar um taco? Não. Você manja disso aí, né, Manac? Opa! Ué, ele já começou metendo começou música no, um mais, no uns caô aí, mano. Um tilando aí é. o Henrico, mano. Pera aí. Os papo tortaço. É, é, papo esquisito, minhoca lá, como que é? Papo que não entenda, minhoca lá. Né? É, verso que não entenda, minhoca lá. Mas o, o acho que a, a, a pira do, do beisebol, os caras vão muito na estatística, cara. É, tem um filme sobre isso. Tem famoso, um filme, né? filme é sobre Uniball, isso. Né? É, não, mas então o cara fica trocando ideia sobre a estatística de tal jogador, assim. Porque a real é o seguinte, tá? Vou falar uma coisa que quem gosta de baseball e estiver assistindo vai me, talvez se sinta ofendido. Mas você fica assistindo. Todas um negócio as quatro ali, pessoas aí que estão assistindo. Você fica assistindo o um negócio, você espera meia hora para dar uma jogadinha que, que, legal, durou 30 segundos. Que é quando o cara acerta um. Roaming um Run. Home run uma, uma jogada mais longe, tem um passe de bola ali dos caras de, fazendo defesa, o cara se arrasta e tal, assim. Então é, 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 é meio massivo, assim, e o cara vai lá pro estádio pra tomar uma cerveja, juntar com os amigos, vamos comer um cachorro quente aí. Tem e... uns animes de, de, de beisebol muito foda. Então eu não mesmo. sei nem as posições do beisebol, tipo, eu não sei nem tem um batedor. onde é que fica o juiz, se é Corre que tem. O ele ali tem, tem. Então, tem. não sei de nada disso, cara. Esse, esse é um a, esporte que eu não entendo é, bom, A cultura é, né? brasileira Absolutamente não abraçou nada. o beisebol e nunca nem vai abraçar também, porque já é outra época. né não, a gente não tem é. muito espaço para isso aqui, não. Já. Sim, é, sim. É. é mais fácil a gente abaixar o, a, os esportes agora. Sim, né? sim. Que sim. também tem muita estatística envolvida, discussões estatísticas Tem, tem. Assim, eu, eu não acompanho tanto mais. Eu até tenho uma organização de esportes hoje em dia. Ah, meu. É? No Free Fire. Ah, Mas é... Tem, tem muita coisa, cara. E o dinheiro que rola nisso aí é... É legal, cara Eu tinha um imagino. time que tava bom até Tava na série B do Free Fire O cara foi rebaixado agora pra série C do... Qual que era o nome? Chama do... Hazmat Hazmat é. Bom, rebaixado. eu não manjo nada não... Era uma sociedade minha Com um outro pessoal, o John Vlogs Sabe quem é que é ah, o John Conheço, conheço é, Ele veio aqui já? Não. Não. não O John Vlogs e um outro pessoal Só que daí o cara, o John entrou na, na Fluxo E acabou tendo que sair da sociedade Na Fluxo? É. Bom nome aí de empresa Fluxo é um bom nome é, mesmo bom, <risos> não. <risos> é, não, acho que assim, tem duas organizações que são muito grandes no mundo do Free Fire: que é a Loud, do, do Playhard, né? E a Fluxo, que é de um outro pessoal que é o Nobru, e o Serol. Pode e crer. São, Os caras são gigantes no Free Fire. E aí sim. ele foi O Serol veio aqui já. O Serol já veio aqui. Veio, cara, veio. O cara. Não, pica das galáxias. Ah, sim. É, gente boa, gente boa. Mas aí assim, e meu time foi rebaixado pra série C agora, não sei o que eu vou fazer com esse moleque, não, cara. É um dinheiro que bota no mês ali, salário bonitinho, Imagina. psicólogo, tudo mais assim. Tu pira ser é um empreendedor por natureza? Cara, eu vou assim do que eu ganho, eu, eu costumo separar uma parte para primeiro investir em coisas que são ativos, vamos dizer assim, então tipo, é, cripto, é, bolsa e tudo mais. E o restante, eu vivo com muito pouco, tá? Não tenho muito luxo, não sou negro de ficar puxando ah, o jacão várias vezes eu fui uma vez lá <laughs> dois mil reais a conta lá uhum. puta que, que é isso, foi mano? o que a gente deu não, pra mano. gente <laughs> é. É, é isso verdade. mesmo cara mas foi é pra mesmo. você sozinho dois mil reais? não, foi eu e minha esposa ah, foi tá. mais que dois. dois dois foi só o menu degustação que teve o vinho que te pediu lá que foi mais caro cara, cara. O vinho, vinho é foda. É, quando você foda. pede vinho não, eu tomei, é só eu... chique assim não, é Não, vem foda. nesse papo de vinho não que eu tomo, eu tomo um guaraná mesmo. <laughs> tu toma uns vinhos chique, só que o dono das de paga para você. É, é, aí, é, aí tá é, legal, é. aí tá legal, aí tá legal. Mas, cara, assim, eu não tenho muita, muita, eu gasto com comida, gastei muito com bebida também, cara. Ah, eu não te é juro. Que... Tem uma coisa que o ser humano quando ganha dinheiro ele tem que gastar sem culpa é comida. E, e assim, eu vou falar para você é uma, é uma parada que você acaba aprendendo a ter um gosto e é muito difícil, cara. Perder, As paradas né? que são caras são boas, velho. São, por isso são caras, é, sabe? É e são boas mesmo. O eu fala, ah, os caras aí é ruim. Então eu tenho um tio meu que é cheio dessa. Uhum, ah, uhum. é, é, Coisa de ruim, me vê um, vê um simples aí que é bem melhor. Não, não é bem melhor. Não é bem melhor. Tem, não adianta meter é, essa. Não mete essa. É. Não é. É Não muito como, bom cara. você Não comer uma como. comida preparada um chefe pica, é. com os ingredientes é. selecionados, pic Não tem nada melhor do que isso. É uma, é uma, mas é uma coisa que você tem que ir meio que ir aprendendo, assim. Talvez você fizer. A identificar de... até, é, né, o sabor, é, o sabor do bagulho. Tem que ir é. abrir o seu, seu, seu paladar, né? Porque se você faz logo de cara, talvez você fale, pô, faltou comida aqui, cara. Ah, aí é complicado. Pede né? mais um, então, pô. <laughs> é, aí tem que estar com um negócio. Mas eu gostei muito de ir com bebida, cara. Eu comprava os uísques caros, essas paradas assim. Você é, você é um degustador de uísque. Não, eu, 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 por um tempo sim, eu experimentava, eu experimentei diferente, assim, mas daí eu tipo... Já tomou um whisky de mil anos. Mil anos não tem, caralho. Não tem. Cem é anos. Não, tem, não, mil não tem, mil não, não tem. Máximo... Mas é um, é um bom vídeo, é um bom vídeo viral. Eu vi o do aí Pai tomando com outro cara lá, um de 100 anos. É, mil não, anos sim. não sei. Um uísque de cem anos? anos, Já tomei uns de trinta a mais, né? Pode que pode já crer. são bem selecionados, assim, sim, tá? Sim, sim, tá ligado? Tem, tem uns que são. Ah, o whisky uísque é caro, tem uns Imagina, caro. o cara faz um whisky hoje. E ele só vai vender essa porra daqui a 100 anos. Ô, ele tem que ficar ocupado, espaço ali no barril. Puta, que pariu. 100 cara. anos naquela garrafa Porque ficou numa prateleira. O cara, não, não, o cara não, que ele fez o não... uísque já morreu mó um tempão. Ele quando não, tu vai tomar. Ele não pode envelhecer, teoricamente, se ele, se, ele, se ele é envelhecido 100 anos, ele não envelhece na garrafa. Ah, é no barril. Ele envelhece no barril. Aí você tira do barril e aí, aí você vende a garrafa meio que na hora. Então alguém durante 100 anos guardou de um barril. Eu nunca, e você tá eu, tomando essa vi, porra. Nunca, Nossa, deve ser vi. muito foda. Eu nunca vi, mas assim, é. Cara, eu, A pira dele querendo comprar um uísque de 100 não, anos. Não, não quero não, comprar não, não, porque não dá. Não, não, não. Ah, dá, dá, cara. quanto que é? Põe aí, uísque de 100 anos. Deve ser uns 100 mil reais, mas... Deve ser uma parada assim. É. Então, então, não dá, eu não vou gastar 100 mil reais é, numa porra. Não, não, não dá. Whisky, não vai, né? Não. Pera aí, num uísque não, cara. Pelo <laughs> amor de Deus, pô, tipo, tá maluco? Talvez, talvez, não sei, cara. Eu não, eu, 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 eu não gastaria, não. É. Ele, ele, tem ele, aí, ele, Jean? Ele tá com medo de ser julgado ali. Ah, tem um de 45.900. Esse é 100 anos? tá dizendo supostamente que é 100 anos. Mas não passou muita credibilidade não, vou te dizer. Não, mas tem... É, não, cara, no é mercado eu, livre o negócio? No aeroporto, no aeroporto de Dubai tem umas adegas que é para shake lá, para os caras que tem dinheiro, para os homens de negócio lá. Você pega garrafa de uísque ali, 50 mil dólares, 60 mil dólares. 50 mil dólares? Não tô nem brincando, cara. Não tô nem brincando, é real mesmo. Tem, tem Por exemplo, tem umas edições especiais que os caras fazem uma garrafa com um cristal diferente. E para quem coleciona, para quem tem um... um, um um preço e tem é. muito é. dinheiro na verdade para quem não tem onde gastar é. dinheiro é né? a verdade é. é essa é, é, é o chegou, do supermercado né? é porque gastar dinheiro é uma parada assim foda porque o que realmente você precisa gastar é. dinheiro não eu, eu, eu falo isso aí cara assim o cara começa a ganhar um dinheirinho assim fala pô vou comprar as paradas da hora tudo mais assim só que ele esquece que que o para cima é infinito é infinito <laughs> velho Porra, você tá com o um carro aí legal pô meti minha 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 bm meti minha mercedes Irmão, tem o um cara andando ali de, de Aston Martin, um cara andando de Bugatti ali. Pô, comprei um barquinho aqui, uma lanchinha. O, irmão, o outro cara ali passa com um, um, um iate do teu lado ali. E assim, a sensação que me dá é que você nunca vai ficar satisfeito, né? Então, assim, é, se a tua pira for essa, é, tu nunca vai ficar é. satisfeito. Ah, não sei o Bill Gates ou o Elon Musk. Aí talvez você consiga se sentir satisfeito. Mas aí o cara procura outras coisas pra não ficar satisfeito, cara. É, e não, e total, o Elon Musk, inclusive, hoje vendeu tudo que ele tinha, ah. todos os ativos imóveis, carros. Ele tem uma casa de 38 metros quadrados, é isso. Eu vou, vou visitar essa fábrica, é box alguma é coisa? É dentro assim. de uma fábrica a casa ah, dele, ah. inclusive, porque o moleque só trabalha. Ah. O moleque né? Mas assim, cara. ele tem a, a. A pira dele hoje em dia é: porra, vamos, vamos pra Marte. Vamos, vamos fazer baralho. Então, o cara. O cara, pira do cara, é, cara é infinito, do cara. entendeu? Eu ah, quero ir pra Marte. A pira não, do cara Eu preciso construir um foguetão para ir pra O carro não satisfaz mais ele. Vamos o no Dinheiro foguete. não é. A é. pira dele não é mais dinheiro. É tipo, ah. eu não quero dinheiro. Eu não quero ter mais 800 bilhões, ou 400 bilhões, ou um trilhão na minha conta. Eu quero fazer algo pica que ninguém nunca mais fez na história da humanidade. E é isso, mano. Que não tem preço por isso. Sim? Não na tem. minha opinião. Assim, querendo ou não, você vai ser a. a história, a história, a história. É. quanto é. custa pra você Como, estar como você histórias. vai ser lembrado, né? Quanto custa pra você comprar o espaço do Napoleão Bonaparte? Pois é, né? Os caras venderam a... O cara já fez o foguete que dá ré. <laughs> Até o lance do foguete não tem ré. Já não agora, é mais verdade. Agora é má verdade. Agora é. Você fala do Napoleão, os caras fizeram aí leilão do, da, da piroca deles, você viu isso aí? Da piroca? Ah. Como assim? Pegaram a piroca do cara, Napole... pelo jeito acharam ela... É, sabe? Não, Viralizou não é, cara. pra caramba é tipo isso, cara. É tipo os caras achando ouro. Não, mas então, mas tava <laughs> com um... um, um tava num museu, o uma assim. cara. E os caras falavam que era um micropênis, uma parada assim, 2 centímetros e meio, 4 centímetros, uma parada pô, assim, cara. depois de 500 anos, é, pô, o negócio deve ter... É. Mas aí vendeu vir... virou uma piroquinha, Eu agora, Acho mano. que até o Kid Bang. Mano, <laughs> se você procurar vai ver, tá, tem uma caixinha assim, viralizou lá no Twitter isso aí, cara. loucura, mano. Viralizou. O pau do cara. É. e vendeu por uma grana, cara. Vendeu por uma grana. Caralho, vendeu por uma grana. Mano, quanto você Napoleão. venderia o teu pau? Pô, cara, se vender por centímetro <laughs> E cada centímetro é um milhão? Uns dois milhões. Mas aí é quatro, né? Porque é dois indo e dois voltando, né, mano? É verdade. É isso aí, stonks. Não, mano. Caralho. Que Literalmente, os caras compraram, cara compraram a piroca do Napoleão Bonaparte. Tu não pensa em vender uns... Imagina, imagina assim, o que outras pirocas famosas vagabundo não compraria, né? Os, ca, os caras não tem o, o... Vocês falaram do Kid Bengala aí. Uhum. Os caras não, não, não vendem a, a réplica, cara? Não, a réplica do Kid Bengala é uma réplica vendida nacionalmente em todos os sex shops. Se você quisesse, compra o pau do Kid Bengala. Então, você tem uma, uma Que mais o próprio Kid Bengala... Fez, tá? Ele enfiou a piroca num garrafa cara. pet. É, é o pau dele mesmo. Caralho. É grande mesmo, galera. Como é que tu sabe? Pô, peraí. Ué. E aquela história da Amy, eu e você? Tô fora. É. Tô fora. <laughs> Vai arranjar dor de cabeça essa hora aí, pro. Porra, oh, 2021 e o cara metendo essa. Tá maluco. Quis me zoar. Gaí. É, é. Mas eu. Então, eu sempre separei assim, esse negócio de dinheiro assim. Eu nunca fui muito de de pirar em comprar as coisas caras não assim só só gastei dinheiro com vai deixar tudo pros seus filhos cara eu pretendo pretendo assim eu acho que o meu objetivo quando eu comecei o canal já já bati tá que era pô, queria ter uma casa queria ter a, a questão de pô, nunca mais vou precisar trampar tá nunca mais vou precisar Sabe por de que o tu faz é né, trabalho não? Não, não, que eu digo assim, sair de casa cedo para botar uma rocada geral. Cara, é porque eu, como, assim, acho que você também, talvez, Igor, como que você começou a trampar muito formalmente assim? É completamente diferente. Acho que ainda, às vezes assim, não caiu que isso aqui é trampo real às vezes, sabe? É verdade. Entendeu? É verdade. Porque você tá num, num, ambiente que é teu, você tá numa parada que é teu, você tá fazendo seu negócio e fazendo uma parada que, que, querendo ou não, é o que você curte assim. E é tranquilo é, assim, assim tranquilo. não é, não é por ser um bagulho que a gente curte, não é um bagulho maçante. É. Não é. é um bagulho que tu encara é. como trabalho. Na verdade, o que tu vai fazer... Por exemplo, quando o cara fala para mim assim... Pô, tu trabalhando pra caralho. Pô, tirando a parte que... Que me enche o saco, mas que eu tenho que fazer... É, tem uma parte assim, fora do, do, das câmeras. Essa parte fora das câmeras, pô... Tipo, até é trabalho. Mas sentar aqui e trocar ideia, eu tô conversando, pô. Tá, é... Pra eu, mim, mim é tranquilo. A mesma coisa, que assim... Quando eu, quando eu tô gravando meus vídeos, cara... Pô, me, me sinto bem pra caramba, entendeu? Uhum. Então, assim, tem coisa que a gente faz por fora ali que... Que, que, que cansa também, mas... É diferente. Para mim, assim, ainda não... Quando eu digo trampar, eu falo, pô, tem que arranjar um emprego assim, formal. Trabalhar para os outros, carteira assinada. Outro, carteira é, assinada. É, é. é que, assim, tem muita gente que enxerga na carteira assinada e nesse tipo de trabalho aí uma estabilidade, que eu até entendo o cara querer ficar nessa estabilidade aí. Mas a verdade é que, aparentemente, não é assim que tu faz uns bagulho maneiro. Tá ligado? Que tu faz um bagulho que tu curte pra caralho. Querendo, nossa, não tá fazendo o teu, necessariamente. E tu né? não tá. É. é tá mas trabalhando isso, pro outro. Mano. É, é. O cara tá pegando o teu trabalho. Caralho, é uma teoria da mais-valia, mané. Caralho, Como assim? Tô que qual é a teoria da mais-valia? Ah, que você trabalha pro, pro outro cara ficar rico e você fica fudido. Ué, muitas vezes é isso que acontece mesmo. Muitas vezes é você explorado. Você é explorado, mano. Sim, é. Não é, mais, agora o mano Agora o... o monarca é um ah, capitalista opressor. Agora ele que oprime os Não, lá. segundo ah, é uma galera aí. Eu falei que eu sou dono do meio do meio do meio. De... Esquece essa porra aí, Aspira. Ah, tá não, tá. Eu não é, seja cancelado é, de novo. Não, é, não, não, tu não nem lembro. Não, ninguém... não com produção. minha presença aqui, beleza? Ah, tá. E eu falei assim: "Ah, ah eu sou tá. dono dos meus meios de produções, né?" Sim. Mas aí o cara falou: ah, "Não é, não, Quem é o seu chefe é o YouTube." O YouTube. Mas, porra, então o YouTube é meu chefe, o Facebook é meu chefe, o Instagram é meu chefe, o TikTok é meu chefe, o Twitter é meu chefe. A gente tem uns um chefes de merda, né? Só chefes. Se, só seu chefe chef, chef é um robô. É, meu chefe é um chef É um, um algoritmo. Robô. É. É o pois algoritmo. É. O algoritmo do YouTube é onde vai ter a. a, a o, primeiro, o primeiro inteligência artificial ali vai ser reconhecido, ali vai ser o algoritmo do YouTube levantando a mão ali. Já Opa. pensou? Pô, é, vai ser o, o visão. Bom, é, é um cara que viu tudo, tudo que é. a sua humanidade produziu durante anos. E vocês já viram como que funciona ali, né? Os bots do, do, do YouTube. Não. Bom, tá passando aqui a gente, tá descrevendo tudo que tá rolando aqui. O, o Morar que puxou, puxou o Vape ali, tá ali. É, é. Entendam? O Mano 3 ah. é, puxa Vape ah. e fala. <risos> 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 Pô, tu, é isso, cara. Tu, tu, tu sentiu, tu deu, falou que deu uma. uma, uma desacelerada Isso, no meu canal no área secreta ah, ah. é mas porque tu tava se sentindo naquela rodinha de rato que todo mundo se sente ah cara. o burnout né o famoso burnout sentiu, né sentiu bateu senti senti bateu, é bateu bateu, bateu bate, Quatro anos tu falou, né? Qu quase quatro anos soltando vídeo quase todo dia. E é estressante, é, é, é cansativo. É. Mas que é legal. É porque o YouTube, o YouTube, ele meio que te coloca numa, numa situação que, se você não produzir, fudeu. É não, você tem que produzir, é. né? É assim, e eu tava com os outros projetos, que tava me dando prazer pra caramba. Sabe assim, cara, eu cheguei num ponto que. É, que tu não parou de produzir é. também, tá É, não, eu não parei. Esse mas que. Talvez esse, esse tesão de estar tá fazendo a parada tinha diminuído um pouco na área secreta. Porque não tava achando conteúdo da hora pra fazer, né? E eu tava curtindo muito fazer esses outros conteúdos no, no outro canal. Então, Mas falei, teve, uma, teve uma época longa que tu ficou fazendo tudo ao mesmo tempo? Cara, com vídeo diário não era secreta, não. Não? Não, não, não. Porque eu comecei esse outro canal agora em janeiro, na verdade, né? Então, não, já tinha dado uma diminuída já. Entendi. Eu me cortei, eu me machuquei em novembro do ano passado, setembro do ano passado. E aí eu falei, pô, cara, vamos tá um aqui agora. Não, não, foi como <laughs> um estilete, cara. Caralho. Estilete. E tava fazendo parte? Cara, eu tava cortando um. Era um, meio que um, um negócio de plástico, assim. E tava, tava assim, segurando aqui assim cortando aqui. Aliás, isso é uma das principais causas de acidente de corte, assim, profundo, tá? Estilete. Tava cortando aqui, forcei, o estilete quebrou. E aí no que quebrou, tava fazendo força, veio direto. Tá. Ah. Bateu no osso aqui, tem esse catânico aqui, assim, ó. 12 pontos aqui. Aí eu falei, ah, mano, vou dar um tempo aqui, mano. Agoniante assim, sentir é, a faca É, Não, é agoniante ouvir, pô. No, no osso. Não, faz barulho, faz o. Faz assim, o foi... Cara, foi. Ai. escala o cara usa um faca quente se fode com estilete. Com estilete. Cara. <laughs> é, com estilete. E é um corte que é muito profundo, né, Que é na navalha ali afiada pra caramba. Então, Como é que toquece a faca? Eu sempre tive essa maçarico. maçarico. É? Maçarico. maçarico, Pega a faca que assim coloca ali, maçarico. O, o mais legal é se você conseguir fixar a faca e pegar dois maçaricos, um de cada lado, assim, que daí ela fica bem Ultra frio. quente. E ela fica, e é bonito, cara, porque ela, ela fica com aquele Aquele tom de metal aquecido, aquele vermelhão, sabe? Sim, Incandescente, sim. assim, que dá é da hora pra dá caramba. Dá um botame. É, é. Eu vi que tem um cara que foi stonks máximo desse negócio da faca. Ele pega qualquer material e faz uma faca mais afiada Esse, do mundo. É, é uma, é uma, acho que é japonês o cara. Esse cara é absurdo. O velho. cara que pega umas correntes e transforma em espada? Não. não é o Ele ca... pega, tipo, isopor. É. E aí faz uma faca de isopor. É, é a faca mais afiada uma, de isopor uma do uma mundo. Uma faca funcional, assim, tá? O cara, ele pega, sei lá, por exemplo, ele vai pegar uma caixa de papelão. Ele pega a caixa de papelão, tritura ela, sei lá o que, transforma em umas fibras, sei lá o que, e faz uma faca de verdade. Que viagem! Com isso, cara. É maneiro. absurdo. Tem de tudo, cara. Tem de tudo. Ele já fez com tudo, velho. E qual foi o bagulho mais maneiro que tu espremeu numa prensa hidráulica, cara? Cara. Qualquer assim, coisa é legal também. É, né? é, é. Mas eu acho que quando tem. Eu, eu tenho muita a, a de ver o negócio quebrando pra saber o que tem dentro. Então quando a coisa é eletrônica, assim é legal hum, pra caramba. Cara. Legal pra eletrônica caramba. É primeiro eletrônicos, Os primeiros iPhone, algum primeiro telefone que eu fiz essas coisas assim é legal pra caramba, cara. É legal, porque. Teve, eu ter um telefone por dentro. Um iPhone, você Deve vê a bateria, legal. você amassa a bateria, dependendo do caso, já, pô, já, por exemplo,. Pô, não, não tem chance de dar uma merda, tem não? De explodir a bateria? Ah. Tem, tem. Já explodiu algumas, cara. Teve uma vez que eu joguei um celular dentro de um. um de triturador. triturador. Não, do. Do metal derretido. Ah. Sabe? Tipo o Terminator ali assim? Uhum. E aí explodiu. So, so, não não só eu voando o negócio, mas pegou fogo pra caramba. caramba. E uma vez eu cortei um iPhone com uma serra elétrica e também. Aí pegou fogo também. Porque é super inflamável, assim, cara, a bateria, né? Caralho, o cara cortou um iPhone com uma serra elétrica, que pira, maneiro. É, essa aí era legal. Aí, assim, o YouTube começou a restringir muito esse tipo de conteúdo, né? É. Que é violento. É. Perigoso, né? Perigoso. Engraçado que lá na gringa não é. Os gringos ah. têm carta branca pra fazer isso daí. Ah, né? Os gringos e a gente não. É. Legal, boa, boa, aí, YouTube brasileiro, hum. mostrando que vocês são bons mesmo. Igual a conteúdo com arma, né? Hum. Lá na gringa, é de boa, cara. Aliás, é muito bem monetizado lá. Se você tá no lugar certo, no lugar apropriado é super bem monetizado lá. Aqui no Brasil teoricamente também pode. Se você tá num stand de tiro, dentro dos parâmetros de segurança, o YouTube libera monetização para isso. Só que a diretriz do YouTube aqui no Brasil é flagar, né, classificar isso como conteúdo é, impróprio. Então, assim, mesmo que não vá perder monetização, corta para caramba o alcance. Por isso que não tem aqueles caras que eu vejo os canais de cara que pega uma arma muito pica e dá, sei lá, atira em sem massinhas magnéticas, ah. aí coloca empilhada uma atrás da outra. Ah. Eu já vi um Ô, cara com uma, com uma uma metralhadora do Rambo que ele deu tiro nela até ficar os canos tudo vermelho, cara. Sim. isso você não consegue fazer aqui no Brasil? O que é uma pena. Você não, você não tem nem acesso a esse tipo de coisa. Se aqui. você for para os Estados Unidos gravar esse conteúdo e postar em português, dá merda? Eu acho que dá. Eu acho dá que dá porque o público é, é, é brasileiro. É brasileiro né? Tem tenho, tenho um, tenho um amigo meu, Baroni Barone Live, um canal. Ele fazia bastante coisa com tiro aqui no Brasil. E super restringiam os, os, o alcance dos vídeos dele e tudo mais, assim. Entendi. E, ah, ele fazia pra... um canal de, de arma mesmo aqui no Brasil. O estilo da gringa, no stand de tiro, bonitinho, FPS segurança. FPS Rush. Esse... FPS Rush. Esse deu uma merda lá oh, nos Estados Unidos, deu uma né? Deu merda pra caramba, né? É, deu ele merda foi preso, porque... não foi? Primeiro, que ele não era russo, né? Era, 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 era fake, fake, né? né? É. Ele foi preso, eu acho. Com... Por que, que ele foi preso? Eu acho que ele foi preso porque ele tava fazendo uma parada que não pode, se não me engano. Eu não lembro nem se ele era... Ele, ele, acho que ele morava no, no Canadá, se não me engano. Hum. Aí ele foi fazer conteúdo nos Estados Unidos. E... Eu não, eu não tenho certeza do que eu tô falando, tá? Mas eu acho que foi uma parada tipo assim. Você não pode ter arma... É, fuzil automático nos Estados Unidos, tá? Você não pode ter. É, CM só. Cada gatilho um disparo. Tem umas paradas que você modifica e você faz isso. Uhum. E ele tava trazendo isso em vídeo. Hum... Aí, como isso é proibido, pegaram ele. Uma parada assim, não tenho Caralho, certeza. Entendi. E teve que ter uma parada também de imposto. Enfim, uma coisa, eles acham uma desculpa pra puxar outra, entendeu? Pode ah. Virou inimigo do Estado, já era. Ah. Fudeu. Teve um cara que eu me baseava é bastante. que, que eu, eu sabia. Ah, que eu me inspirava bastante, que chamava. É... Qual era o nome dele, cara? The King of Random. Era um. Acho que ele tava nos Estados Unidos e ele fazia uns experimentos com ácido, dessas paradas assim. E sofreu uma denúncia, cara. Porque o ácido sulfúrico nos Estados Unidos, por exemplo, é muito ligado a fazer fabricação de explosivos. Você uhum. faz fertilizante, essas paradas assim, você faz explosivo. Ele tinha dois ingredientes que não poderiam ficar na sua casa juntos de maneira alguma. Por isso foi lá e ele prendeu o cara. Entendi. Mas sol, sol, acabou soltando. Ele ficou, ele ficou um tempo afastado e aí, infelizmente ele acabou até se acidentando e... E parou. Morreu. Morreu? morreu? Caralho! Morreu. morreu um acidente de... de... Aquele, qual que é aquele... Meio que mais a Delta que tem um motorzinho atrás, cara, que voa. Parapente? Não sei. não tô ligado, é light, não, eu não tô ligado. Eu que tô que ligado. O é. que, é, que é isso? ultra leve uma parada assim. É, Entendi. Tem um canal famoso no, no YouTube de um moleque que fez um indo pro McDonald's, ele pega a sede da fazenda, down, ele pega, eu não sei, é um motor, uma hélice gigantesca atrás e tem um paraquedas, é isso? Não, tem esse do paraquedas, é eu não lembro qual que é o nome, mas é um que é meio que uma, uma, uma asa delta com um motor, eu não sei qual que é o nome desse daí. Eu não sei. foi uma parada Também dessa, entrou... se não me engano. Eu gostava de ver, cara, um, um tempão atrás que era o, sei lá, como consertar um computador. Aí eu tinha um computador, aí o cara o computador aberto, que assim, ah, ele começava mexendo. Daqui a pouco ele tá com um ovo, tá com a farinha, é, Cara, esse foi viral assim. How to Basic. É How to né? Basic, que é isso. É. Ovo pra caralho que ele tacava no bagulho. Não, Aí veio virava né? É. É era é engraçado demais. Tá até hoje, eu acho. É ele que completa, ele, tá tu, ele tá. tá. tu começa assistindo, tá, beleza, o cara mexendo. Tá. Tu vai levar a sério, né? Tu tá, tu tá levando a sério. Alguns segundos depois, ele começa a estourar os bagulho ali dentro. Porque, caralho, que inesperado. Ele pega o notebook e põe embaixo da pia, os é. caras assim, né? Pode crer, isso é da hora pra caramba. <laughs> Mas era outro tempo do YouTube também, as coisas eram mais simples, assim é. parece, né? Sinto saudades de, do, do começo? Cara, porque assim. Eu não, não cheguei tão no começo, né? Eu comecei em 2016, já tinha rodado tanta coisa. Já tom... Você já tava há muito tempo, você também imagina, né? É, 2016 eu tava há dois anos. Tá, você já tava bem mais, né? É, eu comecei em 2010. Tá, então. Assim, pra mim, quando eu comecei, pra você, já talvez já tivesse bem maturado já. Bom, assim. quando você começou, eu tava falido. Você? <laughs> É, talvez. E isso, eu tava talvez. começando a falir. Verdade. Você fazia conteúdo de, de GTA. <laughs> games, né? é. Games. Fui pro espaço em 2016. Cara. Junho cara. de 2016. Maneiro, e assim, né? Pelo né? menos <laughs> você nunca sofreu isso. Nunca faliu no YouTube. Não, não assim, porque eu, eu, desde o começo, eu sempre pensei: pô, você tá com um produto. Tem, tem assim, no, no marketing tem aquele negócio de vida útil do produto, né? Você vai chegar num, num, num pico, vai saturar e a tendência é decair, né? A não ser que você traga alguma coisa nova. E eu sempre tenho. Meio que me planejei noção, pra isso, sim. entendeu? É, é, é que você, quando você começou no YouTube, você era um. Cara, tinha um emprego pica. Sim. Um cara formado. E, e eu era um moleque de bosta. Sim, sim, sim. Eu não sabia o que eu oh, tava fazendo. Mas eu vou te falar, cara, dos moleques fazendo vídeo, talvez você, querendo ou não, juntou um milhão, caralho. Entendeu? Sim. Tava em dólar isso aí? Não, não. Ah. Inclusive eu juntei um milhão porque eu tive maior sorte. Ah, valorizou o dólar. tava é, no PayPal, exato, né? exato. tava ah, tudo no PayPal. Eu, no Paypal. eu tinha no Paypal. 200, mil reais no pay... 200, 200 mil dólares, dólares no PayPal. Uhum. E aí valia 2 dois reais, dois reais o dólar. Eu tinha tá, 400 mil reais. Tá, tá. Do nada, foi para 4 e aí eu tive 1 um milhão. É. E aí eu tirei tudo. Foi isso que aconteceu. É, teve que nacionalizar até né? o PayPal. Foi porque a gente de fora, né? É, teve uma parada é, assim para não pagar o um imposto. É, é né? verdade, verdade. Ah, teve uma parada assim. Nossa, mas esse esquema aí deu uma, deu uma fodida. Deu, agora fodeu, né? Ah, agora não, mas vocês... Aqui tem outras formas de... Vocês não ganham no PayPal ainda, não? Não. Ah, tá, então tá. Não, a gente tem uma empresa que faz o câmbio pra sim, gente sim, sim, e sim, tem sim. uma taxa da hora. Até funciona bem melhor, né? Porra, Porra. bem melhor. Ficar fechando o câmbio no PayPal, pagar taxa, ou, um no Itaú, dólar baixo, ou, no ou no Itaú, ou no Bradesco. Bradesco Porra, né? esses caras aí é que roubam mesmo. Pesado. É, é, é pesado. Bom. Ele acha que a gente é burro. A gente é meio burro. Você a sabe a que eu, eu, eu coto tempo. de vez em quando pra, fazer, pra ver se o que eu tô é o melhor em, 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 em relação ao dólar que paga, né? Não sei, vocês estão no, no, no rendimento, alguma coisa assim? Ou ah, eu não sei. A galera sabe. Tá, o pessoal sabe, mas enfim. Eu sempre coto pra ver, pô, tô, tô no lugar certo, porque cama você pode fechar com quem você quiser, cara. Tá? Tem muito monte no mercado aí, assim, mas acaba sempre vendo que esses daí são os melhores mesmo. Itaú, esses outros aí são muito, muito. Esse comercialzão. Muito... Além de cobrar uma taxa, eles ainda sacaneiam na, é. no câmbio. Sacaneia no câmbio e é uma burocracia infinita, Nossa. cara. Você tem que ir no banco, assinar papel. Uh -huh. Aham. Saco, Nossa saco, senhora. Saco, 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 saco tá, do saco. caralho. Pra quem não gosta de sair de casa. Eu... O Igor tá rindo porque sou eu que sou o Igor. Mas ele foi comigo. <laughs> Vários meses, <laughs> mano. Caralho, tem que ir no banco. De novo, cara, é, porra, de novo, caralho, aí ele ia lá. Aí, caralho, Monaco, o dinheiro tá atrasado esse mês, cara. Ele, caralho, não fui no banco. banco <laughs> Graças a Deus se mudou. E o Igor com as filhas pra criar. E o meu. Vai no banco, filho é, da puta. É, vai lá, isso, cara. caralho. Cara, <laughs> cara pô. Você, você, não, você não tem boca pra sustentar. Eu tenho. <laughs> É, tempos um sombrios. <laughs> mas agora tá tudo bem. Tá tudo assim. automatizado agora. É. Agora tá melhor. Agora tá melhor Agora a gente coisa. tem pessoas competentes pra mas, mas, porra, vocês estão com. com não quantos, depende mais do Monark. Quantas pessoas vocês estão trabalhando aí com vocês? 70 Onde? pessoas contratadas. A gente pra caramba. A gente pra caralho. Desculpa, con contratado? CLT? Não. Tá, tá. <laughs> prestador de serviço. Prestador de serviço. Tá, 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 tá. Contrata um monte de empresa. É, sim. É, é, sim, é. Sim, é. Sim. é. A gente quer até CLT Zar, ah, a gente tá vendo se faz sentido e tal. Mas é que parece um não. Cara, mas sabe o que é? Porque o cara não faz sentido. Não, eles não querem. Ninguém quer. Ô, Jean, quer ser CLT? Nem fudendo. Nem Não. fudendo mesmo. É isso. Entendeu? É Entendeu? Isso. Ô, tu tem maior cara de CLT, já. Pô, oh, tá maluco, rapaz? É. É. Ele, ele é, tem cara de, de sindicalista ali, né? Caramba. Porra, é isso. Vou abrir sindicalismo dos Sindicato cortes. Sindicato é. dos podcasts. Sindicato dos operadores. É. Caralho, já pensou? Os caras começam a perturbar. Se o Jean vier com papo de pedir aumento de salário, eu dou-lhe uma sua. Melhores condições de trabalho, com então. <laughs> Pô, o cara fumou maconha no trabalho, ele, que é melhor que o trabalho. Ele falou pra mim resto. que dormiu no chão aqui um dia, aí, ó. É verdade. Mas é porque é que ele cara mora cara... bem ali, ele dormiu no chão porque ele tava fim, se arrombado. Ah, foi entre, entre programas aqui, a gente só. Não, ele dormiu no chão porque ele ama essa empresa, dedica o trabalho e a vida dele a essa porra, ao ponto de dormir no chão daqui. Não é. vou falar para você. E é por mesmo. isso que ele é meu sócio. É, é, é. Isso, tá vendo? É. Nem é. tem como ser CLT. É verdade <laughs> Eu tava falando esse negócio de dormir no chão A minha, minha esposa, ela viaja o mundo inteiro Auditando, fazendo o que eu falei lá, auditando fábrica E, cara, na Índia Tem essa cultura, cara De dormir no chão Do, do maluco que trampa numa fábrica Ele, às vezes, não tem lugar legal para voltar para casa e o cara fica na fábrica, ele dorme na fábrica. Dorme, assim, a máquina tá aqui, o cara tá com um colchonetezinho ali no canto tá dormindo ali. Caralho, né? brabo. Tá nem aí. Brabo. Os caras, assim. Na Índia. É, falam pra vocês, cara, ali vai ali vai ser a vontade de trampar dos caras. E, assim, claro que as condições lá são, são bizarras, mas pra chegar numa condição legal, você tem que sair, pelo menos, passo a passo, né? Não adianta você achar que você vai virar primeiro mundo da, da noite pro dia, né? Então os cara os cara brisa assim de verdade e, e querem aprender sabe você chega a dar uma dá uma ideia e fala oh, se você fizer isso aqui talvez melhor os caras ah, vamos tentar ainda é uma vamos grande tentar. potência né tá indo bem melhor que o Brasil Pô, hum. cara tá né, tá, né? temos de crescimento de PIB pelo menos ah. é, mas assim tem muito espaço para alcançar o que a gente Poxa. já tem né é. mas certo. assim a China começou assim cara e hoje em dia o cara o trabalhador industrial da China já ganha mais que o trabalhador industrial do Brasil e né? tem condições ali tem. De trabalhos legais. Porque antigamente Na, na, Índia? na China? Na China, é, sim, é. Sim, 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 Aquele negócio, aquela visão de, de trabalhadores escravo, assim. Morreu. Cara, não é que morreu. Ainda Eles morreram tem... todos. Mas assim, todos aqui no. Caralho. Cara, Pegou pesado. cancela Castelo Monarca. Mas é que a gente tem um mundo, assim, na nossa cabeça, que não é necessariamente com a realidade. Aqui no Brasil, cara, tem lugares que tem condições de trabalho horrível, assim. Há muitas. Pô, você vai ali na. Fazendas, na, por exemplo, assim. exemplo. É, fazenda, mas até não precisa ir longe, não, cara. Vai lá no, no Bom Retiro, na Barra Funda ali, aqueles. É... Aquelas confecções, às vezes, ali, Sim. os caras trabalhando em um do outro, no calor, assim, enfim. Então, ali na China, falar. não é que acabou isso na China, mas, assim, boa parte, principalmente porque eles são fornecedores de, de coisa para o Ocidente, vamos dizer assim. E eles têm standards, né? É, os caras pede o, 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 o padrão ali é. para o cara... Não... Apple, Tem é, que seguir. Eu acho que a Apple cansou de ter polêmica de, dos caras falar que os, os caras que produziam o iPhone estavam se matando. Falaram assim, oh, mano, ó. Toda vez que alguém se matar numa fábrica que produz Apple, vocês pagam essa multa gigantesca e é isso. Aí é. os caras falam, beleza, ninguém vai se matar mais, então. É, não vai falar, não, tô pau no seu cu, Apple. Ninguém vai falar é isso. Assim, não, não é. vai, não. Vai falar, não fala? Não fala mesmo. E aí os caras resolvem assim, né? Vai, vai passando um estágio estágio, né? Mas o. Esse negócio da Índia é um lugar que eu queria conhecer pra caramba, cara. Nunca foi pra Índia? Não. E assim, é um, é um lo local, cara, que tem espaço pra tudo, velho. Eu e queria tá, ver tá... os templos budistas lá. Mas eu digo até pra negócio. Porque ah, tá. Tá, tá nascendo. É bilionário lá as coisas ainda. Né? Então, por exemplo, canal no YouTube, cara. Tem uns malucos que fazem uns experimentos lá, cara. Que absurdo, velho. O maior cara... canal do mundo do YouTube é indiano. É o T-Series. T-Series, né? É. O, o... Mas não, mas assim, do meu nicho, os caras têm uns canais brabos lá. E os caras não estão nem aí. Manda ver qualquer vídeo que seja, cara. Da hora. E o é, governo é... indiano não, não pira. Acho que, acho que eles não ligam muito pra essas coisas ainda, né? ainda. Tá bem, embora o TikTok seja banido lá, né? Ah, é? é o TikTok é banido lá. Olha lá. Essa é, uma, essa é uma coisa que eu ainda tenho que aprender a fazer, cara. TikTok? TikTok é conteúdo vertical, né? Cara, pega o teu conteúdo mesmo do YouTube e passa lá. É, mas é, já, já vem fica quadradinho ali, não é, fica no né? formato. Eu acho que assim, a gente, mas a gente o teu vê assim. Não converte bem, viu? Converte. Eu, eu, eu solto, eu tenho o tenho um canal lá, acho que Deve estar com uns 400, 500 mil inscritos Boa. lá. Mas eu não, não solto com tanta frequência assim. E eu vejo que de vez em quando viraliza um ou outro, mas se você eu conseguisse trazer meu conteúdo de uma forma mais padrãozinho, pro formatado bonitinho ali, fica. Acho que dá mais resultado. Pô, com certeza. Só que é uma, é uma linguagem, cara, que eu não consigo me expressar tão bem, talvez. Então. Eu não, eu não manjo nada de TikTok, cara. Cara, eu não, eu não, eu não, eu não, não é pra mim, cara. Pra não, mim não, também não. não. Pra, eu como nem consumidor. Eu não consumo. É, também. Isso. Só as meninas têm quantos anos? Igor? Uma tem oito, outra tem seis. Elas assistem mais YouTube e mais TikTok? Cara. Não, elas, elas assistem bastante YouTube. YouTube. É. Mas elas, eu também, às as vezes, assistindo é, aqueles vídeos, aqueles compilados de TikTok no YouTube. No YouTube. Tem tá. Elas assistem bastante tá. também. Mas ela já tenta fazer as dancinhas lá? Ainda não, cara. É porque assim, a é maioria a do também, conteúdo né, que, elas, que elas assistem é na TV direto. Ah, tá. tá então tá. ali na TV tá tem o YouTube. Mão, é. tá. ainda não tá com o celular na mão. É. Que que elas, aí... Quem que elas assistem no YouTube? Cara, tá. elas assistem muito. estão gostando agora de assistir uns vídeos de terror. Mas né? é aqueles. Não é aquele script não, é de joguinho de terror. Não, assim. é... Creepy pasta, joguinho cara, de terror, guarda gostam dessas paradas um aí. Você curte Creepypasta? Não, cara, eu gosto, mas assim por Eu não sei o que é Creepypasta. É uma historinha de terror fictícia, pô. Mas é gravado no game? Não, não. não é tipo, eu invento a história. Tipo. E com? É. O, o Mickey Mouse do Mal. É. Tá ligado? Aquele Sonic Rez. Ah ah é, o é Slenderman. Tá ligado? Esse, era, esse é meio cringe porque teve, eu sei que teve umas polêmicas nos caras que se vestiam de Homem-Aranha e ficavam tentando bulinar ah, as não, mas... super Ah, é, Não, que mas funciona, isso é outra parada. é outra parada. Não, mas teve um bagulho desse mesmo. É. Minhas filhas assistiam. Que era assim: tinha a Elsa, tinha a Princesa de Asmin e o Homem-Aranha com o Coringa, tá ligado? E aí, o Coringa era o malvado, ele chegava que assim, levantava a saia da Elsa, tá ligado? Aí ele ficava, caralho, essa porra não era pra criança, caralho. Aí, aí elas pararam de assistir, nem sei se ainda existe. Não, o porra. YouTube cortou legal isso aí, é. né? É, é. Eles estavam apelativo demais, cara. É. é. é e as thumb era pelativa era tudo apelativo, Sim, cara. E a criança não tem capacidade de discernimento Cara, recomendou, vai. É, recomendou, é verdade. Vai. Recomendou, vai, cara. Tá, Total. deixando o play lá, automático, é. vai vendo é. um é. atrás do outro. Experimenta Arrisa. isso daí, moleque. Esse é outro sabor, né? Toma, toma esse aí pra não misturar. Boa. Do que que é esse aqui? Esse é de frutas vermelhas, cara. Pega mais uma ali, Serginho, por favor, que acabou. Tem chave? Tem chave. <laughs> tá trancada ali. Tá no cofre ali, viu? <laughs> Mas é, o, eu o. Eu tô totalmente é. desconectado do, do conteúdo muito infantil ainda, né? Não sei como que tá hoje em dia. Essa molecada ainda tá realmente no YouTube, ou tá mais no TikTok, assim, né? Não, é, que a gente Eu acho que tá no TikTok, já... viu? É possível. Adolescente, né? É, é que a, pô, é aquele negócio do colégio. Chega no colégio, tá todo mundo comentando é. o quê? É. A novidade é, é o TikTok. É isso, é isso, é isso. E. É, é um conteúdo que, assim, eu acho que pro meu tipo de nicho viraliza muito lá. Mas eu ainda não acertei a linguagem, entendeu? Pra vocês é mais difícil trazer um, um podcast ali, no... É bem fácil, na real. É corte, cortezinho. é corte, é corte. É exato. Pode é, não sei o quão bem vai. Não tô acompanhando. Vai bem, vai bem, vai bem. Vai bem. Ah. Pra gente, a, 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 gente, a gente percebeu que, em vez de tentar se adaptar ao formato da plataforma, a plataforma pode se adaptar ao nosso conteúdo de alguma forma se a gente se adaptar ao nosso conteúdo ao formato dela. Caralho. É tudo se adapta. Tipo, em vez de eu fazer um conteúdo para plataforma específica, eu pego o meu conteúdo pronto e adapto para plataforma. É, porra, porra. Entendi, acho que foi isso que eu entendi também. Tá. E é isso que você foi falou para fazer, eu quis né? dizer. tá. <laughs> OK. É... cara, funcionando assim. Eu acho que assim, querendo ou não, a maior parte do público de vocês hoje qual a demografia que é assim? Jovem de 20 e poucos anos. 20 e poucos anos, né? É. Ah. E assim, para nós é fácil a gente pegar e colocar no conteúdo vertical, porque porra, é centralizado na cara do Sim, amigo é verdade, ali, né? Então é facilita. Porque tem vários vídeos meus que eu tentei cortar ali e, cara, perde metade do que tá rolando, entendeu? Perde metade do experimento. Pode crer. É. E aí, assim, perde experiência, né? É, é tão... talvez pra você vale a pena gravar pro TikTok, eu... pra, pro vertical. Eu, eu cheguei a pensar, até, cara, assim, eu já sou mais velhaco, assim, não, talvez não tenha uma representatividade tão legal no público adolescente que tá no TikTok lá, né? Pô, vou, vou trazer uma, uma menina, trazer um cara, trazer o que é meu como uma brand ali, né? E aí botar os caras pra apresentar, não, apresentar é junto, ideia. sei lá. Tentar, é. Vou tentar ainda. Bom, o Equal tentou isso uma época e não deu muito certo. É. Hum. Tu lembra do Equal uhum. Foi um dos primeiros canais é, gringos aí que fez sucesso no YouTube. Foi o maior canal do YouTube durante uma época. Ele tentou sair dessa parada e colocar uns caras pra apresentar. Deu certo, na verdade, alguns caras. Mas eu acho que mas não no deu YouTube... certo, não foi a culpa, a culpa de colocar um cara. Foi como ele fez isso, eu acho. No YouTube não pretende fazer isso. Seria mais uma plataforma que eu não estou tão presente assim, sei lá. E eu acho que isso é muito legal. Libertador, você poder criar carreiras potenciais, né? Sim. Cara, quem faz muito isso daí, querendo ou não, indiretamente, é o Rezende, né? Uhum. Verdade. E daí ele até fica com taxa de agenciação do, sim, do pessoal sim. que trabalha. A Laudi também, né? A Laude também. Os caras, eles fabricam uns, uns sucessos isso. assim. E os, e os eles caras Eles têm uma plataforma, já tem um público, já tem uns. Um, já sabem como fazer. Sim, um negócio. sim, sim. Já, já estudaram os casos aí, deu certo, né? Sim. É, eu acho que a internet se profissionalizando. As empresas de internet agora estão surgindo de verdade. Porque antigamente as empresas que existiam eram empresas de mídias antigas. É, e acho que assim, ainda está num, num ponto que a galera talvez esteja começando a enxergar mais, por exemplo, o Flow, não como um negócio de podcast, mas sim um, um veículo. Mas é. um veículo de, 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 de mídia, mídia, né? Entendeu? E, e eu acho que assim, ter uma network de canal, no fundo, vai acabar se tornando isso aí, um veículo de mídia. Total. E ainda acho que falta enxergar um pouco isso as marcas mesmo. Querendo ou não, os números que vocês têm hoje em dia provavelmente são maiores do que qualquer representa outro. Qualquer canal acabo, por exemplo. Sim, com certeza. Sim, pra, pra falar ainda... é, fácil. Não, e não que não tenha chego ainda, mas <laughs> é, o nível de investimento das marcas ainda não está lá, né? Não. É, falta muito ainda, tem muito espaço para subir. Eu acho que os nossos preços de publicidade ainda são baixos comparado do que vale. Sim, pelos números, pelos números. E é claro, cara, assim, as métricas de televisão e tudo mais. É, são infladas pra caramba, né? Sim. São o painel News, hein? essas coisas assim. Pô, até hoje em dia, o pessoal fala que são 100 milhões de pessoas assistindo a Globo todo dia. Que cada televisão ligada no ponto de bop são três, quatro pessoas assistindo. Não lembro qual que é a métrica certinho agora mentira exagerou é demog... pra caralho não, mas tudo bem pode até ser mas qual que é a demografia disso qual que não qual, faço ideia qual a porcentagem das pessoas das 100 milhões que realmente está prestando atenção na TV ou, ou, ou tá de fato sendo um público realmente consumidor ali é. a ponto de querer interagir com o que tá, tá sendo veiculado ali porque o legal de um podcast é que é uma demografia bem assertiva, né você sabe tá mapeado ali porra é. a marca quer conversar com essa sua demografia vai botar aí sim é isso é mais fácil Exatamente. é. Mais tangível, né? Mas tá melhorando, tá melhorando nesse sentido Tem e melhorado. A, tem as melhorado. marcas elas estão começando a perceber que é um puto spot e elas estão desperdiçando de não se aproveitarem dele. Sim, sim. Acho que elas ainda têm um pouco de receio de que querendo. Assim, não, acho que na televisão tem uma curadoria, eles têm uma curadoria maior do que, que vai ser vinculado, né? Sim. Então, Às aqui... vezes tem que perder esse receio. É. Porque nunca a gente vai ter uma curadoria maior do que da TV. Não. Não. Eu acho que é impossível a gente é, entregar isso. Ainda mais em um programa ao vivo. E também não é, é, não é, não não é nem é a proposta. É, é, não é. Exatamente. É, não é. Não é. Cara, as marcas têm que procurar onde está a audiência, onde está o público, né? E o público não quer enlatado mais. Não quer. Eu, eu, eu sinto isso também, não quer. Então tem que ser mais, mais natural. Quer fazer, acho que assim, um conteúdo mais imersivo, que faz mais parte, né? Então acho que esse negócio de live, de streaming e tudo mais, assim, ainda tá começando, cara. Sim. Também acho, também acho. ver os números do, dos moleques aí que. Porra, fazendo, né? só no FIFA, insano, então, cara. meu Deus, a galera é, é um fenômeno. Pô, no, no top 3 do, de, de canais <laughs> mais assistidos. Top 3, sei lá. Top 5, eu acho. Dos canais mais assistidos da, do, da Twitch no mundo. Pô, tem, tem dois brasileiros. É, o Coringa e o, o Gaulês, Coringa e o né? ah. Então é. Não, a gente a está no mercado muito bom. Sim. E o brasileiro é muito carente de conteúdo. Então a gente vai abraçar isso. O brasileiro abraça, conteúdo de graça, assim, e cada vez de qualidade, cada vez melhor, mais produzido. É. Eu, não, eu nunca tinha entrado nesse negócio de, de live, né? Só falando do, do, do Coringa. Eu comecei a jogar o, o GTA RP agora, né? Boa. Tô, tô jogando é legal? No... Você gosta? Ah, cara, eu me divirto, eu me divirto assim, cara. Eu tô, tô com um contrato de live. É né? uma experiência de teatro aí, né? Tipo, é, é um é, personagem é... massa. Eu Teu quero... personagem é o quê? É, sou eu, cara. O <laughs> sou eu. Não, é basicamente isso, cara. O nome dele é Vladimilson. Meu personagem. Eu jogo no, no Cidade Alta, que é o servidor ali do. Tô ligado. Do, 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 do Bruno. Do pessoal da Loud, né? Aham. Uhum. Salve aí pra rapaziada. Aí. É, e o, o número que o pessoal faz ali, a, a interação que os caras têm com o público é de torcida de futebol, cara uhum. Então assim, veio o Coringa aqui, né? O Coringa acho que tem um negócio lá que é o, a França, uma coisa assim Aí eles vão, eles entram em guerra lá no RP E, cara, o Twitter movimenta, tipo, um brigando com o outro, tá ligado? É tipo, como se fosse um jogo de futebol, cara E, e, e pega trade tópicos, os caras analisam ah, não, cara. não legal é. Maneiro. E os... aí, tu entrou nessa dança agora? Não, eu tô, tô brincando lá. Vou, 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 vou pelas beiradinhas ali, né? Entendi. Mas eu comecei a fazer live tem uns dois meses agora ali no, no RP. E tá divertido pra caramba, cara. Eu me, eu me divirto assim. Não é assim, eu tenho um contrato de live. Que a gente pegou, na verdade, porque a gente Com tava... que plataforma que é? Com a Buia. Buia. Que boa. é da Garena, né? Uhum. A gente tava querendo arranjar, é, monetizar melhor o, o nosso conteúdo do Hora Érica, E a gente achou que fazer live do conteúdo que a gente trazia ia ser bem legal. Então a gente quis monetizar é, o, o hora épica e quando a gente foi negociar a, o hora épica oferecer para as plataformas, a que se interessou foi realmente a Buia e eles pediram: pô, faz live vocês também, tá aqui. Vocês têm um valor x, faz live vocês também. Aí fez live, tô fazendo live eu, Balian e o, e o outro canal hora épica, né? E tem sido um cara um mundo novo para mim assim, porque no ao vivo eu nunca tinha, tinha feito nada direto assim. Tem sido legal para caramba. Maneiro. E a... É, eu esse lance de fazer live com games, pra mim, pelo menos, eu, eu tô mais devagar. Tu é o podcaster agora, tá lançou o Flow Sports Club. Eu vi. Eu vi tá, tá trazendo passou, só as né? lendas do Toro, futebol. Toro, tá pica demais. E a gente conversou tá, com o Dedé, foi maneiro. Tá legal pra, pra fazer, cara? Tá legal Cara, é, é muito louco, assim, é tipo... É, mais uma vez, é, uns caras que eu nunca imaginei que fosse conversar, tá ligado? Eu assim, caralho conversando com o Daniel Alves, viado tô conversando <laughs> com o Arnaldo César Coelho, é tipo, caralho Sim, eu acho que o Flow Sports Club é pra gente é um negócio muito foda e é uma oportunidade de a gente trazer um público que é muito legal e que porra, não... a gente talvez não consiga explorar tanto o Flow, eu acho que por um defeito meu que eu não manjo de futebol tá ligado? Ah, mas, mas assim também, vocês não tem dificuldade nenhuma de trazer convidado aqui é. Hum, nenhuma é forte, tá, lá. Tá bom okay. Mas a gente, a gente consegue. A gente, é, tem um, muito mais facilidade do que eu pensei que a gente fosse ter. Tem uns nomes que aparecem na agenda que eu vi, caralho. Mas, assim, quando, quando vocês começaram, só curiosidade de mim, assim, vocês acharam que vocês iam fazer um, um podcast para pegar youtubers, para falar com youtubers, não da internet? Não, já tinha essa... não a, gente, a gente sabia onde a gente queria chegar, tá, tá. que era onde a gente tá. tá. Mas o começo. A gente... com todo mundo. No começo a gente falava com os caras que a gente tinha contado. Porque eu lembro que quando vocês chegaram em São Paulo aqui, que eu encontrei com vocês no Richard, eu falei assim: pô, meu, se precisar de alguma coisa, se precisar de convidado, me chama aí. Aí você falou assim: não, não, a gente não quer incomodar ninguém, sei lá o que, sei lá o quê. Vocês estavam assim, meio com meio com É, eu lembro. É... Ah, Ela passou tipo é... assim, né? É que a gente não gosta de ir numa festa, tipo, que os caras estão lá pra se divertir sim, e falar ô, oh, vem no meu podcast, tá ligado? É, é meio não. chato. É. Ah, mas, pô, assim, cara, que eu falo. É... É. Primeira vez que eu encontro o Vlad na minha vida, ouvindo no meu podcast. É, né? imagina não, que É meio, é meio, meio chato mesmo. É. Né? É. é meio chato mesmo, mas é. E, e, e acho que assim, hoje em dia vocês. Tem muita gente que vem atrás de vocês, né? Tem. Tem. tem, tem. Mas os convidados que a gente quer não são os caras que vêm atrás. Entendi. Normalmente? Entendi. Acontece às vezes de casar, entendeu? Tá, entendi. Mas pô, normalmente a gente quer muito. Porque pra um papo ser da hora, a gente quer muito conversar com o cara. Sim. E aí quando a gente quer muito conversar com o cara e a gente que correu atrás, normalmente o papo é mais foda. Tá. Quando, quando o cara vem aqui, ele quer também só falar o dele, né? Às vezes. Não né? só isso, como ele talvez venha para vender alguma coisa. Ah, Tá ligado? Ah, eu tenho que anunciar algo que vai. Aí o papo, o propósito dele não é ter uma boa conversa. É sim. vender o peixe vender dele. Um peixe dele. É... E aí não é tão legal. Infelizmente não é. Eu quero que as pessoas venham aqui sem. Eu sei que é foda. Você pensar, ah, tipo, o Flow é um esporte legal comercialmente. Você vem aqui divulgar um produto. Eu não ligo dos caras vir aqui divulgar um produto, mas o propósito de você vir aqui não, não deveria ser. Esse. Poderia fazer isso de uma maneira mais orgânica se for pra fazer, é, né? Sim, sim, ah. e eu acho que até vende mais. Ah, provavelmente. E yeah, mas agora também vocês estão. Agora vocês podem selecionar um pouco mais a dedo também, porque vocês têm tô, um monte de podcast aí, né, cara? Cara, agora a gente já tá meio chatão, estamos ficando ah. chatão. Estamos chatão. Eu fico até com peso na consciência, consciência às vezes, porque eu falo, tipo, puta, tá, esse cara é muito foda. Mas. Eu não acho que é agora é a hora dele vir sim, no flow. Sim, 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 sim. Tá ligado? Sim, sim. É, rola isso. E é um cara muito foda. E eu falo, mano, será que eu tô sendo cuzão? Mas na verdade eu. Tá. Talvez. Tô brincando, tô brincando. Talvez, <risos> talvez, <risos> mas aqui é eu tenho que fazer. Eu tenho, infelizmente, uh, 22 episódios por mês, no máximo. Ah. Talvez mais. Tem, mas tem que ser bom pra vocês também, cara. Com certeza. A parada de vocês, no fundo, né, cara? Tem que ser bom é, pra vocês. É, cara. pois é. Mas a gente sabe que a gente. A gente errou bastante nesse sentido aí. E acho que por isso que, que agora a gente quer ter umas paradas que a gente quer ter de verdade. Pode entendeu? Uhum. Então. Não basta só o cara ser muito famoso. Ele tem que. Conectar com a gente de alguma forma. Isso não é algo numérico. Sim, sim, entendi. Mas... More? É, é, é. <laughs> isso aí, isso aí, isso aí. Cara, porque assim, pô, saiu o podcast pra tudo cotelado, é né, cara? É. Porra, todo mundo fez podcast. Aí. É, quem quiser ir no podcast, mano, tem muitas é. opções aí hoje em dia. Mas eu vejo que a maior parte dos podcasts, os caras têm dificuldade pra trazer convidado. Mano. Eu Acho que é o um negócio de. As pessoas não querem tanto num talvez, podcast. Talvez não mais tanto e hoje também em E dia, também né? tem o lance que, pô, os caras também criam, criam, criam um programa hoje. E amanhã é, eles querem ter uns caras assim muito sim, sinistro sim, sim. Pô, tem toda uma construção é, aí, mano. não tem a continuidade, né? Porra. É, o Flô não ser. chamou o, o Ciro Gomes, o Eduardo Bolsonaro no dia que a gente começou. Teve toda uma construção. É, a gente sabia ali. A gente, foi, a gente foi galgando as paradas e, e festejando cada marco. E, porra, e foi uma construção aí longa até. Assim, pro, foi dois anos. Tempo aí, de internet, de, de, uhum. pondo dinheiro. Tempo de internet foi um tempão, cara. Entendeu? E aí, aí pôr o dinheiro do bolso, né? No dois começo. anos. Tu, dois anos. Dois anos eu e o Igor, uma grana lá. E é isso, Aquele mano. Aquele milhãozinho que você tinha juntado? Também. Pior que eu tive maior sorte, cara. Graças a um pouco o Igor e ao David Jones também. Uhum. E eu consegui um contrato no Facebook. Ah, sim. Fazer e aí lá, foi o que bancou. <laughs> ah, então, tá, certo, tá, certo. <laughs> Fez, tá certo. Fez as lives bonitinhas lá? Fez nada, né? Pô, fiz, Fez, fiz. não? Fiz pra caralho. eu Fiz até um ano. fiz um ano, Fez um ano certinho. Quero o contrato, ah, né? Tá. Eles não. E Obrigado eu... o Facebook. Não me tiraram antes e, do e, ano acabar. Mas, mas os caras ficavam em cima de você lá. Não, não? pô, nesse sentido o Facebook foi ah, muito ah, da, hora é, é da hora, hora. é da hora. Não me encheu o saco de nada. Nunca me cobraram nada, foi de boa, me deram muito dinheiro, eu agradeço muito a oportunidade, de verdade. <laughs> o Monark era aquele cara que os caras falaram assim, caralho, aí vamos só esperar acabar o contrato, <laughs> se da puta. O Renova não nem oferece pra ele. Foi ali, total não. Isso. não, mas eu me fudi muito mais, porque o meu renovaram... Não, mas você renovava, né? Não, o meu renovou e foi cortado com, com metade do tempo do contrato. No, no, né? no Face também. É. Os cara, o pessoal que eu conheço que fazia o, fez o Face lá, os caras reclamavam que os caras ficavam em cima, né? É, é. Eles ficavam... Em mim, em mim, eles não falaram comigo duas vezes. Uma pra, pra dizer que, que tinha que melhorar e no mês seguinte para me cortar. <laughs> é. é, comigo eles só desistiram antes de conversar comigo. <laughs> Vocês monetizam o Flow lá no, no, no Face também? Cara, teve uma época que a gente tirou uma grana, só que aí... <laughs> Bane, porque Caraca. fala alguma coisa. Não, não eu tinha... tirava uma grana no Face com no os meus vídeos lá. Deram copyright no meu próprio vídeo, cara. Ué, e, e lá no, no Face é mais difícil conversar com que no YouTube, cara. Não, nah, é impossível. Você cara, é eu nunca YouTube, consegui, YouTube, porque eu nunca consegui. A, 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 alguém, botou, alguém botou meu vídeo lá antes e deu um strike no meu vídeo Caralho, lá e tirou minha monetização no Face. É, é. Isso é um problema do Face. Eu, a, pô, o Face se monetiza bem quando monetiza, sim, mas monetizar sim. é impossível. É, é. Esse <laughs> é o palavra. problema. É, mas, é, mas é isso mesmo, cara. Não. Num... Esses negócios de live, assim, cara, eu comecei fazendo pelo dinheiro. Pra poder monetizar o Hora Épica e tô curtindo pra caramba, velho. Você é gosta mesmo? Caramba. Eu confesso que eu não gosto. Cara, é porque não eu vou falar é pra por você. Você não gosto da minha mentalidade eu, fazendo. Não, mas eu sempre curti jogar <laughs> videogame. Eu sempre Muito curti bem. fazer as paradas. <laughs> e na minha cabeça, não tinha justificativa no meu tempo pra eu colocar isso na minha, na minha rotina, tá ligado? Ah, pode crer. E aí veio o veio um incentivo. E agora, Magra, e agora que veio o incentivo, pô. Cara, eu não me vejo mais tranquilo do que eu tô hoje em dia, mano. Né? Pode crer. Porque. A gente quando começa a fazer muita coisa paralela, a gente parece que a cabeça não para, né? Ah, não para é. Ah. Não sei, não sei se você tem o seu tempo ali que você consegue descansar. Essas eu parece... tenho, o Igor não tanto. Mais pilhado. O Igor é mais eu pilhado. É, porque fazer. tem as coisas em casa também, né? Tem. A... Não, não é por isso. De não. negócio. É, é de por negócio isso mesmo. também. É por isso também. É por isso também. Mas tem, eu faço coisa para caralho aqui também. O Igor, o Igor não consegue ficar parado, cara. Uh -huh. Se ele tem tipo tempo livre, ele fala não, tem alguma coisa errada, eu podia estar uh -huh. tá fazendo alguma coisa. Mas, mas é isso mesmo. Mas, mas eu acho que sabe qualquer parada, Igor. Talvez você. Ó, eu não te... às vezes eu sento pra. Ó, de manhã, acordei, sento... Aí vai lá, lavo lava a cara, como um bagulho, não sei o que, senta no computador. Aí eu fico, caralho. Não tem nada pra fazer. <laughs> aí eu abro um joguinho e eu fico, caralho, tô com a menor vontade de jogar essa Por <laughs> que eu tô fazendo isso, É, aqui, tô cara. jogando aqui, sei lá, mané. Que merda. Preciso trabalhar. <laughs> <laughs> Mas você acha que você tem a sensação ainda de que, tipo, beleza, você trampou pra caramba, ralou pra caramba, você é, se ferrou em algumas ocasiões, aí você falou que você faliu. Você já tem sensação de que o que você construiu pode acabar a qualquer momento? E talvez Não tenho mais, não tenho mais essa sensação, não, porque a gente tá construindo um bagulho sólido pra caralho. Tá, então aí. Mas eu não tenho Vamos muito vai acabar do dia para noite mas que se, que momentos ruins podem vir ah momentos ruins virão isso aí mas é... você vai estar tá, assim acho que hoje em dia Natural. depois da, de estar tá vacinado você está preparado para isso né cara a gente gosta de acreditar que sim ah, né? eu eu acho né eu eu acho. Gosto de acreditar que eu sim acho, é verdade né? eu acho. verdade <laughs> mas é eu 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 curto o que eu faço tá ligado sim, sim sim então e assim é uma parada que meio que tem coisas que dependem de mim então eu, eu, eu vou, não tem muita. Nossa, eu pego o carro e vou lá no Capão Redondo às vezes, tá, tá ligado? Pego... Tem umas paradas um lá pra fazer. Eu gosto de dar aula. O que, que você... Dá aula Desculpa, o que você vai fazer pra lá no, no Capão ali? Você tá fazendo alguma coisa pra parar? Tem, tem umas paradas lá acontecendo e tal. Ah, tem Tem mais de uma coisa acontecendo pô, lá. Pô, tem consigo. um projeto que a gente tá ajudando que não é nosso, tá. é do Ferrez. E, pô, total as pessoas poderiam doar pra esse projeto. Qual que é o nome dele? É interferência. Interferência. O que, é. que, que eles fazem? Eles, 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 eles cuidam um de criança. Eles comunitário. Eles pegam a favela. Um centro cultural, tipo. um criança. lugar pica para as crianças irem lá aprender, hora, socializar, interagir, comer, se agasalhar. E, e é basicamente isso. A gente está ajudando ele a criar um centro desse, entendeu? E estamos fazendo também uma, uma salinha de podcast lá, maneira para para quebrada. Pô, que da hora, cara. É. Lá para o Capão mesmo. Lá no Capão. E ah, tá é, é longinho daqui, diga-se de passagem. É longe cara. pra caralho. É que a gente tem parceiros <laughs> que nos ajudam. O Ferreira ajuda muito a gente Sim. nessa parada, entendeu? Uhum. Ter alguém da comunidade que abre as portas pra gente, pra gente poder ajudar, que o que a gente quer fazer, é muito bom. É, e vocês estarem com toda a expertise de podcast, levar isso pra, pra, pra é, quem não tem esse acesso, é uma ideia. Cara, corre do caramba, cara. Sim, e dar a voz pra galera ali, é, né? É, da hora, da hora mesmo, cara. Legal pra caramba. É. Então, assim, essas paradas assim, eu que vou, entendeu? É, no carro lá, avô. O Igor é total o cara, o cara. Esse projeto do Capão, o Igor cuida de tudo. Ele vai lá. Teve uma foto que ele tirou do Instagram, que ele com as crianças ele vai e fica lá com. Quando tem evento lá. Tem, tem um negocinho do Flow lá, não tem? Um negocinho ainda? Não. O quê? A gente não criou uma salinha. Não, não, estamos criando. Estamos criando. Tamo. Tamo criando. É. Você vai trocar ideia com a bolecadinha lá, só falar de Free Fire lá. Cara. Não, eu chego lá. Qual é... foi? Como foi quando você foi lá? Não, é que assim, eu fui, eu fui lá no, semana passada. Que foi o lance de distribuir brinquedo do Dia das Crianças. Pô, que da hora. Aí, moleque pra caralho, um monte de gente. A gente trocava ideia lá sobre, sobre fazer podcast e tal. Com, com eles moleque, conheciam não. o Flow, os moleques? Sim, sim, sim. É. Não todos, né? Mas eu tinha uhum. alguns que conheciam e tal. E a gente, a gente troca ideia sobre várias paradas. Aí eles me dão um presente, tá? É legal pra caralho. Uma cartinha, tá ligado? Ah, que da hora, cara. Porra. Eles fizeram um mosaico do, do, do logo do Flow com, com azulejo quebrado. Que eu fiquei, caralho, maneiro. E tu fica, porra. É, legal essas, essas, essas coisas que tipo, também acabam te motivando a fazer mais coisas. Sim, coisa, né, cara? sim, sim. é o pagamento, em tesão. É. pagamento é, em tesão. Pagamento em tesão. É isso, cara. E é maneiro demais. Maneiro demais. Os molequinhos lá felizes pra caralho, maneiro pra caralho. Porra, fazer um podcast lá, cara. Você tem uma salinha pra lá. É, vai ter, vai uma... ter, vai ter Imagina um... Imagina, os caras falando com eles mesmos ali. <laughs> sim, sim. Expondo sim, sim. as coisas. E a gente pegou a gente pegou uma casa de um, de um tiozinho. Que ela é alta pra caralho. Assim, uhum. aí o, o, no terraço dele, ele, ele ainda não tinha acabado de construir. Então a gente foi lá, conversou com ele, alugamos o espaço dele, estamos construindo lá. E assim, lá de cima, tu vê um, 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 a, a, a favela toda. toda ali, né? Tá ligado? Uhum. Nossa, e é uma vista assim tu que tu fica, dar, caralho, cara. é um mar mesmo, esse uhum. bagulho é um mundo. E é maneiro, é maneiro. Porque essa é uma, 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 uma coisa que eu não, não fiz muito, assim, ainda, cara, de, de, de ajudar mais, assim. Tu pira, quer fazer? Cara, depois me passa aí que eu vou tomar... Legal. Pô, seria muito eu foda. Tomar ajuda aí também, cara. O, a gente faz sempre, todo ano a gente faz uns vídeos, tipo, pô... Nem, nem vídeo, a gente faz em off, a maior parte das Pô, sabe que no Correio tem aquelas cartinhas de, de Papai Noel, né? Aham. Uhum. Pô, a gente pega várias. Pega todas que tem ali na região que a gente mora ali e distribui os brinquedos, ah, né? Legal. Mas, mas, assim, a, a gente não tem esse contato de volta, entendeu? Que deve Entendi. ser do caralho, é né? do Porque caralho. Você, quando você faz isso, você pega o brinquedo e leva no correio. Assim, eu nunca senti essa, essa é, energia, pra, Mas sabe? pra ter essa energia, você tem que ser um negócio, assim, presente, duradouro, é, então. físico ali na... É, na... É, é, é. E também tem uma, tem uma parada lá em Santo André, cara, que é um, um time de jogo de luta. Aqueles caras que estavam ah, aqui. Ah, tá, tá, tá então, pode crer. É, só que lá também é dentro da quebrada. Porra. Então, assim, tem, tem todo. Tem uma molecada ali que curte também, que tá começando a, a entender de videogame por causa daquela parada ali também, tá ligado? Isso é, isso. Mas você sempre curtiu o jogo de luta também, né? Eu sempre curti jogo de luta. Eu meio que tô. Eu tô, eu tô ali ajudando fazendo. O cenário. Eu, eu, é, além de ajudando o cenário, tem o lance de estar de, de na quebrada, tá ligado? Ah, pode crer. Que aí. O, crer. O, o, é isso, o moleque ele chega ali e curte um bagulho uhum, que uhum. ele não ia ter acesso de outra Sim, forma. Ele conhece o universo, fala: caralho, o mundo é tão grande assim mesmo? É muito Porra, louco. É tira a cabeça dele do, do que ele tá inserido ali. É, ele, ele acha que Pô, só tem é. certas oportunidades e ah. ele fala, mano, aí existe outra coisa aqui. Olha, essa, olha esse lugar aqui no meio da comunidade, olha olha esse PC, olha esse negócio, olha o que é possível ter, olha o que é possível acessar, olha esse cara, olha esse professor, isso é importante. É legal, é gostoso, isso é uma parada sensacional, cara, de verdade, assim, eu queria fazer mais isso aí também, cara. Bom, a gente pode socar. ajudar. É. Não precisa ser esse, qualquer Não, outro, é que, mano, Porque assim, cara, eu tô querendo arrumar minha vida pra ter mais tempo pra fazer essas paradas também, assim. E agora tô com tempo livre, cara. Tô com. As paradas tão mais automatizadas. Tá bem, tu, tu, tu tá com várias empresas, né? Sim, tipo, sim. esses outros canais são empresas. Eu tô com 30 e poucos funcionários ativos, assim, e, tem, e tem mais o time, né? Então ao todo tem quase 50 pessoas. Foda ali, demais, né? foda demais. Caralho, gente pra caralho ah. também. Ah. Puta que Mas a maior parte não é, não é, não é físico, assim, né? Mas da gente também não é. É, a maior parte também não é. Que apesar de ter. Sei lá, deve ter o quê? Uns 20 caras, 30 caras aqui. Porra, oh, a casa é. aqui é movimentada. É movimentada. Pô, isso é legal, mano. Pô, é legal é. Tipo, Sempre caramba, tem cara. gente nova chegando. E querendo ou não, quando você tá, tá inserido assim nesse ambiente, pô, vem muita ideia nova, vem muita parada nova. Né? É, eu tá. só sinto saudade de poder dormir no sofá. De resto... Sente saudade pô, direto é, do tá dormindo é, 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 no sofá. Ah, não, eu esse, esse, <laughs> esse quartinho aqui tem o quê aqui dentro? Tem aqui? os caras trabalhando. Ah, pô. É. É. O quartinho, o quartinho <laughs> da soneca ali pros caras ali, ó. Era uma lan house que aí começou a chegar gente para trabalhar, virou lugar de trabalho dos é, outros porque... é. tem, que meter tem cara tipo, sala comer. de edição ali, essas paradas tem. ali. Ah, é. exatamente é. isso. É um cara que, que, que o TI master também, o CTO. Tem o organograma da Flow Corporation? Pior é, que tem, tem, Pior que tem. Pior a gente que tem o CEO, não. cara. Pior que tem, tem uns bagulho. Tu fica assim, os... ah. é para <laughs> mim. Eu, eu, eu vou na reunião quando tá o André. Eu falo assim: ó, qual é? Olha só. Na verdade, quem manda é ele. Começa com ele. ele. Esse cara é o CEO do... Vocês é, <laughs> é. pegaram ele do mercado ou ele... Aham, ele trabalhou na P&G 10 anos. Ele era CFO da Uber. Ah, que da hora, ele cara. Ele saiu da Uber Pô, então pra vir tô... pra cá cara é. vivida aí já não, né? é maluco ele é <laughs> é. Mas, mas quando dá uma, uma, uma organizada mais assim fica outro negócio né cara funciona, é outra parada funciona, Eu, não mudou dava por vinho ah. essa é verdade sim é. até para percepção das marcas para fazer negócio com a vai, gente vai negociar com um executivo ali é. e outra vai pegar ou oh, é uma empresa tem todo um a gente pô quando o cara faz um fecha um contrato com a gente tem um software que pega o analisa o rendimento e passa pro, faz uma planilha e manda caras, entendeu essas, essas coisas acabam agregando na venda, pra no caramba, final das pra contas. caramba, pra caramba, pra caramba. E, e todos os outros podcasts estão todo mundo junto ali, o time todo comercial mundo trabalha junto. pra todo mundo. É. Sim, a gente tá aumentando a agência, porque ela tá ficando pequena, pouca gente para cuidar de todos os programas. Diz tá que já respondido. tem uma galeraça, né? É, sim. sim. A gente tá meio surpreso que tem muitos outros criadores entrando em contato com a gente para que a agência trabalhe. que o problema das agências hoje em dia é que elas têm uma habituação muito bosta. Cara, eu tô. Eu sofri com a agência. É, não, é difícil mesmo. Eu tô, tô, eu entrei agora numa, numa agência que chama curta, que é do Gelli do Clash e do Lucas. Pode crer. Que... Você sabe quem é, que é o Gelli, né? Sim. Uhum. sim. Pô, é, os caras estão trabalhando direitinho, cara, da hora pra caramba. E eu é raro, né? É muito raro. Muito cara. raro. Muito raro. Muito ah. raro. O que, assim, quando você tem alguém que tá fazendo a, a venda de frente ali é, proativa. O que entra é muito diferente do quando você tá só no é passivo, verdade. né? Sim, é, cara. E esse é o defeito das agências. O que eles fazem? Só uma agência pica. Vou pegar o Vlad, o Igor, a galera, tudo aqui. Vem todo mundo aqui que eu sou pica, vou ser pica. A galera entra na agência porque eles são pica. E aí o que eles fazem? Tem um monte de venda passiva. Uhum. As marcas entram em contato com eles fala falam: quem que você quer? Eles, ah, tá no meu portfólio. Ah. Mas eles não vendem ativamente, que isso, é isso que você Não falou. fazem projeto, né? Exato. Ou fica, o, cara, o cara meio que se torna um. um... Respondedor de e-mail, às vezes, né? Exatamente. E aí a agência pega... vira um re... é. responder e-mail. É. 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 E aí você fica pegando aqueles aquele job de, de aplicativo chinês? Só job merda. É. Só job não. merda. Então, assim. Só o... job merda. Não, é. É isso, cara. É isso que tem ali com aquele. Pô, eu vou falar pra você ter uma A gente já apagou não. essa eu, etapa, eu, cara. Eu, eu, não, eu não posso. Não posso... Cuspindo o prato que que, que comia não. Ah, já todos já comemos essa esse prato etapa. comemos é. todo mundo comendo esse prato hein? mas pô não dá não dá para comparar né cara? não não não, tem, não, não tem é, não, é, não, é. Um prato é, é uma comida que sustenta mas não é tão gostosa jacano Jacan. ele tá com os um restaurante novo aí que eu não fui ainda hein? é verdade tu gosta de jacan? Tu já foi no Le Bife já foi no Lebif. O Lebif é legal pra caralho. O Lebif, não é dele, né? Ele só assina ali o. o... É, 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 algo assim. É, ele é, assim. é mesmo? Eu, eu, assim eu acho, acho que dele. ele tem dois. Agora abriu mais. O ele Boteco. Tem o, o tem Boteco, boteco que é do novo, Mas a, que esse é o novo, né? Ele tem um que chama Savá, que é perto da Paulista. Ah, ele falou. E tem um eu, que fui que que é o, eu fui lá que... no Savá. É legal. Presidente. É Pr legal. Fui no Presidente. Presidente. A gente foi lá cavar chamar o Jacan pro Flor. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Cara, eu fui lá. Eu tava jantando com minha esposa ali. Aí o pessoal do... que, que tava no restaurante ali, o pessoal. O, que tava cozinheiro e tudo mais ali, eles me reconheceram. E o Jacan não tava lá na hora. Aí eu. Pô, o Jacan chegou, mas eu fiquei meio assim, ai, mano. Sei lá o quê. Aí eu fui indo embora. Aí algum, Tava indo embora, tava na, na, na calçada ali. Aí alguns funcionários falou pro Jacan ir tirar foto comigo. Ele veio tirar foto comigo, cara. Pô, legal. Eu, eu me senti famoso. Caralho. <laughs> não, a gente, a gente chegou lá. Olha, tirar uma foto ali com o Jacan. Aí, aí o Jacan todo solícito. Vamos, vamos, Aí ele faz o biquinho. É, é. Pra tirar a foto, né? O Jacan chegou lá, chegou cozinhando já no É, gente, ele já chegou metendo tá a na mão. É, né? é, é. é que Eu tava indo embora na hora que ele chegou ali, mas. Brabo. Ele, vai, ele vai, tava indo vai todo dia nesses restaurantes dele. Né? É, é, é. é, ele, ele, ele é leva a, a sério né? esse negócio de ser chefe. Vocês, vocês curtiram a comida lá? Curtia, cara. Vocês pegaram assim? Aquele... É que eu pedi um steak tartar e eu não sabia que era cru. Ah, pode crer. Aí eu levei pra casa e fritei. Sério mesmo? Aham. Uhum. E... Pegou... Você... Ele falou isso pro Jacan. Eu falei eu pro Jacan. Mas o eu... Jacan falou assim: maravilhoso! <laughs> Ele curtiu. A gente fez o... esse Savá, tem o um steak tartar lá também, né? E a produção foi comprar lá no restaurante pra trazer pra casa pra gente fazer no estúdio. Os caras botaram no forno para esquentar também. Falou, oh, apareceu um kibe. Aí chegou, <laughs> aí chegou, chegou o negócio, ele tava todo, todo corrompido. Caralho, sacanagem. Ah, que não deve ser ruim também, né? Não é bom. Não, porque... fica, gostoso. Fica, gostoso, fica gostoso. Não, a carne. Eu, eu acho que assim o original, a receita original, talvez seja melhor. Mas... Não, mas é gostoso, é gostoso também. É gostoso o cru. O problema é que o meu cérebro fica me dizendo que é cru. Mas você come comida japonesa? Não. Sushi, você não curte? Não, não, ele é frescão. Não como nada dessas paradas aí. Aí o Steak Tartar eu levei um susto, uhum. porque eu não sabia que era. Pensei que fosse um bifão. Ah, tá comeu, ligado? comeu. Comi, achei gostoso. O problema é saber que é cru. Aí eu levei Aqui, pra né? casa, fiz um hambúrguer. Mas qual é o problema? Você, você sou... passada? Não. Não. Qual o problema de ser cru? Sou fresco, irmão. Qual a diferença de estar mais, mais <laughs> curto? Pô, posso ser fresco? Pode! <laughs> pode pra caralho, mas pode lá? <laughs> pode, né? Vou fazer o quê? <laughs> isso, isso aqui, assim, você curte o um Ramon aqui? Isso aqui? Porra, Esse isso aí, aí curte. Isso daí é gostoso. É cru, eu sei, mas é gostoso. <laughs> mas tá ali. Já, é um, já, é um, tá, já tá seco. Já tá meio seco, né? É, já tá de é, boa. Não parece é. cru, né? Não parece cru, exatamente. É a percepção, né? Mas é, cara. É a percepção. E acho assim, você come uma parada que você não gosta, você passa um tempo, você experimenta de novo, você pode acabar gostando é verdade. também, cara. Tem muita coisa que eu, que eu, que eu não curtia muito que eu acabei curtindo depois. Sim, cara. cara. Eu era bem frescão também, quando eu era mais jovem. Não comia nada, não gostava de nada. Mas você, aí eu, eu vou, comecei a comer as paradas. Você que é um apreciador de vinho, Igor. Primeira, eu gosto de vinho. Primeira vez que você tomou um vinho... Nossa, assim. eu tomei um vinho de merda também, Não, né? Não, mas você que tomou aqueles lá, o Sangue de Boi... Eu chamo... Sangue de Boi, ah, também. Dom né? Pedro... Esse eu nem conheço. Porra! <laughs> Cantinho do Vale, como que é? Cantina que é? do... Cantina da Serra. Cantina da Serra. Cantina tem, da, tem, da tem Serra. Assim, aqui, aqui perto tem... É... São Roque, cidade aqui perto, ah. que eles fazem aqueles vinhos no garrafão, sabe? É, oh, É exatamente. Que tem aquela fredinha, assim... É... Sabe? é. Como, primeira, primeira vez que eu fiquei... Malzão na minha vida, porque os 14, 15 anos foi com esse negócio Eu assim, também. Cara. Aí por isso eu tomei raiva de vinho. E no dia seguinte, que é pior ainda, cara. É. Nossa, no dia seguinte caga roxo. É. Dor de cabeça é. fudida. É. Esse é o pior de bebida ruim. Dor de cabeça fodida. É. É. Mas aí de, assim, depois os caras vieram me apresentar uns um vinhos maneiro e é gostoso pra caralho. Gostoso pra caramba. O foda como faz diferença, né? Uma bebida foda, foda é uma foda. bebida de faz merda. É, faz. faz Não, não. Da serra é muito melhor. <laughs> não, é docinho, é, melhor. é docinho. Não, essa, essa porra aí desses ver caro <laughs> pra caralho. É, mas eu, eu vou, vou falar uma parada pra vocês assim, né? Eu, eu tenho um canal lá, eu levei o olhos pra comer comigo lá, comer, tomar vinho comigo, né? A gente fez um vídeo do mais caro ou mais barato que tinha no mercado, né? Dozinho. O mais barato era tipo uma garrafinha dessa daí de 10 reais, reais. E a mais cara que tinha ali no, no mercado, perto de casa, eu acho que era 200 e pouco, assim. Os caras não curtiram, velho. O olhos do... não curtiu mais cara ele foi escuro e falou não eu gosto desse aqui que é docinho ah que por pira. Não porque é docinho é porque é docinho dá para entender é que os vinhos mais caros são seco é secos, né, cara? então assim que é vinho de, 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 de quem é. que quer curtir o vinho original blá blá é mas então mas eu acho que é uma parada que você tem que aprender e aí depois você aprende isso que é o um problema cara nossa pior que é gostoso para caralho eu gosto para caralho de vinho assim Vinho é o pre... whisky, é o seu preferido. É o whisky. É o whisky. O whisky. whisky tem uma elegância chique, confortável, o whisky. Sim, sim. É. É. Casal de luxo, né? É. é. Você, você, você pega o copinho aqui e dá o de James Bond aqui. Oh, é. Pelo amor de Deus, cara de um é. milhão de dólares. O é. um vinho de, cê, de mil um anos. De qualquer 100 anos. É, ali, imagina. 100 mil reais, ah, aí. Falando nisso, eu achei aqui o mais, o mais... A notícia que parecia mais quente é esse daqui, ó. 72 anos, 60 mil dólares. Mas olha o estilo claro, da garrafa. Nossa, nossa ah, é uma Esse vinho já, esse vinho ah, o já, o já é Ah, é famoso, é, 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 eu tô ligado. É, é. O normalzinho dele é 500 reais. O normalzinho dele, né? É, o, o normalzinho. Os 18 anos aí já é carinho, viu? É. 4, 5 aí, dependendo do lugar. 60 mil dólares, meu amigo. Vai te tomar na. Vamos novo. fazer um vídeo, Vlad? Você paga eu, eu experimento, pode ser. Vamos não, vamos, <laughs> vamos. Não experimenta, não. Vamos fazer um vídeo pra ver se isso aí pega fogo. Vamo, boa. Vamos queimar não. com o com essa garrafa nossa, aí. Isso. Meu Deus. <laughs> Ia dar viu pra caralho. Não ia se pagar, não, não ia não pagar. Mesmo. Não tem <laughs> como. Não tem nem como. Não tem nem como. O cara dá o, dá o carrão ali no. É. no... Outra, cara. Nossa, 60 mil dólares de Qual mil foi, mil foi a parada mais cara que você comprou na sua vida? Na minha vida? É a sua casa? Não, minha casa. Assim. tem Eu tem, tem um, comprei a partição de uma fazenda, enfim, mas assim, como objeto pessoal, sem ser casa, tudo mais. É. Assim. Qual pro vídeo, objeto pro que vídeo? você pode carregar, mais caro que você comprou na sua vida. Sem ser carro também. Você pode carregar, no, levar ah, é, no braço. Cara. Cara, não sei, meu PC, talvez, cara. Caralho! Mas não. Eu não comprei muita coisa, cara, não. Por, por exemplo, tá. Joia pra minha esposa, cara. Ah, tá, talvez. Boa. Talvez, talvez. Boa, boa. Talvez. É legal então é jo... maneiro que aí ela ouvindo isso já fica... Ah, é. Não vai ganhar mais não. <laughs> aí sim, caralho. Tá bom que joia dá pra vender depois. Valoriza. Mas desva desvaloriza. Desvaloriza? Pra... É que assim, tem o peso do ouro e tudo mais assim, né? Ah, Depende tá. de como você vai vender. Se as joias, por exemplo, você vai numa carteira da vida ali, uma, uma, uma loja de joia mais, mais refinada aí. Se você revender é muito difícil, cara. Ninguém que comprar alguma joia o cara quer pagar usada, o peso né? do ouro. É. Entendeu? Aí você perde valor, né? Porque... Você, não... você, grife, você, ah. comprou, ah. você comprou a grife, você comprou o estilista Você comprou a porcaria da vitrine lá no Iguatemi. <laughs> é isso. Assim, mas eu não. Eu, cara, eu particularmente, cara, eu não tenho, não gasto dinheiro com roupa. Eu não 100 mil reais com... num objeto ou 100 mil reais numa viagem? Cara, numa viagem. Acho que hoje em dia, pra mim, não é uma viagem, cara, porque não, eu não, eu não, eu não, eu não consigo. Eu sou muito descuidado, cara. Se eu pagar 100 conto numa parada, a chance de eu, de, de eu zoar ela é muito <laughs> grande, velho. Pelo verdade. menos na viagem eu vou ter a minha memória ali, velho. Não sei. Ai, meu Deus. Qual cara... foi a coisa mais cara que você comprou? Objeto que você pode carregar, Igor? Ah... É que pode carregar. Tá. Não vale os carros, nem... Vale o videogame? Ah, você pode, consegue carregar? Consigo. Então vale. Então acho que foi um videogame. Quanto que você pagou nele? Sim. Cinco e Reais? É. Isso foi a coisa mais cara que você comprou que você pode carregar? Aham. Uhum. Não foi. Foi. Não foi. Foi. Eu não gajo com nada. Eu, eu, eu também sou assim. Cara. Caralho. Bom, a coisa mais cara que eu comprei que eu consigo carregar, acho que foi o meu monociclo. Pois é, que é bem mais caro Quanto que o meu. Quanto custa o monociclo daquele? Né? O meu foi vinte mil dólares, mil reais. Caralho. Quase, um, quase, quase uma garrafa de whisky, é. cara? Ah, não, não, para. Pô, garrafa de whisky só te leva pra lugares depressivos. Que caralho, que é, bad. bad uma garrafa inteira? Não, te falar, cara. Eu tive, eu tive assim uma, uma fase que eu tava bebendo demais, cara. Demais, demais, demais. Assim, hum. tive também. É. Não, Teve o... também. O cara que tomou quatro garrafas <laughs> de, de, de hidromel. Tô... Hoje? Não. Não, não aqui tava, de... tava nas metadinhas ali, é, né? É, calma, hoje eu não tomei nenhuma inteira, hein? <laughs> Eu, eu, eu não, tomei... acho que talvez uma inteira. É, tá, talvez. Tu, talvez já abriu, inteira. tu já abriu três garrafas. Não, não. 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 Tinha duas abertas pela metade. É. Eu tomei uma inteira e essa aqui tá um quinto. É, ele tomou mais de uma garrafa já. Com certeza. Mas ó, como eu estou bem, ó, aqui, ó. O <laughs> <laughs> que, que isso prova? <laughs> ele tá louco. <laughs> É, isso é prova de tá bêbado. É verdade. Você já foi parado em blitz com aquilo ali? Não, não para, não, aquilo lá, não, né, cara? Como que você consegue andar com aquilo ali tomando um pouquinho? Já cara? caiu, aqui, ó, fudido, ó aqui, ó. Todo <laughs> fudido. Todo fudido, toma um estombo toda hora. Você, você mora quantos minutos aqui com aquilo ali? Sete minutinhos. Tá, tá, já acabou a bateria daquele no meio do caminho? Ó, acabou pô, hoje. Acabou hoje comigo. Na chuva? Não, foi. Eu vim antes da chuva, mas ele não chegou a acabar 100%. Ele só fica muito devagar. Eu vim a dois por hora, deprimente. <laughs> Se <eu não> tivesse no <laughs> é, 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 Chegou um momento que eu só acendi. Eu foda-se, eu vou correndinho aqui. <risos> é. <risos> mas eu tava falando, cara, que eu, assim, é uma parada que a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente vai esses negócios de muito excesso assim. Pô, cara, eu fiquei mal de saúde por causa de. O que que, que de deu? Bebida. Fígado, cara. Ah. Caralho, tu então tava vivendo, era oh. pra caralho. Entendi. Mas no meu esquinho, né? Mas você vivia sozinho ou subia em galera? Como não, sozinho, velho. Ficava em casa ali. Eu pegava... tive essa fase de viver sozinho. Às vezes eu, eu... É uma... tinha uns Prea shots rarada, de vodka que eu tomava. Ah, caralho, É, mas faz muito tempo já. Mas assim, Nossa. hoje em dia eu tô de, bem de boa, cara. Não tô, não tô mais nessa aí. E assim, mas eu tava gastando dinheiro pra caramba também em, em eu Só tomava whisky de 100 anos? naquela garrafinha ele não cheguei ainda, não. <laughs> não, pegava Macallan. Uh -huh. Aham. Uh -huh. maneiro, É, né? é. é Macallan é da hora. Tem aquele o Royal Salute. É, então, eu, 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 tem, tem, tem algumas vertentes de whisky, né? Mas, enfim, eu sou mais do single malt, né? Que é o... Que é sem mistura. Não, é. Na verdade, é um, é um tipo só de, de, de grão, assim, de... isso isso. É sim, uma, sim. uma leva só, né? Pode crer. E aí, assim, tem algumas conhecidas, tem a Macallan, Infinity... Uhum. Qual que é o uísque que você recomenda assim para um cara que não quer gastar tanto dinheiro, mas quer comprar um uísque foda? Single mouse, tem que vai nesses Green Fiddish aí que, que tem no mercado. Cara, quanto que é quanto dinheiro, Monark? Ah, o que der, porque single, qual que é o single mais que barato é, sabe? Green vai ser custa? Dois, vai ser uns 200 e pouco. Sabe? Ah, é talvez porra, mais, aí. não sei quanto tá hoje. Uns 250. Da hora, hora, não é tão caro. Nessa faixa, sim. Tá? É. é o o primeiro flow entornar. que a gente fez foi usando uma garrafa de uísque de suporte de webcam e tomando um uísque que era o Chivas Royal. Shivas Regal. Regal, Regal é. até ah. ah, tem o Royal Salute. É, com 21 que... anos. <laughs> lá. É, é. Foi, foi, foi esse daí mesmo. Tomou... É. É. é, é. Foi o que estreou o Flow. O uísque está presente aí do Flow também. O Hidromel Eu, também. É, o, o Hidromel agora tá presente para caralho. É nessa, essa marca vocês investiram nela né, também? Sim, né? sim, ela é parcialmente nossa. É o PhilipMid.com, se quiser. Eu é sabia que é o vinho mais vendido da Amazon? Sério mesmo? Uhum. Não é nem o hidromel mais vendido, é, é o, o vinho. Né? Isso é classificado como vinho aqui, então, na verdade? É isso? Na Amazon é. Na, na Amazon, Amazon, é. Amazon é. A Amazon é boa pra comprar bebida, viu, cara? É, é boa? É, de preço é bom lá. Sim. tá aqui com o Mercado Livre ali, viu? Interessante. É, bom, é. o preço do hidromel na Amazon é o mesmo que no Mercado Livre. É, mano. mas às vezes eles fazem umas promoções lá na, na Amazon, da própria Amazon, não sei, não sei, enfim. Eles tiram a comissão dele. É, é uma parada assim. E, e acaba ficando mais barato. Então, assim, pra esses whisky... Mais caro, às vezes tem uma promoção muito boa lá, cara. na hora. Bom, o que eu mais quero é a Amazon dominando o Brasil e começando a tomar o lugar dos correios. É, é tia, tia, tia. não vai privatizar o correio aí? É. A Amazon que falaram que ia comprar ainda. Nossa, compra a Amazon, por favor. Na moral. <laughs> na moral, por favor. Ô, oh, bora abrir o papo pra galera aí? Mandar um bora, mensagem? bora. Vamos lá, vamos lá. Boa. Vocês que, que mandam. Eu, eu leio aqui hoje. Então, ó, vou começar com o Trivelato, que mandou aqui salve salve família Vlad já viu o canal Adventures in Purpose os caras mergulham em rios e lagos nos Estados Unidos atrás de carros de pessoas desaparecidas Caralho. resolvem vários mistérios etc Caralho? você podia fazer um desses é, é mas é real real ou é Marvel é na real ra... É real o que que é real? <laughs> oh, o Balian já entrou no Tietê, né? Entrou no Tietê, né? cara. Mas foi real, real, real. Foi real, foi real, foi real, foi real. Esse cara é maluco. Pô, cara. Ele é doido, velho. É ele é doido, doido mesmo. Oh, mas, tá vivo. Mas eu já, eu já pensei em trazer esse tipo de conteúdo aqui pro Brasil, mas é muito difícil, cara. Você ter lugares legais, assim, pra você fazer um mergulho que seja de boa. É... Mas deve ter lugares legais pra fazer mergulho, não que seja de boa, né? Então. É, não que seja de boa. Não, que seja de boa deve ser difícil. É pois é, assim, é, né? Você, pô, tudo, tudo, que eu... tudo que você tem que fazer, você tem que pensar, puta, preciso ir com uma, um equipamento, ir com equipe. Eu, é. eu ia muito gravar na praia aqui, por exemplo, fazer ah. aqueles vídeos de detect... cara, Pô, é complicado fazer isso aí hoje em é. dia. É, quando tu vai fazer um vídeo desse aí, tu leva quantas cabeças. Ah, cara, quando é uma coisa assim, tipo, pô, vou com o que vai eu e um outro cara, velho. Entendi. Um outro cara até pra ficar de olho ali, assim, sabe? Mas é. Se não, cara, quando eu tô na gringa, é eu mesmo, cara. É vloguinho, pega a câmera aqui e vambora. Entendi. É, a gringa é outra coisa, ah, né? Mas tu das... tem... Ah, desculpa. Não, pode falar. Eu ia perguntar se tem arma. Se tem arma? Lá, lá na gringa? Lá na gringa? É. Eu acho da hora, tá? Só que Não eu sei assim... que é um assunto polêmico. Eu gosto. Não, mas assim, tudo dentro do... do... Não, lá Os é legal parâmetros. pra caralho. Ah. Eu sei. Não, mas aqui, aqui também tem seus modos de ser legal, Não, né? Não, é possível então... eu ter uma arma aqui. Ah. Inclusive, eu vou atrás dessa porra. Que é o Kaki, né? Tem Sim, que, tem tem que, ter que kaki. ser Kaki, alguma coisa assim. Não é tirar Kaki, né, Igor? É ser Kaki. É ser, ser Kaki, kaki. É, ok. Foda-se, eu quero <laughs> ter uma arma. <laughs> tem, cada um faz assim, eu acho que, que se tá na lei ali, vai atrás do que é certo e faz, né? Assim, Pô, não, eu acho tem um absurdo assuntos, as pessoas querem que eu odeie arme, arma. Eu sou um moleque que a primeira coisa que eu joguei com 7 anos foi uh, do Nukem. Então a culpa do, ah. de você querer uma arma é dos gays Duke Nukem, né? Não. Você tá um cara violento assim é, pelo Duke Nukem. Nu então. Não, mas tipo, eu sou um moleque que cresceu do que usando vi, armas dele, virtuais. Dele. Familiarizado com todo o coach, Shake MP4, eu não sei o que, conheço vários tipos you de arma e munição e agora eu tenho que odiar essa porra. Eu não Shake it, baby. O DD o, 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 <laughs> é aquele que o cara conseguiu até usar o, o banheiro lá, não é? É, é. é da hora. É, oh, yeah. <laughs> I got balls of steel. <risos> <risos> you wanna dance. Mas mim, você tá com quantos anos? Você... 25. Tá pra... É, 25 ao... é o contrato, infelizmente 31. Ah, sim. Sim. Caraca. Eu achei que você era mais novo. Eu tenho cara de novinho. Um cara de. Da onde tu tirou isso? Não tem que Ah, Muita meu, gente né? fala que eu isso. Da, eu cara... da, eu dava o Cabo da Cielo falou que eu tinha 23 anos. Não, ele cara. não aí ele forçou ali a barra de. Aí ele exagerou um pouco. Ele... Falou que ele achou, chutou ali. Não, Ele foi bonzinho máximo. <laughs> sem é inveja ali, só porque o cara pôs cabelo e tá metendo as pra mim. <laughs> Ô, Igor, você começou a ter cabelo branco há quantos anos, irmão? Foi em 2016, foi ah, quando foi... o YouTube me fudeu. Eu é. o cabelo branco desde dos 15, cara. É? Ah. Começou a aparecer. Ah, tá. Começou mas não assim, tipo... Não, não, não. não. É... não William Bonner. Não, não. É, é, isso aí foi recente, quando eu entrei no YouTube, cara. É. Mas é legal. Eu, eu acho da hora o cabelo branco, assim. Tipo, tem pessoas que combinam. Não sei se eu combino com o cabelo branco, mas o cabelo branco, ele traz um uma maturidade, assim, um negocinho o cara é experiente. O cara entendeu? já meteu o papo do tilamo. Você viu? É. Tá nesse papo de novo aí. isso, cara? É cara vocês estão tão assim, lamo, sexualmente cabelinho. frágil, que eu falo no logístico, vocês já querem dar o cu? É Caralho! calou rapidão, <laughs> mané! Que viagem! <laughs> Pô, conversa que eu não entendo, me ia calar. <laughs> é. Mas você, você se meteu em polêmica também por causa do negócio de arma recentemente aí, não foi? É, eu conversei com o Freixo ah. e a galera falou: caralho, como que o Monarch faz essas comparações esdrúxulas. Uma arma não é nunca comparada a um carro. Não. Carro eu... é completamente diferente de uma arma. Eu acho que o que você quis dizer ali talvez tenha sido mais no sentido de que o que mata é a pessoa e não necessariamente a arma, né? A questão também ah. é: tipo, você confia uma ferramenta a um ser humano que tem a capacidade de matar. Entendi. Nesse sentido, arma e carros são semelhantes. Mas Tanto não... que armas e carros no Brasil. carros... De a... é. Ah, desculpa, desculpa. Tá tudo bem. Tá bom. Eu não sou um grande entusiasta, assim, não. Tá? Eu não sou um colecionador, assim, não. não... Cara, eu, eu vou falar assim: tirar uma parada maneira pra caramba, velho. Libera uma adrenalina que é legal, que, é, que é absurda, velho. Tá, assim, não, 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 não tô falando da. da... Necessariamente para ter uma outra pessoa no, no alvo ali. Não, não, pelo amor de Deus. Mas isso. você vai no estande de tiro ali, cara, é legal. É legal. É legal, é legal. E eu, eu acho assim, até pessoas que são desarmamentistas e tudo mais assim, tendo essa experiência, talvez É, como, coisa, é... é legal. É, o esporte é legal. É. Né? Isso, o esporte é legal. mirar em algo e acertar é. um alvo. Você não sabe se vai acertar ou não. Você tem uma chance. Se for sim, melhor, sim. se for um bom ser humano, você acerta. Isso é legal, essa competição. Eu vi o, o Benê Barbosa acertando um isqueiro, mané. Longe Meu almoço. caralho! Maneiro. O é foda, né? Nesse sentido. Não, não foi um isqueiro, não. Foi uma cápsula de, de uma munição deflagrada de, de, de calibre 12. Pior ainda, melhor, pior, sei lá. Louco. Da hora do isqueiro é que tava ele história, né? Dá, dá uma, Sim, um dá jeito dá um, é uma ali imagem hora, legal, né? é, é, realmente. Jean, mensagens? Mayon mandou aqui. Salve, salve, família. Vlad, aqui em casa somos todos fãs do seu canal Área Secreta. Você podia chamar algum mágico pra bolar uma mágica com tecido super preto. Dá ah, pra boy. fazer algumas valeu. coisas bem legais, visto que tem baixo contraste entre os planos. Abraço. É verdade. É. É Estou oh, com ah. essa ideia, hein? Mayon, valeu aí, irmão. Obrigado <laughs> Pagou aí. Pagou pra ideia, <laughs> é. Valeu Vlad. pela ideia, Mayon. <laughs> Bom, o... Caralho. O nome do cara é Aiborus... É, boa noite, Vlad. Você vai gravar mais vídeos no, no Hora Épica em restaurantes? Ou pretende sair de SP e experimentar restaurantes de outros estados países e trazer pro canal? Só almoço assistindo Hora Épica é incrível como vocês juntaram comida mais entretenimento. Era essa a ideia, cara. Se assim, a gente faz solta ao meio-dia, porque tem muita gente, cara, que precisa assistir alguma coisa pra abrir o apetite. Você é um... Não é pra abrir o apetite. Se eu tô comendo alguma coisa. Tá eu, não... alguma coisa. eu tenho que estar tá assistindo alguma tá. coisa. Mas você assiste necessariamente algum conteúdo voltado à comida ou não? Não. Não te faz a menor diferença. Não, eu preciso Mas... assistir alguma coisa que seja interessante para mim. Entendi. Mas tem gente que precisa assistir alguma coisa voltada à comida para abrir o apetite. Pode crer. Ah, e aí a gente tentou trazer a parada com um pouco mais de entretenimento. Cara, a gente tá com ideia assim de gravar bastante conteúdo fora do estúdio, <laughs> visitar os restaurantes. Foi alguns... legal demais. É... Logística é um pouco difícil. Eu Chama aí pra uns, gal... uns collab, pô. Ir em restaurante foda pra quer? comer. Quer ir? Pô! Bora, bora. Sacanagem? Bora. bora. Qual é o teu restaurante <laughs> favorito, hein, moleque? Só de curiosidade, cara pô não, não sei se eu tenho um eu, eu peço eu posso dizer qual que eu mais peço eu peço bastante do Outback a gente tá. pediu hoje do Letrecudo por isso Letrecudo que é fácil eu adoro restaurante que só me dá uma opção uh -huh, uh -huh. é muito fácil <laughs> eu qual... é isso já sei o que eu quero <laughs> é, mas você já, já foi nesse restaurante aí estrelado aqui em São... eu fui eu fui no Jacan, no Jacan eu uh -huh. fui a minha namorada ela adora ir em restaurante tá, então eu tá. fui em alguns aí ela quer nesse Mana que é do da mina do. Nova mina do, do, do Master Chef que trocou a ah, paula uh -huh. pra uma, uh -huh. outra uh -huh. chefe. E ela tem um restaurante chamado Maná? Algo assim. Mani? Que, Mani, talvez. Eu não, sei. É, eu não sei. enfim. Mas é. Cara, essa é coisa legal, assim, tipo, de ir em restaurante é uma experiência mais imersiva, até, na verdade. Eu acho muito foda. É, é porque aí toda a experiência que o cara criou lá, você vive. Sim. Mas você acaba dependendo também do, de outras pessoas para trazer o seu conteúdo. Então é um pouco difícil conseguir fazer certinho, né? Como assim? Ah, tem que depender da boa vontade do restaurante, às vezes, em receber, né? Ah, sim. É, mas eu imagino que agora que você tem, pô, uma construção de sim, canal e tal, sim, você sim. consegue participar. É. É, ah, é, mas assim, não, é, é, mais, é, mais, é, mais, é mais... Hoje em dia é mais tranquilo, mas aí tem que ver onde faz sentido. Mas a gente tá organizando isso, cara. A gente vai querer gravar mais conteúdo fora. E eu vou pros Estados Unidos agora, vou gravar vídeos lá também pra esse outro canal. Já gravou um vídeo do Iagu? Ia, Ia, Iagu? Iagu. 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 É. Não, a gente não trouxe no canal ainda, mas tá falando a cara, né? É. É bom caramba. É, Você curte? já comeu? Eu nunca já comi. comi. Já comeu? Cara... É... é muito gordurosa. É, mas é boa. É boa, é boa. Porra, tem que ser caro pra caralho? boa, é boa, é boa. Hoje em dia, assim, tem o... Por mil reais o, o... quilo, se for ruim, eu vou matar o um É, cara. mas tem, tem... hoje em dia eles fazem um Wagyu que não necessariamente vem aquele lado do Japão, que é tão tradicional e é tão e bom mais... quanto? Eu comi só uma vez o, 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 o Wagyu, o Kobe Beef, essas coisas Tradicionalzão. assim. Tradicionalzão? É. Que ele vem diferente, cara. Ele vem num quadradinho pequenininho, um filezinho bem pequenininho. Não é tão normal quando, por exemplo, a gente come a peça grande uh -huh, aqui, assim, uh -huh. sabe? É diferente, é diferente. Gosto. É diferente. Cara, você não tem dificuldade nenhuma pra mastigar. Você praticamente não sente fibra. É meio, meio estranho falar isso, mas meio que derrete, assim, meio que uma manteigada, assim, sabe? Que é go bom. parece gostoso. É bom, é bom, é bom. É, e por isso que é caro se come puro é carne carne ou tem algum acompanhamento que é bom uma saladinha sei lá cara aqui no Brasil o pessoal come como se fosse meio que um churrasco mesmo um, um bifão, bifão ali um no churrasco. prato com salada e é, um farofa som... arroz e não, vinagre não, eu, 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 eu acho assim caralho que desperdício não vai misturar na, não vai passar na, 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 na farinha ali na farofa e pegar o um negócio você come a carne só tá e aí pelo você amor pode de Deus usar né o boi ficou ouvindo Shakespeare é. e eu o tô caralho. De massagem, tem as lendas. É. Né? O boi fica pendurado, tem umas lendas aí, né? Os caras fazem massagem pélvica é. no boi. Mas eu não que sou grande, grande conhecedor de, de, desse tipo de carne, assim, muito, muito rebodiu. É. Assim, né? Mas eu gosto de carne, cara, eu gosto bastante. Pô, também. É. Carne é pra mim o melhor alimento. Ó, oh, o Walter Ayubi mandou aqui. Salve, salve família. Vlad. <coughs> Vejo que você entende bem de whisky. Pelo menos toma uns bons. Você acha que o Blue Label é apenas marketing? Abraços. Monark. O Macallan está te aguardando. Opa, meu pai, esse aí, inclusive. É, seu pai? É, é. Ele, ele que me. Uh, fez gostar mais de whisky. Ele gosta muito de ele whisky. Ele gosta de whisky. É. Ele, pelo ele... que eu entendi, ele curte mais o single Malt também. É, ele que. É, sim. Eu não, eu, eu não vou dizer que o. O Johnny Walker aí, o Blue Label. Seja necessariamente só marketing, tá? Mas o que eu acho que, assim, a relação custo-benefício dele, de ser uma garrafa que custa, sei lá, uns 800 mil reais aí, quase. 800 a mil, não 800 mil, tá? É, você conseguiria ter uma experiência mais agradável pegando um single malt nesse valor ali, tá? O próprio. O Macallan, é, um Linfinite maior. Cara, tem uns que não são tão conhecidos que são muito legais, assim. O um, que eu acho bem forte, assim, que me dá uma sensação muito boa, que é o, o Lagavulin, enfim, tem umas marcas legais. Mas o. É, é, é incrível quando você faz o teste de beber um, um Red Label, tá? que é o mais simples da Johnny Walker, e logo em sequência beber o Blue Label. É muito diferente, cara. É uma sensação completamente diferente. O que é diferente? É muito menos é, difícil de engolir, menos. Pega menos. Pega menos, você sente menos o sabor do álcool, você sente mais é, a, a composição do whisky, você sente mais, por exemplo. É, como ele ficou talvez mais tempo no, no, no barril, ele envelheceu, você vai sentir mais do, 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 dos, dos nuances, das notas, das fragrâncias e tudo mais assim. Eu não sou um sommelier. Um puta sommelier. Não, não, não sou nada assim. Não, não, eu, tento, eu tento entender o que, que os caras falam. E aí, 90% das vezes eu não entendo. Até hoje na minha cabeça tem, tem uma, uma briga grande aí na, entre o pessoal que entende de whisky, que quando vai beber alguns whiskys mais single malt, mais assim, você tem que colocar um pouquinho d'água no, no whisky. Bem pouquinho água no whisky para beber. Abrir... Eu particularmente quando eu faço isso, eu não consigo perceber grande diferença no, no, na questão de composição de notas, essas coisas assim. Mas é, eu, eu acho que se que em relação custo-benefício, teu pai deve achar pensar igual, que tem outras opções melhores pelo valor do Blue Label. Ah, sim, Mas é. é um bom whisky, cara, não é ruim. Tá? Tá. Se você por acaso alguém te serviu um Blue Label, você vai achar bom. Tá. Oh, o Maion mandou mais uma aqui. Pior coisa que eu fiz foi comprar o kit dos três hidromel do Felipe Mid. Tomar no cu, puta coisa boa. É bom, Mas tá pagar cara. 120 conto no litro é de fuder. Agora como que eu volto pras coisas baratas? Manda uns aí pra eu tomar com a patroa? Ó, oh, cara, eu entendo a dor. É foda. Coisa boa é cara, mano. Infelizmente é. Mas é que se vender por menos dá lucro. Não, e é, e é, uma, e é uma produção que eu imagino assim que seja bem bem, bem, bem difícil fazer o hidromel. Aqui não tem muita gente fazendo hidromel não. no Brasil. É, no cara. é, eu acho que o Felipe hoje tem uma produção de. 3 mil garrafas então. por mês, então não é tanto assim a oferta É, sim. Então tem que ter um equilíbrio aí, né? Sim. É isso. É isso. Uhum. Vlad, porra, obrigado demais pela presença. Pô, obrigado eu que agradeço, Eu que agradeço mesmo, de verdade. E... A gente quer. Pô, muito obrigado, velho. Vou, vou continuar trocando ideia aí, cara, porque a gente, às vezes, a gente vê que a gente tem muita sinergia em coisas que a gente pode fazer até junto de repente. Demorou, uhum. né? é, conseguiu. Legal pra caramba. Pô, como é. é que faz pros caras te seguir nas redes sociais aí? Cara, canal, YouTube, Área Secreta, Hora Épica, Instagram, Oficial Vlad, Twitter, Área Secreta. É isso. É isso. Muito obrigado, cara. Eu que agradeço, rapaziada. Oh, vocês todos que assistiram aí, obrigado pela moral também. Segue o Vlad, segue a gente, dá o like aí, se inscreve e a gente se vê amanhã. Loja.flowpodcast.com Loja.flowpodcast.com.br oh, Pra meter oh, a camisa. Quero saber qual que é o número de série que tu vai comprar. Posta aí pra mim, manda me marcar. Marca, marca o Flow no Twitter que, Marco a Flo que a gente reposta. Ca Casual de luxo aqui, viu? É... É... Chique e elegante, tá confortável. É... Né? Não, é só do prêmio mesmo. É legal, é legal o negócio. Um beijo. Tchau. Valeu.